Salve rapaziada, boa noite, beleza? Tudo bem? Estamos no 24 º episódio do Redcast. Nessa quarta-feira, mais ou menos gelada, tá um pouco frio aqui em São Paulo, não sei como tá na cidade de vocês aí, mas o tempo deu uma mudada, deu uma caída aqui na, na capital e no interior também. É, uma boa noite a todos inicialmente. Obrigado aí pela sua, pela sua, audiência, pela sua participação. Deixa o like aí por gentileza se você não deixou ainda. Se inscreve se você não está inscrito tanto no Redcast quanto no Atitude Alfa, no Submundo Intelectual, no Papo Mil Grau também, que é o podcast dos nossos parceiros, no Pink Pill também, que é um outro podcast. Redpilado é, que o Thiago faz ele e sempre chama algumas garotas para participar. Inclusive, eu fui um dos convidados recentemente. Conheçam, conheçam os benefícios que temos aqui para vocês na descrição, beleza? Tanto a Colby, que é a nossa patrocinadora. Eu e o Júnior estamos mais uma vez aqui. Mais uma vez. A camiseta do Ryan. Exatamente. Conheça a Colby Club, beleza? Conheça a fraternidade da Red Pill também, que tá no link. Exatamente. Melhor conteúdo de Red Pill do Brasil. Melhor Todo o conteúdo avançado para você que quiser ser um mestre da Red Pill. Só acessar lá. E a Clube, que é, uma, é a nossa patrocinadora, que é o lugar onde o jovem bem-sucedido deve estar. Você, com certeza, tem vontade de. Se você já trabalha com internet, se já tem algum tipo de trabalho no marketing digital, tem que conhecer a Clube. A Clube tem, é, enfim, vários grupos. Você pode participar aí do grupo onde todo mundo tá, digamos, chegando ali para somar, agregar com conhecimento, networking, experiências. Então, são formas de você andar com pessoas bem-sucedidas, pessoas de preferência que já chegaram lá, né? Né? tem inclusive a categoria é, sub 25 tem a categoria Kobe 40 tem a categoria inclusive Pro então tem várias formas de você é, agregar aí para você que de repente já tem uma certa experiência já trabalha no marketing digital e aí quer melhorar algum resultado seu quer andar com pessoas que já chegaram em alguns números aí de faturamento e, e assim por diante você tem que andar com esse pessoal da Kobe. eu mesmo fico é, vendo o conteúdo e tem muito conteúdo a ser entregue lá com certeza você entrando você Vai fazer um ótimo investimento. Então, para isso, você clica no link da descrição e é, vê o que a Colby tem a oferecer para você. Você também pode conversar diretamente com o Ryan pelo perfil que está aqui na descrição. Rayan 99. Isso, Exatamente. Isso. Bom, fazendo então a nossa introdução. Boa noite, beleza? <laughs> Boa noite, Miguel. Vamos aí. Mais uma vez, o décimo, décimo quarto episódio. O décimo quarto já. E hoje é dia... Cinco meses de Hoje é dia quarta-feira, 4 de maio? Isso, quarta-feira. Não, então, faltam dois dias para. É realmente, cinco meses de headcast. Ah, daqui dois dias a gente faz cinco meses Exatamente. é bom de data. Agradecer o pessoal que a gente bateu 25 mil inscritos no canal principal e é quase 40 agora já no é, canal de cortes. Já passamos é. de 30 mil faz tempo já, né, No é. canal de, de cortes, verdade. Pra galera que tá ao vivo aí, deixa o like com a gente, porque hoje, mais uma vez. Apertem os cintos, hoje estamos rumo ao planeta vermelho, porque hoje é um papo muito interessante para você que tá aqui em busca de informação, conhecimento. Nós estamos com ela, que é Pietra Bertolazzi. Seja muito bem-vindo, Pietra. Obrigada, Júnior, obrigada, Miguel, pelo convite. Seja Parabéns aí pelos quase cinco meses de programa e Obrigado. vamos lá. É isso aí. Bom, Pietra, apresenta aí o seu trabalho, apresenta um pouco da sua trajetória aí na internet pro pessoal, para quem Do não te conhece ainda. É, Trabalho é uma palavra meio forte, brincadeira. É... Bom, até muito pouco tempo atrás eu costumava falar só que eu era uma que era uma funcionária pública exonerada e mãe, né? <laughs> Mas, aí as co... E eu que eu brinco, né? Quanto mais eu defendo que a mulher não tem que trabalhar fora, mais trabalho me aparece. Mas enfim, hoje eu tenho o meu curso que chama Doutrina Zero, que é exatamente focado uh, na... Nas ideologias né, que tão, progressistas que estão acontecendo hoje, principalmente nas instituições de ensino, mas também na cultura, né, na, nas artes, em tudo que é lugar, Excelente. na mídia. Então, é um, eu, eu trabalho com esse curso, né? Tem alguns projetos que estou escrevendo um livro, né? Aquelas. É, é, só falta falar que eu vou gravar um LP, né? Eu assim. Não, brincadeira, Todo mas mundo é. está basic... sempre cheio dos projetos. É cheio dos projetos. Não, mas é basicamente isso. Hoje eu, eu tô com esse, esse curso que eu tenho e estou escrevendo um livro, de fato. Isso. Legal. Deixa, por gentileza, as mídias que o pessoal possa localizar você, acho que você tá no Insta, principalmente, e no YouTube, né? É, tô no Insta como Pietra Bertolazzi Derrubada, né? Que é o meu quarto perfil, então eu tá escrito assim mesmo? Tá escrito assim. Eu, eu pretendo mudar. É que cada vez que eu penso em mudar, eu acabei de fazer um programa que eu que, eu, é, que eu falei, né? Do, do Derrubada. Mas, enfim... Exatamente. Então... Pietra Bertolazzi, <laughs> eu, vou, eu vou soltar no chat aqui, beleza. Tudo junto, né? Derrubada. Aí, tudo junto. É. Beleza. Pietra É, Bertolazzi é o Insta, Derrubada. o canal no YouTube que eu tô voltando a postar alguma coisa agora, eu fiquei um tempão sem, mas Deixa eu tô voltando eu tô a postar pô. também, que é Pietra Bertolazzi. E Twitter eu uso pouquíssimo, mas é Pietra underline SP. Então... Pretende voltar pro Twitter agora, agora que o... Que o Elon Musk comprou e tal. <laughs> não, eu não tô tão. É, eu, eu, eu não sou uma pessoa muito otimista, né? Por, por natureza, assim. Então. É, mas você vê, né? O próprio Joaquim Teixeira já caiu, né? Ele mal entrou no Twitter agora. Depois é, do eu, Elon Musk. Eu achei, eu achei estranho ele ter caído, porque ele já postou tanta coisa pior que aquilo. Então, pra você ver. Né? Né, como, como não é pra gente ficar tão otimista assim. Mas. É, não sei, vamos ver, né? Assim, eu, eu, eu sou meio. Eu não me identifico tanto assim com a plataforma, né? Não, não sei. É uma coisa mais de costume mesmo. Sim, eu também não gosto de. Mas, muito mas não. vamos esforçar um pouco para interagir um pouco mais no Twitter. Perfeito. Legal. É, Petra, qual que é a cidade, por gentileza? 36. Legal. E como que, como que ocorreu, então, para você começar a falar sobre contra o feminismo? Por exemplo, você se define como antifeminista, né? Desde quando que você começou a aprender sobre isso e querer participar de contra o movimento, essa ideologia? Por quê também? É, durante uh, a minha vida toda, assim, eu já. Nunca me identifiquei com o movimento mais pela estética, assim, né? Do que o feminismo representava pra mim, que é o que a gente tá acostumada... É, que é o que costumam chamar de feminismo radical, né? Aquelas meninas ah, peludas, cabelo azul, que é gorda e tal. Então, isso, por isso, isso por si só, assim, já meio que falava. Meu, que que é esteticamente fazendo repulsivo. Esteticamente repulsivo. Então, assim, Ai, elas estão é, fazendo já um negócio errado ali, né? Porque a primeira sim, instância Feminismo já é isso meio... daí, eu não tô, eu não tô é, muito afim, não. Exato, já, né? É, mas eu era zero politizada, né? Era tipo, tinha algumas militâncias políticas muito pontuais. Então, eu não, não, eu não entrava muito nesses assuntos, né? Eu era. Eu era tinha uma vida bem progressista, né? Apesar é, de que eu nem sabia o que era o progressismo, mas eu tinha uma vida bem. Uhu. Como todo jovem educado pela escola. Isso. É, eu, eu puxei um pouco mais a corda, né? tem, tem um, meus leitos, tipo, é, é até uns 30 anos de idade, mas. É, então, eu nunca me eu considerei eu me identifiquei com o movimento, mais, pela estética primeiro modo, mas depois então daí eu, eu tive minha filha, né e aí eu sempre meio que tive na minha cabeça que assim que eu virasse mãe eu ia mudar de vida, eu ia dar algum significado para minha vida, né como as pessoas falam e isso de fato aconteceu que aí o Felipe Sabará já estava tava começando a trabalhar para o governo João Dória, né no, no estado do governo e ele me chamou para compor ali o quadro de diretores do Fundo Social do Estado e, e aí eu fui, e, e aí o, o meu trabalho lá basicamente era cuidar de projetos voltados para mulheres em situação de vulnerabilidade, de todo tipo, né? Egressas do sistema prisional, mulheres é, com câncer. Então eu tinha parceria, parcerias com outras secretarias, é, mas também com o setor privado e tal, e sempre olhando para mulheres que, de alguma forma, estavam é, em, uma, em uma situação vulnerável. É, mulheres de comunidades e tal, que tinham sofrido, sofrido violência também. E, e aí eu comecei a perceber que né, o que eu tava vendo no jornal, tipo que você via por aí, tipo, não fazia o menor sentido uma vez que você tava lá no meio da favela, ou que você tava lá dentro de um presídio, né? Então algumas retóricas não faziam o menor sentido. E, e aí, até que um dia eu conheci uma... A Thaís Azevedo, não sei se vocês conhecem. Conheço. É uma historiadora, ela é fantástica. Um amigo meu é, me apresentou a Thaís. E aí eu comecei a, falar, a, ter assunto, a ter esse papo com ela e ela me mostrou uns números lá do IPEA e do Atlas da, da Violência que é, mostravam que, que na época, né, tipo, isso foi 2018, 2019, não me lembro, mas eram dados de 2014, né, mas é, ali ficava muito claro que segundo esses dados, é, homens eram mais vítimas de violência doméstica do que mulheres. Agora... Isso, isso é um ponto que as pessoas têm muita dificuldade de entender, mas eu, eu tenho certeza eu, que o público eu de vocês... Pessoas. Eu não consigo entender muito bem esses dados. É, é não... O, não é, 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 exato. Porque o que acontece? É, quando eu falo que eu não acredito nos dados, as pessoas falam assim, ah, eu não acredito nos dados, mas tá aí dando os dados. Não, eu não estou dando os dados. O que eu tô falando é que, já que a esquerda, já que o progressismo quer usar dados para embasar as retóricas deles, então vamos usar todos os dados, né? Vamos pegar o ato da violência e vamos olhar tudo, não vamos olhar só a parte que interessa. Então, é, apesar de eu não acreditar nesses dados, porque eu sei que o sistema deles é super, enfim, é, corrupto inclusive. É, eu só a única coisa que eu faço é puxar esses dados que não corroboram né, com o que eles falam para que as pessoas entendam e, e falem assim realmente. Isso não está fazendo sentido e ao mesmo tempo eles só não estão usando os dados, as pesquisas que não estão ali favorecendo a, as mentiras deles, né? E, mas então eu, eu postei esses dados na época no Instagram, eu lembro. E, e de acordo com eles, de acordo com o IPEA e com o Atlas da, da, da violência, é, eles estavam falando que quase o dobro de homens é, sofriam violência, né? E, e ao contrário das enfim, é, o dobro de mulher, o dobro de homens é, era tipo assim, eram dado 1.500 mulheres para 3.000. Posso? Desculpa, eu estou ouvindo minha voz ali atrás. Fecha a porta. Desculpa que eu tô, ah. eu tô me ouvindo. Deu de como eu acabo não. Num... É, não, assim a gente sempre deixa a porta fechada. Ah, tá, <laughs> é, tudo bem. Que eu acabo me confundindo para as coisas. Então esse número fala porque assim um dos, um dos, é, uma das pesquisas falava o seguinte: 40% das mulheres são vítimas de violência doméstica, enquanto que ah, só eita. 8% dos homens são vítimas do, do mesmo tipo de de violência. Na verdade não era violência doméstica, perdão, era vítima de crime passional. Então, 40% das mulheres que sofreram homicídio eram uhum. homicídios ah, tá, causados pela violência doméstica, enquanto 8% dos homens vítimas de homicídio. Só que quando você traduz isso em números, uhum. né, então você tinha lá 60 mil homicídios naquele ano, né? 2014. Uh, 52 mil homens tinham morrido na né, decorrência do homicídio, enquanto 8 mil mulheres tinham morrido em decorrência do homicídio. E quando você faz. Você coloca essa porcentagem em cima desses números, você vê que quase o dobro de homens eram vítimas do, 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 do crime passional. Né? Então agora entendi a conta. É, tem o, sim, a é. classificação que é, que é colocada, que é dentro de uma outra classificação. Isso. Exatamente. Só que o que, que eles fazem? Eles só, eles só divulgam, por exemplo, uh, só, só a parte estatística. Então, você vai lá ver a folha, né, o UOL. Eles vão colocar 40% das mulheres são vítimas é, que morrem são vítimas é, de crime passional, né, de feminicídio. E, enquanto que só 8% dos homens são vítimas do mesmo crime. Só que, em números, isso, é, as, as mulheres estão em vantagem. Exatamente. Entendeu? É porque... Na própria questão da disparidade de violência, né, o homem sofre muito mais violência Sim, como um todo. Sim, todo tipo. Então, é. É, dentro de todo tipo de homicídio, 90% são de homens. Sim. Então, assim, o número de homens A amostragem é muito maior, consequentemente, a porcentagem é menor também. Exato. Mesmo que o número absoluto seja maior, pro pessoal que é. tá aí na, na live pegar as referências. É, e eu não sou de exatas nem nada, bem longe disso, mas assim, né, isso é uma e, continha esse... que a gente consegue fazer e que uhum. ninguém se dá o trabalho de fazer. Esse é. dado, Exatamente. então, ele não representaria tanto a violência doméstica, ele representa. Homicídios, a... perdão, eu falei a... errado, não é violência doméstica, era, era o número de, números de homicídio Sim, dentro dos passionais, homicídios, 8% é. são passionais para os homens e 43% são passionais para as mulheres. as mulheres, exato. Ah, tá, entendi. Então, no Atlas da Violência nós não temos especificamente o dado sobre violência doméstica, então, porque sempre a informação é, eu que eu errei, ouvi, ah, não, não, só Era você, mas a informação que eu sempre ouço é essa de que, de acordo com o Atlas da Violência, os homens sofrem mais, viol... mais violência doméstica. Por isso que eu nunca entendi. Agora eu entendi. Eles sofrem mais crimes passionais dentro do homicídio. Dentro do homicídio. Pelos, pelos números. Exatamente. Exatamente. Ah, Exatamente. Tá, agora ficou É claro, que não, no Atlas da Violência não vem destrinchado entendeu? Não vem comparação, ó. É. Não é mulher é isso, homem é isso. Eles sempre se dão, dão uma maquiada. É. Isso, é isso você falou dos dados de 2014. Eu acessei 2014, os dados de 2018, que foi publicado no ano de 2019, e eu lembro que a conta era é exatamente essa também. Se repetiu tá o mesmo, mesmo... Tá mesmo padrão. E, e, na verdade, a grande questão é: homens são mais vítimas de violência? Eu sei que você citou a, a Thais Azevedo, e um dos argumentos dela foi a respeito do feminicídio, né? que Sim. é um absurdo. Existe Exato, uma lei. não existe uma lei que para medir né, quantos homens são mortos por suas cônjuges. Porque, se não me engano, desde 2000 e alguma coisa, eles passaram a não computar, é, e não expor. O número de homens vítimas de crimes passionais. Ou seja, você tem ali o número de feminicídios. Ou seja, crime passionais. O feminicídio nada mais é do que crime passional contra a mulher, né? Porque Exatamente. assim, eu me recuso a acreditar que exista um homem, pode ser um a cada um milhão, mas assim, elas partem do pressuposto que o feminicídio é o ódio contra a mulher, né? Tipo assim, que é o cara que mata pelo simples fato uh, biológico, né? Da, da, daquele é, ser humano. Eu tipo, isso. isso não faz sentido nenhum, né? Não, não. faz sentido nenhum. Crime, assim, você mata por ciúme, você mata porque você foi traído. Você... Enfim, crime passional isso é uma, uma coisa, feminicídio é outro, também. Não, gente. Eu tô falando o que eu quero dizer é o contrário. O, crime, o feminicídio nada mais é do que o crime passional porque você acredita que a mate né? só pela, pela questão biológica fator biológico da pessoa não essa é narrativa é eu, eu não... sou contra essa narrativa na verdade então, mas é isso que ela é isso que o feminicídio fala exatamente então aí tá totalmente errado é. crime passional é uma coisa aí a maioria das mulheres que morrem de, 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 é, nos lares em violência doméstica é por crime passional não porque mas ela é, é mulher. feminicídio configura como feminicídio oh. O feminicídio? É Por isso. isso que tem uma lei específica para feminicídio, né? É. Porque teoricamente existe um, um um ódio de mulher enquanto mulher, né? Que é o que justifica... é Que é uma doideira que alguém inventou, e que, que, que não assim, existe. me desculpa, Exatamente. mas eu não conheço um homem tipo hétero, cis, aquela coisa toda que fale, deixa eu matar essa mulher porque ela é mulher. e Eu tenho raiva dessa mulher. deve ter, mas assim é um psicopata muito, p... entendeu? Não, não é motivo para você você fazer uma lei. O feminicídio uhum. nada mais é do que o crime passional contra a mulher. Você vai ver todos esses crimes contra contra todos todo as vítimas de feminicídio são vítimas dos maridos, dos ex-namorados, é tudo ciúmes, é a uhum. mesma coisa, entendeu? Então, só que quando é no caso do homem, é, é, eles chamam de crime passional. Porque não tem uma lei específica para designar mesmo os homens, mesmo os números que sendo mortos. maiores. Exatamente. E tem um detalhe, por exemplo, muitas vezes a mulher ela mata indiretamente porque ela não vai lá às vezes sei lá com um pedaço de pau com uma arma para cima do cara mas ela coloca o, o amante ela coloca o irmão ela ah, é, vai atrás é, de alguém da comunidade entendeu então ela vai indiretamente também então assim a própria violência verdade. contra o homem é maior e, aí muito, e muitos dados somem por causa dessa questão da violência indireta Exatamente. a mulher muitas vezes manipula alguém ou ela tem já um, um plano entendeu eu não tinha pensado nisso mas faz todos eu sentido. vou matar o marido é. para ficar com a herança pra, junto com o amante quem não, não viu essa história se repetir já em várias novelas entendeu é, é em é filmes, isso acontece Ela muito Ela seduz o amante pra ir lá matar Exatamente. o cara Vai né? ficar com a herança né? tem um... Exatamente, então, então tem muito disso, disso também dar dar E vocês dois sabem dizer é, Dentro dessa, dessa informação do, do Atlas da Violência O motivo principal pelo qual Agora eu esqueci a minha pergunta <laughs> Porque os homens Eles sofrem isso na verdade, porque os homens sofrem Essa, essa violência de, de 8% a motivação principal ali fala sobre por que acontecem esses crimes passionais? Se é traição, ah, se é... eu posso é... ir no ou, chutômetro, ou né? né? Eu, eu diria que é traição ou ciúmes. Certo, acho que, que o crime é. passional acho que é mais a respeito disso, né? Deve ser mais... Traição, ciúmes, ah, ciúmes patrimônio. patrimônio. Seria mais isso. Patrimônio, isso. São as, são as três, as três ser, maiores deve causas. Ser, deve ser isso Tinha, por exemplo, existe o caso da pesquisadora, né? que abriu uma, uma ONG na Inglaterra, que é a Erin era A Erin Pizzi, quando ela abriu essa ONG, na década de 70, ela, ela quis recrutar todo tipo de pessoa que sofreu violência doméstica. Então ela, ela recebia mulheres e começou a receber homens certos homens. E aí ela começou a fazer entrevistas com essas pessoas, né? Sim. E começou a, e, e a colher dados e tal, e fazer algum algum tipo de estudo. E aí ela começou a ver, por exemplo, que ah, tanto as mulheres quanto os homens, é, por exemplo, quando a violência não é uma única vez, entendeu? Ela se repete e tal. Sim. Então, assim, homens e mulheres se agridem na, na visão dela, né? Homens e mulheres se agridem, né? Os parceiros. E principalmente quando ela é recorrente. Uhum. Acontece que, por exemplo, com a mulher é uma coisa muito mais física e visual. Né? E com o homem, não. Por exemplo, Ela teve alguns, uh, alguns depoimentos de que o cara ficou preso dentro de casa sem comer, de que a mulher trancou ele, dopou ele e deixou ele, sabe, é, sabe dormir e, e ter que fazer as necessidades dentro, da própria, dentro do próprio quarto. O Joga cara bacia de água fervendo, já ouvi também. Sim, também. Então, tipo, colocou o cara numa posição que ele tava, sabe. Quase pendurado da janela a ponto de cair. Então, tipo assim, se ele, ele acordou, e no jeito que ele acordou, ele tava pendurado, então ele ia cair e ia se machucar, entendeu? Então, assim, planos maquiavélicos, entendeu? Então é, a mulher é boa de planejar. Então ela, é. ela, ela analisou essa questão. Então, Mas esse tipo de, de violência, quando ela começou a receber, começou a ser questionado, tipo, a origem, começou a ser questionado que, tipo, ela estaria dando espaço para homens, então ela não teria ali é, a possibilidade de, a, de continuar o trabalho dela. Tanto que, depois de um tempo, ela mesma foi expulsa do próprio é, abrigo, né? Da fundação que ela teve. Nossa. Pelo Partido Trabalhista Inglês, né? Os, os Labors. Aí, enfim. Ela saiu de lá e teve que ir embora do país, foi exilada e tudo mais, porque começou a receber ameaças de morte das feministas. É, porque ela começou a expor todo esse lado bem é. peculiar. Isso eu tô falando da década de 80, né? Então, para você ver, que muita coisa. Na é, Inglaterra tem uma é, história de feministas bem agressivas, né? Mas. É, não, mas de certa forma, estava pensando no que você falou, é, perante a lei, sim, você tá certo, perante a lei, é, o feminicídio é diferente do crime passional, mas na prática é a mesma coisa. Entendeu? que não deveria definitivamente. Não deveria existir o feminicídio, né? Assim, deveria existir uma lei que que que, é... que punisse ambos os sexos por crimes por, por crimes passionais. Né? Crimes passionais e também se se houver, por exemplo, um crime por causa do gênero da pessoa, haver uma qualificação específica, né? Mas como é que você define? Como é que você prova que aquele é um crime? Que foi por um problema com o gênero da pessoa, entendeu? É, se, se for possível provar... Sei lá... Teve aquilo que a gente tava falando... Da exceção... Você pega até o que vem na minha cabeça... No caso daqueles caras... Que eles vão... Teve um caso que aconteceu... Acho que foi na Inglaterra... Do, do garoto... Não sei... Que ele atropelou várias mulheres no... no ponto de ônibus de uma van... Porque ele odiava mulheres, nesse caso ficou evidente o motivo. Então sim, sim. é muito raro acontecer, mas aí acho que dependendo da circunstância, você pode colocar uma agravante ali de aumento de pena por sim. ser por causa da cor da pele, é, por causa razão. do gênero, sim. motivação religiosa, alguma coisa assim. Aí eu concordo, tanto sim. se um homem cometeu se uma mulher cometer. Mas um é. crime específico, como assim, feminicídio, você acaba justamente misturando todas as coisas, né? E você sempre amplia agora Coloca esses dados para que lá. os homens eles são. Odeiam as mulheres, são machistas e tal e é uma narrativa é. que empodera mais e de certa forma cria amplia mais esse sistema injusto para criar mais leis sem significado Exatamente. como o feminicídio por exemplo se você fizesse corretamente né você impediria que ou, coisas absurdas como violência psicológica entre outras surgissem hum. então você só fortalece para que criem mais absurdos no meu ponto de vista sim não tô, eu concordo totalmente uh, mas então é, aí voltando aí eu, eu expus esses dados né, esses isso? Números. você expôs os dados de que os e homens aí... estavam sofrendo mais que as mulheres isso não falei isso né eu expus os dados falei assim ó e aí né quem, é que, vai, quem é que vai defender esses homens aí embora tá você morrendo? trabalhasse numa no... associação uma fundação Trabalho que era voltada governo. para a mulher não não é, não é, é, é o fundo social do, do, é, é, o, é, o, é a secretaria voltada para a filantropia do estado do governo só que, como eles colocaram o Felipe Sabará lá, a gente fazia uma coisa que não era tão assistencialista. Então, é, por exemplo, todos os nossos projetos eram mais voltados para. Uh, emancipação, odeio essa palavra. Mas é. mais para. A gente levava, tipo, cursos de capacitação para todo tipo de pessoas carentes, né? Para que elas se emancipassem através, entendi, através do entendi. trabalho e tal. E aí, o meu trabalho, enquanto diretora, era fazer. Eu, eu acabei que abrangi mais as mulheres, porque eu também tomava conta dos, dos cursos de capacitação na área da, da beleza. Então. Junto com outras pessoas que faziam da moda, da culinária, tal, da gastronomia. Então acabava que o público maior era o feminino. Então eu acabei afunilando mesmo para mulheres, acabou que eu. eu, eu, eu uh, tudo que eu fazia era mais voltado para mulheres uhum. no geral. E. Mas aí eu voltava, ah, então daí eu expus os dados. Aí é, rolou assim. Foi meu primeiro grande cancelamento. Tipo, acho que o maior possivelmente que eu tive. Então eu recebi, eu recebi assim, milhares e milhares de feministas me xingando no Instagram. Assim, Foi, foi, foi muito surreal. E, ameaça? Tudo, tudo, xingamento, ameaça, me chamando de tudo, me chamando de burra. E isso é muito doido, você vê como as pessoas estão doentes e cegas, né? Você, você tá mostrando dados, números, a pessoa olha os números, olha os dados, e ela fala, você é machista, sei lá o quê, é, tem que morrer. E, e você fala, eu não tô falando nada, eu só tô colocando aqui os, os números. É. E daí quem que tem um discurso de ódio, né? No final. Mas, enfim, aí eu sofri esse grande rechaçamento aí da, da, do, do progressista das feministas e aí eu fiquei mais revoltada porque eu falei, ah elas fizeram um baixo assinado para que eu fosse demitida do governo eu falei bom se eu que estou aqui né ajudando milhares de mulheres todos os dias é, não sou Boa o suficiente pro movimento feminista, quem que é? é? É a do cabelo azul que fica em casa militando no Instagram? Porque assim, eu, eu sim tô fazendo a diferença pro mundo de mulher. Tipo, eu tô aqui, eu sei. E assim, eu não era daquelas que eu ia fazer. Não, eu chegava lá, eu conversava, eu queria entender. Eu, assim, foi um momento, é, foi uma época legal da minha vida porque eu gostava muito do que eu fazia. Assim, eu. eu quando você tá no setor. Público, você consegue abranger, assim, uma... Você tem uma capilaridade muito maior, né? Enquanto um, enquanto projeto né, social. Então, era legal. Eu gostava mesmo, assim. Eu tava fazendo um negócio legal, assim. Tava rolando um momento muito legal entre a equipe e tal. Então, eu falava, meu, essas mulheres querem que eu vá embora. Sendo que eu que tô ajudando quem elas dizem que tá passando por necessidade. Então, e, e aí, eu comecei... Eu falei assim, ah, é um bando de filha da mãe, né? Daí, eu comecei a... Um, aí, eu comecei a mais... A meio que meio que atrás de tudo, né? Então, assim, tinham várias retóricas. Então, é, eu lembro que tinha uma história de que... Eu li em algum lugar uma vez que... que falava o seguinte, que as mulheres presas que, sei lá, um número, 90% das mulheres em situação de cárcere uh, na verdade estavam presas por ter assumido um crime que não era delas ou dos filhos ou do marido. Então... Vamos supor, bate a polícia lá na casa da mulher, o marido é traficante e ela fala. Uh, não, essa, esse saco de cocaína, de cocaína aqui é meu, não é do meu marido, porque ela. Olha que virtuosa essa bandida, né? Então ela, ela é presa por, pela virtuosidade <laughs> de não. É. Olha que doideiro que é, a, a retórica desse pessoal. Então, eles, então eu li uma manchete que falava isso, falei, a matéria, eu falei, não, é isso mesmo que eles estão falando. Só que eu tava lá todo dia bem-bem, entendeu? E aí, tipo, eu tentava lá com as meninas uh, que estavam fazendo os cursos lá que eu tava levando e tal. E eu falava: Bom, e aí, por que, que você matou? Por que, que você roubou? Por que, que você está aqui? Assim, nenhuma nunca me falou que tinha alguma vez assumido um crime que não era dela. Era sempre por causas pessoais, por motivos uh, que elas tinham. Tipo, elas nunca tinham assumido um crime que não era delas. Já aconteceu de eu conhecer uma ou outra que assim, que tinham caído ali, sem, segundo elas, sem ser a culpada, mas não que elas voluntariamente tivessem falado: ah, não, é, deixa eu fingir que essa, esse pacote de cocaína aqui é meu, porque eu, não, porque eu quero proteger o meu filho, meu Teve, marido, teve né? sim uma discussão a respeito disso, porque eles queriam, na verdade, meio que abrandar a pena para as mulheres. Que tivessem aí no caso envolvimento com crime, porque a segunda maior, maior causa de, é, digamos, encarceramento da mulher é associação ao tráfico. Entendeu? Não é, não é nem assassinato crime, não. É associação ao tráfico, que é mais ou menos isso daí. O cara tá lá, lá namora um traficante da droguinha, e aí o cara vai ser preso, só que aí a pena, a pena dele é maior. Entendeu? Aí por ela ser mulher, não, é meu. Entendeu? Ela vai lá e faz isso. Teoricamente é, é isso. Mas é uma associação, porque ela sabe, na é? Não, ela Deus. sabe, ela participa. É, ela não deixa de sabe. estar envolvida. Ela, no Sim, crime, ela né? sabe assim, onde de guarda, muitas tem... vezes ela até ajuda. Eu conversei com mulheres, tipo assim, uma era tesoureira do PCC, lá de do, do, do uma religião. Associação situação. É, tá Mas ela era tesoureira de uma organização criminosa, assim, então ela merece menos estar na cadeia? Ela está servindo ao crime organizado. Isso, então era, era isso que eles estavam é dizendo. É uma narrativa parecida que eu já ouvi muitas vezes com a, com a prostituição também, das mulheres que entram e tal, porque elas entraram porque não houve escolha e por conta do machismo, então elas foram oprimidas ali, tiveram que fazer coisas que elas não quiseram e assim por diante. Então é, é meio que a narrativa parecida para isentar é. e tirar uma parcela, se não toda, a responsabilidade é, que você ouve para traição também. Naquela história de que, ah, 85% das vezes que as mulheres traem foi por culpa do homem, não sei o quê. É, então, é, é, você vai exato. tirando a responsa de tudo, né? De da tudo. traição, do crime, da prostituição. Exatamente. Vai dando aquela bela maquiada nos nomes. É. para sempre deixar a mulher com aquela figura imaculada com aquele negocinho em cima da cabeça, né? É, é isso aí, a ideia é, é, é essa. Fala pra gente é, sobre, sobre isso, por exemplo, já que você teve <laughs> esse contato, uma coisa que eu queria te perguntar. A gente fala muito aqui sobre é, mulheres que gostam de cara bandido, entendeu? É, tem até aqueles mesmo, eu gosto de morena tatuado, cara de bandido, gosto de. Você entendeu? Sabe. É, sabe? Os caras são zé droguinha, traficante, os caras é. assaltam, entendeu? E, e tá andando com a moto que você sabe que é roubada, o cara não tem dinheiro pra andar é. com uma BMW. Entendeu? Que com 60 mil, uma, uma basiquinha. O cara mora no barraco, mas tem uma vez. Exatamente. Então, é... E as mulheres gostam desse tipo de, de cara. Entendeu? Dentro das comunidades, Eu esse cara, todos. esse cara muitas vezes, ele. O foco dele, muitas vezes, de é entrar no, no movimento para roubar, para traficar, para pra ter mulher. Faz sentido, né? Porque, na teoria, um homem deveria é, se emancipar economicamente pra poder. É, proporcionar uma situação melhor para a família dele, para os filhos, né? Proporcionar status também da comunidade ajuda. É, é, é exato, status. Mas, por, mas é, aí a gente entra talvez numa questão meio filosófica, né? Por que, que ele quer esse status? É o status pelo status, o status como um fim ou o status como um meio para ele conquistar a melhor uh, fêmea do morro? O um né? meio, o um meio. É, é. Para ele é muitas vezes é o um meio. Então acaba que no final é sempre isso, né? Exatamente. Mas então, é, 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 existe esse tipo de, de padrão mesmo, assim? Você vê isso acontecendo? Você viu? Você via, ah, né? sim, é natural, né? Tipo assim, dentro da, das penitenciárias e fora delas também, eu conversei com várias mulheres. Uma época eu comecei a escrever um livro sobre mulheres que tinham se envolvido com, com crime organizado, com PCC em São Paulo, né? E aí eu, eu fiz três relatos e aí eu desisti porque eu, eu achei que é, talvez tivesse indo longe demais. Né? Pesado o assunto, você fala? Ah, sim, sim. Eu conversei com mulher, uma mulher que tinha matado mais de 100 mulheres, Quê? tipo, dentro do, do PCC, sim. E, e, e olha quem ela saiu, tá, ela nunca tinha sido presa. Né? Ela morava lá dentro da comunidade e tal. Ela não praticava mais, ela não fazia mais parte do. do, do ela não tinha mais o cargo que ela, que ela tinha antes, mas ela tava lá, nunca tinha sido presa e tal. Então é. E, e aí, quando você conversa com ela lá dentro, sim, o, o cara mais importante né, e mais econômico, o, o cara que tem mais status é o chefe, é o cara, o cabeça do, do crime, né do, do tráfico, dentro de uma comunidade. É o cara que tem mais acesso a bens materiais, a dinheiro, mais tudo que. E é aquele cara mais bandidão, né, o Marrentão e tal. Ela se Ninguém sente, ela se sente a lados. princesinha do tráfico? É possível que sim. E se, seria um pouco do ego dela, que o ego dela sobe? Total, claro, claro. Todas as questões. Né, a gente está colocando a questão financeira. Ela quer uma, uma situação financeira melhor para ela, ela quer o status também. Ela quer. Também imagino que deva ter o sentimento de se sentir mais protegida, né? Você está com o cara que é. O, né? Quanto mais alto ele tá dentro do, da hierarquia ali do, do, do crime organizado, mais proteção você tem. tem Quanto mais poder aspectos. no crime o cara tem, mais protegida mais proteção, ela é. se sente, porque Exato. quem vai mexer com ela, né? Exatamente. Pesado isso daí, mas é verdade, gente. É, é tem, o crime... uma, tem uma frase do Racionais que ele fala, né? Não importa de onde vem, nem pra quê, ela quer a sensação de poder. Ele dá exemplo do Olha, cara. Perfeito. Que independente de ser o, o playboy, ou polícia, uhum. ou o bandido, né? Sim. Muitas vezes eles têm os, o mesmo poder. O policial também tem o poder pela lei, às vezes, uhum. digamos assim. Cada um na sua. Da, da proteção, área, né? é, sua, e o criminoso também tem para proteger pela maneira torpe, né? Mas também tem. Sim, total. Rola essa glamorização, sim. Então, esse foi Mas o corte. Achei... Elas gostam de bandido. Já deixa aí anotado, já. Muito bom. Pergunta aí, Miguel. Eu tenho algumas perguntas. É. Eu queria entender mais e que você falasse a respeito sobre as ondas do feminismo. De maneira breve, se você conseguir apontar a primeira, segunda, terceira, quarta, a quinta, e alguns comentam sobre a sexta. Sinceramente, no, eu não sei. Gente, se... Eu parei na terceira. Tipo, é, assim. eu, eu Mas eu vi já, o, principalmente os Mig -Towns falando falam da quinta onda, né? Eu, eu, eu não identifiquei no que seria a quinta, mas. A quinta onda seria a que estamos atualmente. A quinta onda, até onde eu entendi, acho que o Júnior vai saber explicar melhor, seriam as mulheres que elas. Estão vendo que não há muita assim. Elas estão vendo que a água está começando a chegar no pescoço e estão se convertendo para o conservadorismo de volta. São mulheres que são ex-progressistas. Ah, tá. Por isso que eu acho que você deve sofrer muitos Sim. ataques, que é uma pergunta que eu vou te mas, fazer. Teoricamente eu sou isso aí. Uma feminista é. da quinta onda. Uma, uma, é, não, mas tipo não, isso. é porque assim, é, aí é. Cês, cês tão, quando você fala que uma feminista da quinta onda é uma, uma arrependida, uma feminista arrependida, na verdade, você não está falando de uma nova onda. Então, você está tá perdendo a, a, o, o sentido do que são as ondas. As feministas, do contexto histórico e tal, porque existe, né, existe tudo isso. para que você crie um movimento, você precisa é, ter expoentes desse movimento e você precisa seguir uma cartilha, né, feita por, por essas expoentes, né, uhum. que pré-determinaram quais atitudes você tem que ter, como você deve se comportar, como, o que você deve defender. Então, quando você fala do movimento feminista, assim como do movimento LGBT, o movimento uh, negro, qualquer movimento, ele você tem uma cartilha pré-estabelecida. E aí, se você coloca... Por exemplo, a primeira onda da feminista teve, a segunda também, a terceira, também. quando você fala em quarto, quinto, aí você tá relativizando o que é o feminismo, entendeu? Quando você começa a falar que é uma coisa comportamental, mas não, entendeu? Você não tem um, você não tem um, meio que um não é tão norte, evidente, mas você tem quer dizer, não é tão claro, assim. mas teria uma definição para a quarta e teria uma definição para a quinta também. É que para nossa visão Algumas conservadoras são feministas também, entendeu? Eu concordo. <laughs> Nesse sentido. Eu concordo. Que, por exemplo, a quarta, a quarta onda não seria uma diferenciação da terceira quanto ao conteúdo em si. Mas seria enquanto à estratégia. Entendeu? A estratégia delas agora de aplicação se dá por meio de, de ações governam, governamentais e através de capilaridade das redes sociais. Principalmente é, verdade, através eu do acho digital. Mas a terceira onda nunca acabou, assim. Eu não consideraria que tem uma quarta, quinta onda. Eu consideraria que a terceira onda é, tipo, nunca ela nunca parou mesmo né? desde a década Sim, de 90 Mas por exemplo, como eu falei, é uma mudança da estratégia, por exemplo. O que que aconteceu basicamente na, na, na pluralidade do, do feminismo é, é basicamente você dá ao feminismo da terceira onda um aspecto voltado para as meninas mais jovens. Entendeu? Então, assim, se você olha pra, pra, pra estratégia, é basicamente você converter a nova geração de meninas, de mulheres, através de revista Capricha, através de propaganda ah. do, do chamado empoderamento, através de, de pseudomúsicas e pseudo artistas, de, de certas. É, com certa influência chamando ah. a atenção para a causa feminista. Então, você tem, por exemplo, a Emma Watson, você tem as, as tá, entrevistas... Mas aí são, são feministas autodeclaradas. São feministas. Eu só considero que é feminista quem se declara feminista é e quem, quem reza a cartilha delas. Porque Sim. se você... Agora, o que existe muito, e que é essa é a maior preocupação, e talvez esse seja o maior, meu maior público, são é, meninas e jovens é, adultas que é, são vítimas do progressismo. Né, que elas são um produto uh, da revolução sexual e da mídia mainstream, da nossa cultura hoje, que está entuchando o goela abaixo delas, que elas têm que ter atitudes feministas, mas não necessariamente usando a palavra feminismo. Então elas agem como feministas, elas repetem frases feministas, é, elas endossam toda o, o, a parte comportamental e intelectual, né, se é que dá pra falar assim. Mas, elas, mas é de uma forma que elas não percebem que elas estão agindo como se elas, fossem, como se elas fossem feministas. Exato. Então Entendeu? essa seria a questão da quarta onda, porque a quarta onda seria justamente esse tipo de pós-feminismo. É tá. tipo um pós-feminismo. Tá, o feminismo morreu, agora é outra coisa. Independente de ter um nome ou não, ele tem uma, um símbolo, ele tem um discurso, ele tem um tá. alvo, entendeu? Ele tem uma certa repetição de padrão é. que acontece por aí. Eu, eu, eu prefiro é, acreditar, e na verdade eu, eu acho que eu acredito muito mais que essas. Mulheres da, que você chama de quarta onda do feminismo são mais é, burras, né? São mulheres burras que estão aí só repetindo coisa que a Anitta fala, coisa que a Globo fala, e elas não param um segundo para pensar no que elas estão fazendo e não, nem falando. Né? E, e talvez, de fato, seja, sejam as mais perigosas, né? Que você está agindo ali de acordo. Você não tá, sabe exatamente como, mas você tem aquilo quase como se fosse intrínseco, quase como se fosse natural, teu, mas não é. Você é uma vítima de toda é, a, a metralhada né, que você está recebendo ali feminista no seu dia a dia. Mas... Então, é, é, essa é uma característica minha, tá? Eu tenho uma tendência a ser um pouco purista em relação a essas coisas, certo. né? Principalmente em relação ao, ao feminismo. Então, quando você fala que uma pessoa é uma mulher é feminista, um homem é feminista, que horror, mas é, Pra para mim eles têm que se autodenominar é, um feminista, feminista, uma feminista e tem que seguir aquela cartilha pré-estabelecida, né? Então a gente teve é, agora respondendo a tua a pergunta sobre o movimento, né? Então, a gente teve o que as pessoas chamam hoje de proto-feministas, né? Proto, né? Que significa é, antes, né? Então, que precedeu... Uhum. A, as mulheres que precederam as feministas da primeira onda, né? Que estão lá na Revolução Francesa. Que, na verdade, eram mulheres uh, jacobinas, né? Revolucionárias. Que queriam direitos uh, políticos também. Assim como todos os outros homens que estavam ali lutando pela, pela Revolução. Então, você tem a Mary Wollstonecraft. Você tem a Olympe de Gours, uh, Todas essas mulheres... Não existia a denominação feminista, eh, feminismo, mas elas são consideradas porque as ideias delas, ali na Revolução Francesa, precederam eh, e, e foram usadas para embasar mais tarde as retóricas das feministas das outras ondas. Uh, e aí, você tem na primeira onda que surgiu. A gente teve um paralelo na primeira onda, né? Uh, normalmente as pessoas usam para falar da primeira onda, elas usam é, ou as sufragistas ou... E pouquíssimo se fala sobre as, as marxistas soviéticas, né? Tipo, óbvio, é uma redundância, mas assim, sobre a... Sobre, as, sobre a Alexandra Kolontai, por exemplo, que era uma marxista uhum. feminista e tal. Então, foram movimentos que aconteceram no paralelo. Então, enquanto você tinha, no Ocidente, é, movimentos das sufragistas, né? Que eram mulheres que queriam direitos civis né, relacionados ao, à política. Então, elas se juntavam para para conquistar o direito ao voto, ou para debater o trabalho, enfim. Você tinha, na União Soviética, mulheres, expoentes feministas, é, incutindo nas pessoas, através de um marxismo cultural, né, é, as pautas feministas. Então eram duas coisas distintas até porque você não tinha essa troca de informação tão grande, né, entre, naquela época. Quando que foi isso mais ou menos? Início. Então, o movimento sufragista assim, a gente tem notícias das primeiras reuniões sufragistas acontecendo em Seneca Falls, nos Estados Unidos em 1848, né, numa igreja wesleyana, né, protestante. Certo. Então, na verdade, ele foi fundado, esse movimento foi fundado por duas mulheres que faziam parte de grupos abolicionistas. Ou seja, que estão ali debatendo a soltura dos escravos. E essas mulheres... Ó, ó, como a feminista ela é mimizenta desde sempre, né? Então, essas duas mulheres, as duas primeiras feministas que se tem né, notícias na primeira onda, é, no meio de uma reunião abolicionista, é, elas resolveram levantar a pauta da emancipação da mulher. Só que veja que... Veja que futilidade, né? Porque você estava lá falando de um assunto sério, que era a escravidão, que era o preconceito racial, que era uma coisa né, muito pesada, né, principalmente nos Estados Unidos. E essas meninas falaram assim, não, mas eu acho que a gente devia também olhar para as mulheres que deviam votar. Então, assim, olha a futilidade que era esse assunto naquela época. Então, é, essas duas mulheres foram enxotadas dessa, dessas reuniões, né, não aguentaram mais elas. E elas convenceram o um pastor dessa igreja wesleyana a abrir o espaço para que elas... Um, recebessem mais mulheres para elas falarem sobre os pontos de vistas pontos de vista delas então elas começaram a fazer essas reuniões e elas fizeram uma, uma conferência que ficou conhecida como conferência de Seneca Falls Uh, onde elas fizeram uma votação entre as mulheres para saber quem, que era, a quem que era a favor do voto feminino e quem não era e a maioria das mulheres votou que não, né? a maioria das mulheres não queria o voto, elas não queriam votar, elas estavam tipo de boassa, né? então isso tem um motivo, depois a gente pode voltar nesse assunto, mas é... mas enfim, aí esse, esse movimento sufragista se, se estendeu por ali algumas décadas, por 40, 50, 60 décadas até, e aí ele chega no Brasil no começo da no começo do século 20. Tá, então mas ele já estava rolando aí na inglaterra ah, aliás como eu disse antes lá na inglaterra a gente teve expoentes feministas super agressivas elas eram revolucionárias muito muito marxistas também então elas é, elas explodiam um patrimônio público né? tipo tem tem registros hoje que na Inglaterra que elas, que elas explodiram mais de 40 monumentos públicos nessas é, nesses protestos delas né, a favor do, do, do voto voto feminino, é, e tinha na França também. Então, era Paris, assim, os mais importantes e relevantes aconteciam uh, na Inglaterra, na França e em Nova York. Né? E depois de décadas, algumas A primeira, a primeira onda, Brasil. o foco, então, principal era conseguir que as mulheres tivessem acesso, principalmente é, ao, voto. ao voto acima de tudo, né? É, que eram um sufragistas. Isso, mas aí, é, aí paralelo a isso, estava rolando uhum. a Revolução Russa. Né? então você tinha lá uh, Lenin instituindo uma cartilha totalmente marxista eh, culturalmente inclusive e aí ele tinha essas expoentes né tem a legenda com tem outras mas tinha outras também que estavam é, bolando mesmo essas estratégias de emancipação feminista. Né? E aí a, a retórica mesmo feminista que a gente vê até hoje veio muito mais da, uni da União Soviética do que dos movimentos sufragistas. Então você tinha a Alexandra Kollontai, por exemplo, falando que as mulheres deveriam sair de casa para trabalhar porque elas tinham que se emancipar, onde já se via tudo que a gente ouve até hoje. É, e ela começou a bolar é, na verdade Lenin, né, mas assim é, mas a Alexandra corrobora com isso eles começaram a, a formular, por exemplo a, as creches, do jeito que a gente tem até hoje Hoje, né? Então eles faziam as creches, faziam é, cozinhas comunitárias, faziam tudo tudo, de, tudo comunitário, né? tudo é, o ensino compulsório na União Soviética no começo do século passado né? ali no, durante a Revolução Bolchevique. É, o ensino compulsório foi introduzido nessa época também, então elas falam: oh, se você tem filho pequeno, teu filho deve ficar na creche para que você possa se emancipar através do trabalho, porque você também tem que trabalhar. Então dessa forma. E teoricamente, na verdade, ela deve se emancipar do lar para servir Exato. ao Estado, uhum. para servir à Revolução. Exato. É uma forma dela se libertar. De Eu posso... Se libertar do seu marido para depender do Estado para Exatamente. Né? Eu posso dizer, nesse caso, que quem inventou a creche, então, foram os soviéticos ou nada a ver? É, olha, quem, o grande, a, a grande nação responsável pela a proliferação esquerda, né? um é pela... É, marxismo o marxismo leninista, sim, sim, foi é responsável pela Porque proliferação a, das creches. A própria o, o Mary é um dos um dos pontos dela que a, ela defendia no reivindicação dos direitos políticos da mulher, é. é justamente isso, é de que, na verdade, deveria existir uma escola pública, é. porque é através da escola pública que, na verdade, existiria uma escola estatal, uma educação pública voltada justamente Exato. para colocar a, a família, entendeu, é, numa posição que ela não tivesse tanto poder sobre a educação é, para os filhos, entendeu? Uma educação doméstica. Exatamente. Então o Estado teria um poder sobre os filhos para poder educar, para poder passar as ideologias e tudo mais certo. através da escola. Exatamente. Então a creche, Ela a escola pública, exatamente. Só, né? É a mesma coisa. Ele era doutrinado Sim. e ao mesmo tempo a mulher tinha tempo livre para trabalhar e se emancipar. Só que que, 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 que o que, que o Estado Soviético quer quando ele fala em, em, em ter as mulheres trabalhando? Se ele fortalecer. quer mais é, se fortalecer, né? É, é desconstru... ah, ao mesmo tempo, de novo, dois coelhos, né? Ele tá desconstruindo uma família, né? Ele tá, tipo, tirando a, a, a fortaleza né? que o um núcleo familiar traz, né? para mulheres, homens, crianças. Certo. e E ele tá também trazendo mais retorno financeiro para ele, né? Porque você tem mais mulheres trabalhando, mais pessoas trabalhando, né? Você tinha metade dos Exato. adultos, hoje você tem todos os adultos trabalhando. E, e qual o propósito de, de, de desconstruir a família? O que, que o Estado ganha de desconstruindo a família? Ele não perderia, se você parar pra pensar? Porque a família não. também, ela serve o Estado. É, isso, é um, isso é um conceito... Marx, né? Que foi, acho que Marx e Engels talvez tenham sido os primeiros a, a colocar essa ideia de destruição da família no papel. Porque ele fala que a partir do momento que você desfaz né, o, os laços matrimoniais, você tá mais suscetível a ser dominado por um Estado. Né? Então, assim, você não tem... Você fica mais... E Sensível, ideologicamente, mas. Ideologicamente, você quer dizer? Ideologicamente. É, se, é, sentimentalmente, né? Assim, o ser humano, eu acho que ele. É, a gente tem essa necessidade de projetar a nossa carência, as nossas necessidades afetivas em alguma coisa Exato. ou em alguém. Né? Então, você pensa que ao mesmo tempo que. É, e isso principalmente aconteceu na Revolução Francesa também, né? Ali no Iluminismo, quando eles querem tirar Deus, né, para colocar o Estado no lugar. Então, é... e isso vem mais forte ainda na Revolução Bolchevique, né? Então, eles falam que um, eles começam a proibir, a perseguir, inclusive alguns cristãos também aí entra a base cristã familiar, tal. E os professores soviéticos, não eles eram proibidos de ser cristãos ou de falar sobre Cristo. Uhum. E, e aí você então, tira toda essa questão da, da família tradicional, que dá um suporte moral, né, que é a base da nossa teia social, né, que foi o que construiu a nossa sociedade ocidental. Ah, é a base do, do Estado Múdia. também. Não, é, são, <laughs> são coisas diferentes, por exemplo. Eu não consigo ver um Estado fortalecido sem a família, cara. Eu vou, vou é porque, tudo porque isso, você sabe? tá olhando... Mas pro... a elite tá fortalecida enquanto tá todo mundo na merda. Então. Você... É que eu vou te dar alguns exemplos. Você tá pensando em família, tipo, pai e mãe morando junto. Você acha que isso... Família tradicional, é. Isso não é uma família... Não, mas essa não é a família tradicional. Por exemplo, até 1900 e. Vamos pensar até a Primeira Guerra Mundial, 1914. Todas as famílias, elas pertenciam a, ao modo de clã. Então as, as famílias, elas eram grandes, elas eram numerosas, elas eram é, famílias que produziam alimento na própria propriedade. Uhum. O Chesterton fala, por exemplo, de que exigiria um caminho que aconteceria duas coisas. Com a desintegração da família, os homens e mulheres ficariam cada vez mais dependentes do Estado, então eles ficariam mais, é, cada vez mais buscando serviços estatais. Educação pública começou Isso. a surgir. a Partir daí, Exato. É, ideologias passadas na educação, é, partidos políticos iriam se fortalecer. Sindicatos, ações coletiv coletivistas começariam a surgir na sociedade a partir justamente dessa desintegração da família, porque até então a, a família organizava uhum, bem ali bem. dentro do dentro daquele seio, mas ela você, organizava. Você disse, bem, centralizava a Sim, organização. É, você tinha mais autoridade na família. Você tinha mais propriedade para a família. A as pessoas conseguiam, de uma certa forma, ter uma independência. E agora essa, essa produção foi passada para o Estado. A organização social, cada vez mais leis inc incumbindo ali na gestão Não, da sociedade. Está... E do outro lado. Você tem que, não trabalhando também na própria propriedade, você vai ter um êxodo rural e as pessoas vão se concentrar em cidades, em sociedades de massa. Então as pessoas Exato. vão vender a própria força de trabalho, aquela história do Marx Exato. é verdade, para as fábricas. Então, que, teoricamente vai ser uma, uma questão, as pessoas vão depender de emprego em fábrica e. E as fábricas também vão, vão, ganhar mais, vão ganhar mais peso em tirar da família, por exemplo, o tempo, a presença do pai, a presença da mãe, entendeu? Então eles ficam mais suscetíveis a ideologias, ao discurso da mídia, por exemplo. E do outro lado, você tem o Estado também arcando com certos. É, Trabalhos e serviços que até então a família ela dava diretamente às pessoas. Então você fica cada vez mais vulnerável a, a essas questões que são dadas de, um, de uma sociedade mais burocrática, entendeu? Entendi. É tipo assim, o que, que você acha que é mais fácil de convencer? Uma, uma mulher é, que tenha um marido, três filhos, uma base sólida familiar, ou uma mulher solteira na balada? Não, definitivamente. É muito mais fácil você penetrar uma casa Isso. que está desestruturada, <laughs> principalmente uma criança tal. É, ou uma mulher sozinha, né? Solteira, ou que, tipo, seja emocionalmente. Mais instável e Sim, a falta é de casamento fácil. muitas vezes gera isso, ainda mais naquela época, né uma instabilidade também. Sim, imagina, por exemplo, uma dívida, uma coisa que aparece de última hora pra você pagar. Se você não tem. É. Se você tem a família, você tem a quem recorrer. Exato. Se você, o seu núcleo social é muito Se mais restrito. Vai no banco Nacional, né, pedir aí, Mais uma <laughs> vez. Dependendo. Exatamente. Ou então você acredita no, no Bolsa Família do Estado. é, é, então, é Tem os dois aspectos, né? Acho que, como você bem colocou, a parte econômica e é, política é muito importante, mas a parte emocional é tão importante quanto também. Ó, tem uma pergunta aqui que foi você que mandou, essa sugestão aqui é do seu público. mandar ah, mandaram na minha caixinha, ó, Júnior Ju, Amazoni falou assim, ah. quer falar sobre a onda das conservadias. É isso você que Você tem fui, problema? É isso que eu ia falar. É com, eu... com as chamadas conservadias no eu Instagram. Eu acho divertidíssimo esse nome. Eu uso ele mais do que eu deveria. É... As meninas que tatuam a borboleta no ombro, pintam a francesinha. <risos> <risos> Essa das borboleta no ombro é, é a vibe New Age, né? Tipo aquela, aquela mina... Esoterismo total. Esoterismo, é, Esoterismo total. Aquela vítima, aquela tipo filha de do, do, do uma baby boomer, assim, né? Que já Exatamente. era uma feminista ali na década de 60. Hum, a Ribeira né, da década de 90. Essa, essa, é, essa é a. Essa é da borboleta do ombro. A conservadia, ela meio que prega né, o, que, o que o conservadorismo hoje fala. Eu diria que a conservadia se encaixa no que você diz que é a feminista da Quinta Onda. A Quinta Onda. É. Exato, mas é ela mesmo, É a camaleoa, né? É exatamente camaleoa, sim, mas é aquela que também gosta de falar, né, colocar o discurso não tô nem falando da... Eu não, eu não consideraria uma mãe de família que tá ali só vivendo a vida dela não, conservadoramente, sim, sim, sim. conservadoramente, não sei se isso existe uh, mas é, que ela não tá ali querendo gritar aos quatro, quatro ventos que ela é conservadora mas essa que quer gritar aos quatro ventos que é conservadora e que age no, é, intimamente de forma promíscua é a conservadia e é o que mais não, tem não é só isso também, é, a virtude, é, principalmente que ela, às vezes, ela até se levanta de maneira conservadora, se interpreta, ela diz que é um relacionamento às vezes cristão, naqueles moldes do Conservadora girejo. na política, liberal nos costumes. <laughs> não, não, é nem. É conservadora no... no Instagram liberal na vida real. Tem esse fator também. <laughs> é liberal na balada. Mas é que, principalmente ela não abre mão dos, dos privilégios que o Estado proporciona. Ela se diz eu sou antifeminista, etc. Mas ela utiliza os benefícios feministas é, que são estabelecidos pelas leis acima de tudo. Ah, ela mas ela a volta destruí-los. Naquele... Aí... Esse é o principal fator pelo qual ela é uma camaleoa conservadia. Não, eu vou te... A conservadia é tipo. Aí pra mim, tá? E aí a gente vai voltar no que você falou. Sim. Pra mim é meio que isso. Assim, a menina que se diz conservadora, é, que se paga ali de filhinha de papai, nananã, chega na balada. Ou, ou pior, que é aquela que ela identifica um cara. Que, como, como dizem por aí, é husband material. Ela fala: cara é, esse cara aqui é. É, né, é pra casar. E ela vai, faz bagunça com vários outros caras, tipo, nada a ver, só pra. Preservar aquele. E pra... e pra esse cara, ela fala, não, eu sou conservadora. Ah, sou a gente verena, chama isso de né? carrossel, a bagunça que ela faz. Ah, ah Carrossel. Tá. Então ela faz um carrossel. Isso. É... E quem se ferra é o... o cara que é o husband material. E tem bastante também. É o Beto. Eu, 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 eu vejo direto. O último cara que eu vi falando sobre isso foi o Icaro. O Icaro falou que, tipo, ele, ele conversa muito com, com mulheres na, nessa faixa etária, né? Também através da, da rede da esposa dele. E ele falou, por exemplo, que. Sei lá, na conversa, elas começam a soltar certas coisas, entendeu? Tipo, Sim. ah, eu tô casado com esse cara aqui. O sexo com ele não é tão bom quanto com o outro, entendeu? Mas pelo menos ele paga as minhas contas. É o é, que eles é, chama é um, de... É puta mesmo. É, é conservadora. <laughs> bananinha <risos> e oh. tal. E, é, enfim, tem... Mas, mas você, aí, tipo você se considera uma... Você se definiria como uma camaleão ou não? que eu acho que esse é o principal ponto. Cara, que não. De galera... forma alguma... É que assim, eu, eu acho... Um tanto injusto que as pessoas não entendam que certas pessoas. É difícil, é. Mas eu acho me, meio chato as pessoas não entenderem que, pô, seres humanos evoluem e as pessoas crescem. Óbvio tem, que ninguém muda ponto, do dia pra noite. Ponto, Só que assim, tem gente que, por exemplo, me vê hoje em dia e fala assim, nossa, Pieta, de repente, agora. Imagina, eu era DJ, eu trabalhava com moda, eu era vida louca total, entendeu? Se toda então, tatuada. O, o ponto Aí, de repente, eu tô me posicionando muda... como conservadora. Separei do pai em da minha idade? filha. Foi isso. 32. 32. Que é, é, normalmente Velha. a idade que as mulheres mudam é a estratégia sexual, que é a fase de epifania. Já, então, já ouvi falar mas... sobre isso? Não, nunca ouvi. Então, dessa porque idade tem, tem muitas frases que a gente diz na nossa comunidade, entre elas é do tipo que as mulheres que estão no carrossel como o Junior falou, talvez aparentemente você deve ter tido essa fase, elas somente saem do carrossel porque não é possível viver na juventude para sempre se elas... será que se você não, talvez pudesse não. viver na juventude por mais tempo ou para sempre você teria mudado a sua estratégia sexual aos 32 anos? Não, eu esse vou é te falar que pergunta. se eu não tivesse tido filha, se eu não tivesse virado mãe muito possivelmente eu não estaria, não teria puxado tanto a corda pra... e virado o que eu virei hoje, mas, mas voltando eu nunca fui o tipo, esse tipo de mulher que faz o carrossel assim, eu era progressista, só que eu sempre namorei Sempre, sempre, sempre. Emendei um namoro no outro, minha vida inteira, assim. Então, tipo. Uh... Namoros longos. Então você longos. não era. Uh... Não, eu nunca Sim. fui promíscua nesse não, sentido. Então tipo, você não era. Porque caros. a estratégia da menina eu era, era nunca. Era vida louca, namorar. eu enchia a cara, eu, entendeu? Eu, sei lá, lança perfume, fumava pra caramba. Era, tipo, é, da balada, DJ. Enfim, uhum. eu era vida louca. Uhum. Mas eu não era. Não era puta, entendeu? Assim, não era. Eu não, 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 mas não, mas então. É não, justamente isso essa, essa é a diferença. para se enquadrar. Não, entendeu? digo. Puta, a, menina, desculpa, a menina que roda o carrossel. Ah, falar pode falar aqui. o termo. A menina que faz o, o carrossel. Não, isso aí, isso aí não rolava. Essa é a diferença, por exemplo. A menina do carrossel, ela não namora. Porque, teoricamente, se ela namora, ela tá dando exclusividade pra um cara. Entendeu? Essa é a diferença. Uhum. Então, ela não tem exclusividade. Ela tá rodando o carrossel. Poxa, mas é desapegada essa moça. Eu não conheço assim. Não, tem muitas que e ficam assim. Ela tá pegando assim. um benefício de cada um. É, tipo tipo uhum. ah, eu vou tocar com esse aqui e tal porque eu já ouvi falar não já ouvi falar vai me levar para viajar esse aqui ouvi, mas aí, me leva para jantar mas aí é, é prostituta hardcore assim a menina que mora num flat que um cara paga para ela mas aí ela sai com o, sai com outro que é dono de um restaurante que ela gosta de comer e então ela vai é, pelas assim de, de pouquinho em pouquinho ela vai montando a estrutura é, social ela dela destrói um lifestyle né, no um Instagram, Instagram exato tomando champanhe na lancha não sei o que perfeito perfeito isso aí conheço sim tem então é, mas tem isso né <laughs> Mas voltando com você disse da conservadia, né? Que a gente falou da quinta onda. Eu acho que é óbvio que existe muitas Existem muitas mulheres, sim, que veio, vieram nessa onda de tipo, ah, agora eu vou começar a falar que eu sou conservadora pra. Putz. Não, necessidade um... sexual mesmo, porque é o que eu disse: a, a parede da fertilidade da mulher vai bater nessa fase, uns 35, e é o que acontece. A ela, ela fala assim: Meu, se eu continuar nessa diversão toda aqui e, e continuar nessa, nesse tá. ritmo, eu, não vou, eu vou acabar me desvalorizando muito pra conseguir um cara de acho, qualidade. Eu, eu não acho legal ela ter tido essa bíblia promíscua antes. Não, mas eu não, eu não jogo, acho. Eu, eu, acho... Eu, não, eu acho legítimo até uma mulher pensar dessa forma. Apesar de eu não nenhuma. aprovar, não acho legal, tá? Eu, mas eu, eu não diria que é uma conservadia. Aí é uma mulher que, que a idade biológica bateu, mas mesmo, uhum. ou, mas, mas eu acredito em mudanças. É que, como eu tive uma experiência que eu, eu realmente considero que eu, eu mudei, As pessoas que me conhecem uh, falam isso, algumas se afastaram de mim, inclusive, porque elas falam que eu mudei radicalmente, radical. Inclusive, o pai da minha filha é muito engraçado. Que outro dia, alguém eu tenho uma relação super boa com o pai da minha filha, e alguém outro dia falou pra ele: Ah, porque você namorava. É, ah, você é pai do filho da Pietra, pô, vocês. A Pietra é uma baita louca, ainda bem que vocês separaram. Ele falou: não, não, se ela fosse uma baita louca, a gente tava junto até hoje. O problema é que ela virou uma baita de uma chata agora, careta, cristã, conservadora, e não dá pra aguentar essa mulher. Então, tipo, foi o contrário, Caraca. entendeu? É. Então, ele é o modernete da, da é, história. É, é ele, <laughs> ele era, ele era da noite também. Hoje. Ele é da noite, né? Entendi. ele, Entendi. ele, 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 e ele continua hoje. essa pegada até hoje? Continua. Continua. Essa pegada. E, e realmente, assim, a gente tinha feito um acordo antes de eu engravidar, né? A gente falou assim: vamos ter filho, vamos, mas então vamos. É... Mas a gente muda de vida, então. Eu saio da noite, você saio da noite. Ok, ok. E aí eu saí e ele ficou. Daí uma hora ficou insustentável. Ah, ah foi, entendi. foi, foi planejado, então. Foi, você. super, fiz tratamento. É. Legal, legal. Mas então, basicamente, acho que o principal ponto pelo qual a galera deve pegar no seu pé é por esse ponto de, de ser camaleou, por pelo ponto da, da estratégia. Camaleô, eu considero que ela transita. Eu não considero que eu transito porque assim, eu não, eu não convivo mais nesse meio de balada, etc. Pode até acontecer. Eu fui no carnaval, por acaso, eu fui na posta, uma bate uma que tem lá em Florianópolis, que eu tava com os amigos, mas assim, eu vou eu não bebo, você assim, eu não, eu não, não é mais minha não, vida. Entendi, você é, eu eu fui, eu fui meio como telespectador, assim, entendeu? Mas é, isso é muito distante da minha vida. É muito, a vida da noite é muito longe de qualquer coisa hoje que eu faço. E pelo, e pelo que você fala, você não tem saudade dessa... Nenhuma, nenhuma. Entendi. E quanto, e quanto aos privilégios legais, você ainda é, serve deles? E até então, que ponto? Então, é, é o seguinte... Pensão, quando... por exemplo, você recebe? Ah, sim, claro que eu recebo. Mas seria, isso não é um privilégio, seria... isso é super conservador, né? Desde que o mundo é mundo, o, o pai é, ele paga, né, para que a prole seja cuidada, criada, enfim, é, paga as contas que... da casa. É, eu acho que depende da, da configuração, mas a prole. Sim. É por isso que eu falo, realmente. Mas isso não é uma conquista feminista, né? Inclusive, é o contrário, o feminismo, na verdade, está fazendo as pensões diminuírem. Não tô reclamando, <laughs> eu vou, tá? A gente eu vou explicar só está explicando. questão da pensão. É que, olha só, muitas vezes a mulher, ela tinha os benefícios da provisão, certo? Só que o homem tinha o benefício, acima de tudo, de, vamos chamar, de ter a fêmea. Ou, principalmente, o acesso ao sexo. A troca, mais ou menos, era essa. O cara que não era o material genético reprodutor foi feito o um acordo mais ou menos assim, ó. Beleza, você não era para você ter relação sexual comigo, certo? Só que se você me sustentar, digamos assim, se você tiver capacidade para sustentar a prole, me sustentar, eu permito que você tenha acesso ao sexo, à relação sexual. O feminismo, ele também tá meio que quebrando essa pegada, porque o homem, ele continua... Tendo a provisão, mas ele perde o acesso ao sexo muitas vezes. Esse é o principal ponto. A pensão é uma forma no disso. No caso do divórcio, da separação. É, não... tá. o patrimônio ainda vai sendo Sim. entregue para a mulher, a provisão, a pensão, Sim. só que o cara ele não tem mais. Tem muitos casos. O tema da convivência com a criança, o vínculo familiar é então. e É só a Sim. carteira. E exemplo que eu vejo de alguns amigos, que assim, o cara ele sai da casa, a casa fica para a mulher e aí a mulher, tipo. Final de semana chama o outro boy para ir lá, ficar na casa. Por isso ele. que o divórcio foi um tiro no pé <laughs> dos próprios homens. Todo é. mundo... Que, quem estudou o divórcio mesmo, a questão da origem, vai ver que aqui no Brasil foi, foi na década de 90, de 70, desculpa, Fica com o regime, é. regime militar. E é. o que, é. que aconteceu? Geisel, né? Exatamente. É, foi aprovado justamente para pessoas da, da alta classe. É, verdade, é O senador que propôs a lei do divórcio, na verdade, ele estava casado pela segunda vez com a mulher desquitada. E aí, depois que a lei foi aprovada, ele casou pela terceira vez. Ou seja, parece mais que ele fez isso para fazer usufruto né, dessa, dessa uhum. lei do que a respeito de qualquer outra coisa. E eu te falo, eu não sou a favor do divórcio, tá? Tipo, eu, eu acho que o que as mulheres, o que as pessoas consideram uma conquista, eu tenho esse lado meu até meio reacionário, assim, que fala aqui. Nesse lado também, é... tem esse lado meio trágico do de olhar pro divórcio, porque, Sim. como eu tava dizendo, os homens daquela, daquela década tiveram oportunidade de separar da, mulher, separar da esposa e casar com a empregada, casar com a secretária, pegar uma novinha, 20 anos mais nova. Entendeu? É, isso, isso, isso se tornou Sim. uma praxe. Você falou, por exemplo, desse. É o exemplo desse senador. É. Mas, com o passar do tempo, agora, os outros homens também, que, é, que teoricamente eles eram pessoas responsáveis e tinham um aspecto mais familiar. Esses homens estão sofrendo agora, porque Sim. agora a mulher que separa deles e ele continua. Um cara bom caráter, é, que preza pela família, pelos valores da, cristã, da base judaico-cristã e tal, esse cara se ferra. Sim, qual é, No longo como prazo, então os próprios homens estão pagando a conta. Sim. Tipo, alguns homens do topo usufruíram muito melhor no passado e agora o, o divórcio é uma tática, basicamente, uma estratégia é. de muitas mulheres. Não é à toa que hoje quase 80% dos divórcios são iniciados por mulheres, não Sim. por homens. Quais, né? Sim. Jato. Sim, é, e, e, e realmente, né, tipo, você tem hoje, uh, é, é o que eu falo, né, tipo, o divórcio, ele é, ele é ruim nele mesmo, né, ele, é um, ele, é um, ele foi péssimo para todo mundo, então quando você pega, no caso de uma separação, de um divórcio, né, tem uma criança, um bebê, ela, ela vai ter que morar com a mãe. Como é que você vai tirar um bebê da mãe pra mãe? Não dá pra você negar a biologia e, e falar que o pai... Tudo bem, vamos falar... Vão ter exceções onde o pai é o um melhor pai do que a mãe. mãe bom mas assim, a regra é que o filho, até determinada idade, né? Nos primeiros meses, principalmente, primeiros anos, primeira infância, fica com a mãe, né? Tipo, sim. então, assim, como é que você vai... Olha, olha que porcaria, então, essa lei, né? Então, assim, sim, o cara vai ter que ficar distante do, do, da prole, do filho. Uh, e não tem, o que ser, não tem o que ser feito. Você vai falar o okay, quê? Ah, não, tem que... Uh, o, o filho tem que... Uh, uh, uma menina de um ano de idade vai morar com o pai. Isso não faz o menor sentido, né? Até porque normalmente a mãe tem mais tempo para cuidar, para ficar perto e tal. É, no, no seu modelo e nos, na maioria das vezes, né? Com, como funcionaria o seu? O seu é guarda compartilhada, por exemplo? A guarda compartilhada não configura moradia compartilhada. Moradia comigo, minha filha mora comigo. Hum, eu já tive a guarda unilateral, mas hoje em dia a gente fez um acordo, já faz mais de ano. É... A guarda compartilhada, o que ela diz? Ela fala que uh, as decisões relativas àquela criança tem que ser de comum acordo. É. Então, assim, é, a escola que a minha filha estuda tem que os dois estar tá de acordo. Uhum. Uh, o médico que ela vai tem que os dois estar tá de acordo. Todas essas decisões técnicas a respeito da criança tem que ser tomadas uh, em comum acordo, né, pai e mãe. Agora, a moradia, isso não existe. Isso nenhum juiz dá moradia compartilhada, isso não existe. Não, a minha filha, ela fica é, aquele padrãozão. Tipo, uhum. final de semana assim não com o pai e dorme uma vez por semana. Excelente. Ó, oh, tem uma outra coisa aqui que você. <laughs> o pessoal pediu, né? Não, Solta. eu não quero nem ver a minha caixinha que deve estar mais aqui, cheia ó. de coisa, mas a gente pode ver também. Hipergamia feminina. Certo. Você sei lá vem muita pergunta para você sobre pergaminha feminina você fala ah, muito sobre, pode de, de repente no, sobre relacionamento lá disso. também no, no seu Instagram Eu acabo falando né o que é muito engraçado de novo a gente volta um pouco pra aquela história do as pessoas transformarem alguém em herói né porque as pessoas vêm me perguntar sobre relacionamento casamento sendo que eu sou divorciada, mas tudo bem uh, <laughs> sim falamos sobre isso também né tá. a gente a gente é, vai de acordo com a demanda do cliente né então me Entendi. pergunta daqui a pouco tá com o SM também é tudo mesmo <risos> <risos> Gente, pergamia. E pergaminha é quando a mulher quer ascender economicamente é, através de um relacionamento, isso. Pergamia mais é o padrão encontrado cresce. de a mulher sempre buscar um, um homem que esteja acima dela financeiramente, socialmente ou talvez também fisicamente. Depende da. Ah, tá. Depende, depende, da, depende da, fa... da época do, do mundo. Né? Depende Porque da época do mundo ou da fase dela, por exemplo. Da fase da mulher? Você já leu Madame Bovary? Já leu, né? Não. Não do Gustavo Não. Não? não. Por exemplo, no, lá, a Emma Bovary, ela tem três amantes, entendeu? Ela, ela casa com um cara, o, o primeiro marido dela. Quando ela casa, esse cara é o cara da provisão, o cara da segurança. Só que ele é chato, só que ele é parado, ele não é o cara das aventuras e tudo mais. Aí ela vai e trai ele com um outro o, o cara lá, que é tipo um Don Juan, que é o cara das fortes emoções, que é o cara mais bonitão, entendeu? Sedutor e tudo mais. Então esse cara aqui seria Entendi. esse cara fisicamente, ou tipo, que dá essa perspectiva de aventura. Isso é um, um aspecto da epirâmia. Então ela busca isso. Aí ela buscou também o, o cara da segurança, né? Financeira e tudo mais. E aí também tem o cara da, da, da questão mais, não pode dizer social. Entendeu? O cara tem um certo aspecto de, de importância, o cara é popular, o cara tem. Entendeu? Sempre tem alguma coisa a mais. Então a mulher sempre busca. De repente é por causa da fase do mundo, óbvio. Ou de repente é a própria fase dela. Às vezes a mulher, ela tem as fases que ela busca um cara mais. Sim, faz total sentido. Exatamente. Faz. A gente sabe porque a gente fala isso todo, a gente Entendi. troca ideia sobre isso o dia todo. Mas é, se você... faz, biologicamente isso faz sentido também, né? Para a gente pensar lá atrás, né? assim, a mulher, ela, é natural que ela busque um cara que po possa prover, né? Enquanto ela é, engravida, ela precisa ter nutrientes vindos de uma boa alimentação. Então é um cara que possa, de certa forma, eu acho que talvez esteja intrinsecamente né? é, nas mulheres, por fatores biológicos também. Então, ela quer sempre um cara que possa prover para que ela tenha uma, uma tranquilidade e saúde também para que a prole seja bem criada, né? bem cuidada. Agora, se isso ultrapassa o limite é, do, do, do aceitável, ultrapassa, né? Daí a gente tem as alpinistas sociais, a gente tem todo esse tipo de, de, de coisa. E, e aí, isso é, um, é um outro ponto engraçado, assim. Porque hoje eu vejo, um, dentre as antifeministas, eu vejo muitas, muitas mulheres que se começaram a se colocar como antifeministas para justificar uh, o fato delas de quererem ser bancadas por um cara. Nossa, obrigado pela sinceridade. É. <laughs> não precisamos nem falar nada. Tem, tem, assim, eu vejo demais, assim, então às vezes eu vou até... Óbvio que eu não falo nada, né, assim, mas você acaba vendo a mulher ela quer agir como liberalzona feminina de novo, né, aquela história quando ela quando bem convém, mas ah não, agora você conservadora, mas é, não, o homem tem que pagar a conta e tal. Mas na verdade, ela é uma baita de uma preguiçosa que não quer saber de trabalhar, ela não quer saber de nada. Ela quer só quer um cara que, que banque ela que sustente ela, né? E não é por uma causa maior, que seria a família, os filhos e tal, né? Porque assim, até entendo você ser você amar um cara, ou esse cara te amar. E vocês juntos construírem uma, uma base familiar, né? Uma dinâmica onde o cara paga as contas e ela retribua, né? Fazendo o papel dela no lar, ali, cuidando dos filhos e tal. Agora, quando a mulher usa isso como um, um fim, né? Eu quero uma pessoa para me bancar, de forma que eu não precise trabalhar. Aí, ah, ela é uma filha da puta. Tem um, um vídeo no meu canal que eu falo exatamente isso. Que o nome dele é parasitismo doméstico. Ah, que bom nome. Muito bom. Parasitismo doméstico. É exatamente isso. Perfeito. Né? E... Você deve… Então, acho que agora você vai irritar muito a conservadora aí. Ah, mas então… E daí? Sabe, assim, eu já, eu já, eu já irrito, tipo, tanta gente toda semana. Já não tem Quarto perfil no Instagram. Assim, não tem mais muito… Não tem mais… Isso é um problema, né, pra mim. Porque assim, eu já não tenho mais o que perder. Então, assim, Entendi. Então a gente vai falando… O homem que não tem nada a perder, na verdade, é o homem livre. Olha… Gostei. Então, eu sou uma mulher livre. Cara. Boa. Vamos é. fazer... É, é, rapaziada, deixa o like aí, por gentileza. 1.230 pessoas ao vivo. Ups, Galera, 7, deixa o like aí. Lives. Vamos bater 1.500 aí. Vamos Aproveitando aí. também para Pessoal que tá mandando superchat. Tá mandando superchat aí, Miguel? Tem bastante. Já vamos ler. Mas já posso vamos fazer voltar uma pausa. Um, pra um ponto que você tinha colocado? É que deixa eu seguinte... só, só, só terminar tá, rapidinho e já, já volto. A gente rapaziada, volta. Rapaziada, então, deixem um o like aí, por gentileza. Se inscreve se você não tá inscrito. Um salve pro Jason, que tá assistindo a live. Jason Projeto Giga, tô vendo ele aqui no chat. Acho que o Trunks do Futuro também tá aqui, parece. Não sei se é o perfil <laughs> dele mesmo. Mas tô vendo, acho, que não. É, acho que não é. Talvez seja fake. Mas um salve. Um salve pro Jack também, que hoje fez um vídeo de zoeira lá no canal dele, Red Alert. Convido vocês a assistirem um vídeo que ele fez uma paródia lá, minha. Ficou bem engraçado. E eu quero perguntar para vocês dois se vocês querem pizza que já, eu já peço pro duo aqui. Manda bala. querer? Já. Sabor é. o mesmo sempre. Você quer escolher algum sabor? Ela só tem não come vontade. cebola. Às é, vezes né? é, é sem cebola. cebola, então. É. Tá, eu vou falar. E tem, é. pode ser. Beleza. Ah, o ponto que ele já falou, colocado. É... Seguinte, quando você fala que hoje as mulheres se valem das leis feministas, muitas vezes e te digo que a maior parte das vezes elas não têm escapatória. Então é aquela história de tipo assim a mulher sofre uma violência, sofre uma ameaça, sofre, ela vai na, delega na delegacia. Automaticamente a pessoa que está lá já encaminha ela ou para a delegacia da mulher ou aquela lei já ou, ou aquela queixa já configura como, como em alguma lei ali feminista. Então né, o próprio a própria Maria da Penha, se você recebe uma ameaça, se uma mulher recebe uma ameaça, vai na delegacia. Eles vão colocar como Maria da Penha não não vai configurar como uma ameaça então o problema na verdade é o estado às vezes e não é a menor é, é, é a minoria dos casos concordo com você certo. mas acontece sim da mulher às vezes querer só realmente relatar um crime né uma ameaça e tal e aí isso configurar infelizmente numa lei feminista tipo assim a mulher não tem coisa, né? o pacote completo né As é. que medida protetiva é... você quer... isso isso às e vezes às a mulher não vezes tem a, visual... a ciência ah, ela não tem o conhecimento todo para saber é. não eu vou lá te enquadrar na lei Maria da penha não é exatamente ela, ela nem sabe um... ela, ela chega lá ouve eu falar tal é. é, às vezes ela nem sabe que é uma coisa feminista, mas. Ou às vezes ela vai. Tipo, né? como é que você faz hoje? Se você é uma mulher e você recebe uma ameaça de morte de um cara, o que você faz? Você é vai na delegacia. Delegacia. Uhum. Você vai chegar lá e eles vão colocar no Maria da Penha. Automático. Automático. Mesmo que ela nem tinha noção de que. Mesmo exa... que ela não tenha tido noção. Beleza. Você, você tem uma filha ou você tem um filho? Uma filha de três ah, anos. Filha. Tá. Se fosse um menino, você indicaria para ele casamento hoje em dia e relacionamento, de modo geral? Considerando as circunstâncias? Do momento? Sim, sim, com certeza. Eu ainda, por mais que eu seja pessimista, eu ainda, eu ainda acredito em Jesus acima de tudo. Então, ah. é, tenho fé, sim. E você, você é da opinião que o que, que viria, viria em primeiro lugar? Trabalho ou relacionamento na vida da mulher? Porque muitas vezes ela vai ter que decidir qual que ela vai ter que dar prioridade ou escolher está pedindo a minha opinião sobre Isso. o que que eu... a ah, relacionamento com certeza Você acha relacionamento como... não estou falando namorico, tá estou falando família filho é, casamento mas em... na vida da mulher é mais importante que trabalho ah sim e do homem, uh, o o homem é eu importante? acho que o relacionamento do homem na maior parte das vezes traz a, a, o sustento emocional e até em relação às questões de saúde dele para que ele ascenda economicamente ou na profissão dele eu acho que talvez uma coisa esteja atrelada à outra né? Aquela história do cara, de novo, a gente volta. Pro... Qual que é o fim é, pro cara que quer é, ganhar grana ou, uhum. ou melhorar de emprego tal? O que quer? É? Ele quer mulher, né? Ele quer uma mulher de qualidade, de maior qualidade. Então... Deixa eu te perguntar um negócio. Você. A gente fala muito sobre esse cara gado na internet, né? Tem muito gado, gado no seu Instagram. Mãos. Gado que quer cara que vai dar em cima? que dá em cima que fica qualquer coisa é linda perfeita tem, tem entendeu tipo qualquer tem coisa bastante. qualquer lugar que você aparece tipo vai comentar alguma coisa assim tem, entendeu gadando sua a beleza dela nossa tem, tem, entendeu tem. então tem, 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 tem tanto de homens quanto de mulheres os homens são assim, é. muito carentes. E, e o público, teoricamente, essa galera mais da direita, conservador, é um. Tem uma galera, tem muita gente lá, entendeu? Que é o pessoal solteiro, entendeu? Que ainda tá, de repente, sei lá, sei lá, no segundo casamento, alguma coisa do tipo. Então tem muita gente solteira. E é um público também que majoritariamente masculino, acredito eu, que ainda é. Majoritariamente no conservadorismo, masculino. Conservadorismo? Sim. Possível. Entendeu? É, a mulher é mais alienada, um pouco, sim. Tá, a mulher tá. É, maquiagem, cabelo, é. rímel, entendeu? O homem não tem isso. O homem busca. Outra coisa, para se, se entediar Então é. eu, eu penso tem assim de... que tem muito gado lá no seu Instagram <laughs> Tem, assim, eu vejo de certa forma é, Como um carinho de alguns Mesmo uma admiração Aí o cara vai lá fala Pô, essa mulher, achei ela bonita E achei que as ideias dela batem com as minhas e Aí ele vai lá e dá uma gadeada mesmo mas Você é, tem, é tem o que a gente chama de blue check no seu insta? Que que é isso? Perfil verificado, perfil azul que tem a setinha? Ah, eu aconteceu? tinha no meu primeiro, né? Que derrubaram. Não, mas o, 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 Nossa, não os caras mandando mensagem pra você? Ah, tem, tem. Tem, tem cara várias. casado que mandando mensagem de vez em quando? Ah, não, mas o cara é casado que manda mensagem, assim, vai roubar um Expose, assim. Sério que você deram Expose? Ah, não sei se um Expose, mas assim, meu, eu. Nossa, isso é uma coisa que me deixa louca. Isso mas, é uma coisa que me deixa louco. Mas já rolou uns caras de perfil verificado mandar direct para você, chamando já, pra sair e então. tal? Tipo nível de jogador de futebol, esses níveis, ou nem, nem tanto assim? Eu acho que eu, eu não sou <laughs> o perfil ah, de calma. jogador de futebol, né? Mas tem uma é pensada, né? Eu não sou o perfil de jogador de futebol. Não, tem uns caras mais. Enfim. Do mainstream, assim, alguma tem, coisa, popularzão? Tem, tem. Um, Uns high profile. High profile? Tem. Assim, ninguém nunca chega assim, já dando na cara, assim, né? Assim, mas você mas sabe, Nossa, adorei tuas ideias. Nossa, a gente pensa super igual. Tipo, é mais, Você mais já saiu sentido. com algum cara de perfil verificado, de perfil azul ou não? Não, eu não saio, né? Assim, eu sou meio. Eu sou meio uh, woman going their own way, né? Tipo, eu sou, <laughs> sou, a mulher eu tô, eu sou uma mulher Eu sou uma mulher meguital. Eu não saio, eu não, não pego pessoas. E ainda né? sobre Entendi. o Instagram, Você tava, A gente tava é, em outros episódios, curtindo muito sobre o Instagram. O Instagram meio que estragou as mulheres e tal. Porque ficam, Sim, demais. Elas ficam se comparando o tempo todo. Também, com... fisicamente, Isso, emocionalmente. E, assim. e agora, toda mulher que quer ser influência tem que fazer a porra da dancinha, entendeu? E, e malvadão pra lá, toda e senta, né? sentadona, entendeu? É. Então, você vê esse tipo de coisa também assim? Tipo, você, você fica. fica... É que assim, é uma coisa tão distante da minha realidade, do meu dia a dia. Tipo assim, eu nem sigo essas pessoas, eu não acompanho o que essa gente faz. Eu acompanho assim, porque às vezes eu tenho que fazer uma pesquisa pra fazer um post, entendeu? Aí eu vou lá e. E aí eu já sei, sei lá, vou lá na, no, na coluna universo da Wall, vejo quem tá falando, o que tá acontecendo. Nossa, já... o é. universo é tenso. Não, é assim, você tá com pauta de assunto, pra quem <laughs> tá na, na, na luta ideológica, né, que é o meu caso, você entra no universo da Wall, assim, batata, você tem assunto lá pra três dias. Cada, cada matéria deles, né? Então, realmente, eu não, eu não acompanho muito essa gente que faz esse tipo de coisa que você tá falando. Assim, graças a Deus, eu, e não conheço muitas delas. Você não, não, é, é, não é a favor do, da cultura da raba na internet, né? Pelo amor de Deus, né? Cara, então, assim, vai... isso, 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 isso eu te falo. Isso nem na minha época também. mais progressista, nem na minha época mais vida louca, DJ, né? Eu nunca postei uma foto de biquíni. Não, nada contra quem posta, tá? Acho que também depende muito da postura da menina. Acho que não é uma coisa. Mas é uma coisa que eu sempre. E o tentei... corpo também, né? O quê? Tem que ter pelo menos um padrão ali, né? É, é. E aí a gente vai cair numa outra história que aí vai ter mulher me xingando pra caramba, que é a seguinte: é, dependendo do teu corpo, você denota mais vulgaridade do que se você tem outro corpo, né? Então, se uma mulher é magrinha, fininha, é, delicada, tal, que posta uma foto de biquíni num contexto mais artístico, é ok, você pode até falar que ela. Segue sendo conservadora dessa forma, mas se coloca lá uma mulher marumbada, né, com a barriga toda trincada, tipo coxão, bundão e bota uma foto de biquíni, né, é, tomando um drink de guarda-chuva, aí tipo, então assim tem fotos e fotos de biquíni, né? Eu, uhum. eu, eu, não, eu nunca é, tive essa vontade né, de postar meu corpo nas redes. Mas eu, eu ia te falar justamente sobre isso, porque, uma, por exemplo, essa questão do Instagram Instagram as mulheres é porque meio que existe, existe um padrão de que se a menina quer ser influencer, ela quer crescer o perfil dela, ela vai pra dancinha, ela vai pela sensualidade, ela vai fazer uma, sabe, alguma coisa assim com duplo sentido, e daqui a pouco ela é a Juliana Bond. Concordo. Aí aparece aquelas minas de 3, mil, 3 milhões de seguidores que você nunca ouviu falar, e aí você fala, mas o que, que essa mulher faz? Ela balança a bunda no TikTok, né? É tipo. E yeah, é. É assim, é, é uma situação que a gente tá vivendo mesmo, infelizmente, né? Tipo, mas esse tipo de coisa você também fala no seu perfil? Quando me perguntam, eu falo. Não é uma coisa que eu fico atacando, tipo. É, em, é, né, voluntariamente, assim. Tipo, normalmente alguém vem me pergunta, daí eu respondo, aí eu dou minha opinião. Mas não é uma uhum. coisa que eu vou lá e fico. É, assim, isso já tá. Eu, quando eu bato no feminismo, isso aí já meio que tá na, no guarda-chuva, né? Assim, é. A promiscuidade. A, a diferença entre. Libertação sexual. Isso. Querendo. O empoderamento, o chamado empoderamento <laughs> Gente, eu tô amando os termos, eu vou começar a anotar todos <laughs> os termos seus, são ótimos. É. Show de bola. É. E uma coisa que é interessante pra gente entrar, que é um assunto bem peludo assim, você considera que o. Que o judiciário tá bastante aparelhado pelo feminismo. Totalmente. Que os homens realmente eles estão se arrebentando na, na vara da família? Muito menos Muito hoje em dia. sabe Porque o feminismo ele é também uma faca de dois gumes. Então, ao mesmo tempo que as mulheres elas conseguem, no âmbito uh, da guarda da criança, uh, se dar bem, elas também, financeiramente, o juiz hoje, o que, que ele faz? Ele olha para mulher e fala assim: não, você tem braço, tem perna, você vai trabalhar, você não precisa de pensão. Ou destipula uma pensão irrisória pro cara. Então, isso é o feminismo que fez. Isso é culpa do feminismo. Então, mas é. o judiciário, ele é totalmente feminista. Ele é bem feminista, no você geral. Você pegou alguns casos que você já viu, assim, bem complicados pra, pro homem, que o cara se ferrou com divisão de bens, essas coisas? E, e assim, cara, de bens, não. Financeiramente, hoje, o, o judiciário não tá pendendo pra... Ele tá... Não, não dá pra falar que tá beneficiando os homens, mas ele tá sendo. É... Ele não tá sendo tudo aquilo que era nos anos 90, lembra? Aquelas histórias de tipo, separação do... Lembro do Maluf, sei lá, que é uma coisa tipo milionária. Do Essas Giba, coisas né? não acontecem mais, né? Isso aí não. Isso aí hoje é um negócio bem justo, assim. né É bom saber se isso daí se torna uma realidade. Finalmente, é uma vantagem né? até. É, é. É uma vantagem. Hoje Perante dificilmente os você vai ter um juiz anos. que vai uma, uma pensão absurda pra uma mulher, isso não existe mais. Não, eu vejo ah, bastante. Alguns, alguns caras você não tiveram velho. essa sorte. Sim. Ou o tal do eu tenho, eu tenho um caso até de um amigo, assim, próximo, que ele, que ele passou e a, a provisional foi de 3 mil reais. 30% mais o participação do. Ah, que lucro. Tem essa é a regra dos 30%, né? Do salário. Não é uma regra. Estipulado, mas eles se baseiam às vezes nesse. Se baseiam salário. em 30% da do, do sua renda bruta, né? Do seu salário bruto e pega é. desconto da folha direto. Mas é do mas é pro filho, né? É pro filho. Então tá um cara ganhando 10 é pau. Mais ou menos isso. É, mas é 30%. É 30% é. O ruim é quando é. ultrapassa os 30, tipo, ou quando é. Ou quando o cara ele tem uma renda variável, tipo o mas caso do ator muito da Globo lá. Se difícil passar dos 30, viu? A não ser que a mulher tenha uma história de, tipo, em um momento ela foi sócia do negócio dele, Mais pra empresário, eu acho isso. Ela foi sócia, hum. ou ela tá lá há 20 anos, o um regime. Ah, eles assinaram um outro regime na época, eu não sei. Assim, isso é. Não, é que tem muito caso que, assim, por exemplo, o cara, ele tinha um padrão de vida muito alto. Aí pega da época que ele ganhava muito dinheiro, entendeu? Porque foi o caso do Giba, foi o caso daquele ator da Globo lá, Alexandre Gonçalves, acho. Que ele ganhava muito dinheiro e aí pegou 30% daquilo. Só que aí a, a, a pensão ela não reajusta quando o cara começa a ganhar menos. E aí o cara, depois de dois anos, tá ganhando 50% a menos, ele, ao invés de ser 30% do valor ele dele atual. Sim, ele tem que entrar na, na justiça. Então, mas ele, ele entra. Reajustar. Então, ele pra entra na justiça, justiça e demora cinco anos. E durante os cinco anos ele tem que pagar. Aí, enquanto ele não paga, ele fica, ele fica devendo e vai preso. É isso que acontece. Loucura, mas é verdade. Brasil, velho. É. Como diria o Toreto, isso aqui é o Brasil. Pra baixo é difícil os caras corrigirem, né? É sempre pra cima. Difícil eles tirarem alguma coisa que já foi depois. O Giba, criança, o Giba, Giba não conseguiu trazer, corrigir até hoje. Você vai trazer o padrão pra baixo da criança, né? É uma coisa que eles não querem fazer. Ainda mais que a, a, é, o que a moleque gente... já tá ali convivendo durante anos com aquele padrão com que aquele ele padrão. recebe de, de escola, de vestimenta, Sim. de alimentação. Então, pra trazer pra menos é um negócio muito raro de acontecer. Só, só se o cara se quebrar assim. Ele estiver quase que passando fome. O emprego, é. Aí pode ser que eles pensem em, em reduzir um pouco, né? Mas, no, no geral, o que eu vejo ainda é que o, o homem se ferra muito lá, é bem justo. Principalmente a questão da separação, que você não tem muita segurança jurídica, né? Esse eu acho que é o principal ponto do que foi aparelhado na, na vara da família. Porque a pessoa. O cara entrou lá, se a mulher ela conseguir justificar que ela trabalhava em casa e tive, teve esforço comum, você pode ter súmula, separação de bens que ele vai passar por cima. E 50% vai para ela de qualquer jeito. 50% vai para ela? É, metade, né? Você configura como parcial. Tá, tá. Penso. Ó, é, sim. Só mais uma aqui, hein? O pessoal mandou. Infidelidade feminina. Rola, tanto quanto a masculina, né? É, mas você acha que tem aumentado qual, digamos assim? Que você tem visto um pouco mais de perto, assim, esse assunto. Eu acho que ah, todas as um, questões... Sexuais aumentaram todas no geral. Então, assim, eu recebo... Quando eu abro a minha caixinha lá... Sou conservador, mas... Né, que é uma piada que a gente faz. E, e todo mundo responde... Eu, eu recebo muita gente falando assim... Sou conservador, mas... Uh, levo mulher casada para transar na minha guarita de policial. Um cara bom um policial me mandou uma vez essa uh, aí. É outra mulher falando... Mais eu gosto de fazer threesome com meu marido, né? Mais eu tenho uma namorada junto com meu marido. Então, eu acho que... Cresceu para tudo que é lado, assim. Eu acho que a gente não tem muita, muito mais barreira... Sexual entre nada, assim, né? Acho que tá o mundo num desrespeito total. Eu não acho que. Eu, eu acho que é possível que, que as mulheres tenham aumentado, né? O, o número de. Sei lá, de que possa ter aumentado o número de mulheres que traem, mas é, é um problema generalizado, assim, não só da mulher, acho que é do homem. Acho que o mundo tá zoado, assim. Essa você, que é a grande verdade. E você acha que a monogamia tá caindo em desuso? Para não dizer que ela vai sumir, mas ela está ficando em baixa, porque... Olha, eu acho que o que segura ainda a monogamia é a fé cristã, né? Assim, a judaico, moral judaico-cristã, talvez. Mas um, não é que ela está caindo em desuso, em desuso, mas as relações estão muito descartáveis. Né? Tipo, hoje você se relaciona ou você casa. Hoje as pessoas se casam, ninguém está pensando em, em ficar com aquela pessoa para o resto da vida. Qualquer coisa, se estiver ruim, separa. Né? E, e, e isso é uma coisa que... E, e o divórcio também isso cresce é muito. E principalmente as mulheres que pensam assim na né, maioria das vezes. Demais e é aquela história, hoje a mulher ela não, ela não se separa ah. porque ela tá infeliz no casamento ela se separa porque ela quer ser mais feliz então, tipo, tá tudo bem no casamento dela, é. só que ela vê, <laughs> sabe a grama do vizinho sei. Isso, ela é, vai lá é e é isso aí, é o Instagram é o Instagram, Exatamente, ah, é o Instagram. mas a fulana viaja todo ano a fulana tem a vida Exatamente. com não sei o que, não sei o que lá entendeu? Ela, aí ela Exatamente. sai de um relacionamento que tá bom que ela acha que tá ruim, pra, é. pra ir Tentar conseguir um clima. Ela tem estabilidade, vezes, exatamente. E às vezes não consegue nem voltar para um relacionamento razoável, né? Ela vai ficar, é. às vezes, ficando o que eu chamo de solteira involuntária. Você acredita nisso? Você sabe por Como quê? Que? <laughs> solteira involuntária. É, tempo, as expressões são muito boas. Esse é um termo interessante. É. E eu vou falar para você por quê. Tem o termo céu que é se ele batalha involuntário. Você conhece? É, esse, esse eu perguntei para ele hoje. Eu expliquei para ela. <laughs> ele me é, hoje. é o cara que ele quer transar, mas não consegue. Ele tenta, sem se ele não pagar, ele não consegue. O termo em sol são mulheres que elas querem namorar e também não conseguem. Aí existem vários, várias teorias do porquê isso acontece. Você, talvez, você poderia se enquadrar nesse, nessa categoria. Dependendo, é claro, do padrão de homem que você procura, que é um ponto que a gente vai, vai tocar, que a gente sempre fala com as garotas que vem aqui. Ah. Mas no seu caso, você se considera uma solteira involuntária? Você tá tentando um relacionamento e não, não conseguindo? Não. Porque para muitas mulheres acontece que tem filhos, por exemplo, acima do, dos 30, que justamente ela sai desse tipo de relação, como a gente estava falando antes, que às vezes está boa, mas para ela tá ruim, porque ela quer uma coisa melhor. E aí ela consegue homens com padrões de vida que podem proporcionar uma vida melhor, só que só para relação casual. Entendi. Porque a distância de homem melhor para mulher é mais fácil ela conseguir para sexo, mas para relacionamento essa distância é mais curta. O mesmo valor que o um cara Depende muito da mulher, o que a mulher tá buscando, né? Depende da mulher, depende do cara também, mas generalizando, a mulher ela tem dois valores, ela tem o um valor sexual e ela tem o um valor é, de relacionamento o mesmo cara que ela o mesmo padrão de homem que ela consegue para sexo casual não é o mesmo homem que ela consegue para relacionamento entendeu só que elas não têm essa noção quando elas voltam primeiro em algum em algum momento é, ela, vai ter, é, ela vai ter essa consciência só que aí vai ser tarde e aí ela, não, ela vai tentar e não vai conseguir teoricamente um, um relacionamento de longo prazo é, tá. entendeu? Não, não é que não tem homens no mercado isso é uma coisa que a galera não entende não é que não tem homens no mercado disponíveis para ela é que os caras que ela quer, na verdade, não querem ela pra Entendi. relacionamento. Entendi. A régua dela tá acima do Isso, que ela acha que ela pode estar um luxo exatamente. de. Aparece de alguma, mulher alguma mulher lá reclamando que não consegue namorar? Ah, eu recebo de ambos os lados, né? Homem falando que só tem puta e mulher falando que só tem cafajeste, né? Tipo, o que mais tem? Tipo, ah, não tem homem conservador no mundo. Ah, não tem mulher conservadora no mundo. É, tem, né? Tanto que tô recebendo reclamação das duas pessoas, assim. Só que ou você não tá sabendo o que é ser um conservador. Ou você está fazendo alguma coisa muito errada, né? Ou você tá achando que você está fazendo. tá agindo como conservador e você não tá. Mas. É... E você sabe qual é o mais louco agora, hoje, falando enquanto, né, sobre a minha experiência? Eu, eu tô pela primeira vez solteira há... Já tá em... há sete meses. Solteira desde setembro do ano passado. Primeira vez que eu fico solteira há tanto tempo. É... O que mais eu percebo assim, né? Às vezes. Tem um cara legal, tal, você começa a conversar. Quando você fala em celibato. Quando você. Né, eu sou cristã, sou. Né, eu, eu não gosto de falar que eu sou conservador, porque conservador virou uma coisa meio é um muito. É interessante que você virou uma vai tocar. babaquice, né? O conservadorismo no Brasil, né? E o, o brasileiro conservador é, uma, é a conservadia, é tudo aquilo que a gente tá falando, né? Bom. É uma desgraça. É o cara que trai, é, é, tem conservador tirando cocaína, tem, enfim, tem. É um bacanal o conservador brasileiro. Mas então eu prefiro. Eu, eu, na verdade, me escoro na fé cristã. Então, os meus valores são cristãos. Eu sigo a Cristo, né? Então, é... então, logo, eu sigo o celibato, né? Eu vivo em celibato. E quando você fala sobre isso com homens e mulheres, as pessoas acham que você está completamente louco. Né? As pessoas falam... Eu assim, acho mas... até certo ponto. É, é, mas é o normal, todo mundo age. Então, se você não, não encontra uma pessoa que compactua dos mesmos princípios e fé cristã que você, é, a primeiro modo já fica inviável qualquer tipo de, de contato, tá. entendeu? Vamos, vamos, vamos fazer. Deixa um... eu só fazer um, um comentário. Isso daí que ele tinha falado, por exemplo, da pessoa sair de um relacionamento e entrar no, no mercado de novo assim, pra encontrar alguém, é uma coisa, uma tendência que está tá existindo hoje, que é a chamada divorciada arrependida. Ah, é outra expressão. Tá. Entendeu? Então, tipo, <laughs> por quê? É a divorciada arrependida. Ah, tô num relacionamento, tá de boa, mas às vezes não, não tá tão bom. Eu quero uma coisa melhor. Se eu eu que quero eu uma... pudesse ser mais feliz, mas ele eu não Exatamente. Porcaria. Aí ela sai do relacionamento e aí ela entra e ela vê de novo, tipo, que ela não tem tanta beleza quanto cinco anos, cinco anos atrás. Sim. Quando ela era mais jovem, entendeu? Sim. Os caras tão meio meio que dando pela nela. Os caras vão uma vez, somem, entendeu? Pega e larga, não assume. Entendeu? Então ela veio que, putz, e agora? O que, que eu fiz? Eu saí de uma relação, um projeto de longo prazo com uma família, um cara que tinha realmente um compromisso comigo para tentar algo melhor e não conseguir esse algo melhor. Então tem essa tendência de aparecer a chamada divorciada arrependida. É, e tem até, inclusive... É, eu conheço casos de mulher que casou de novo, né? Se divorciou, casou de novo. E aí viu que trocou de problema, na verdade. Trocou de marido, na verdade. Mas outros problemas surgiram. E ela fala, poxa, pra que eu fui me divorciar, né? Tava tudo bem, tinha minha família, meus filhos, meu marido. Eu fui trocar de problema. Então o que, que eu ganhei com esse divórcio? Ela voltou pro primeiro? Não, não voltou. <laughs> na minha, assim, na mas... minha opinião... Aí seria triste. Né? A maioria das mulheres... A maioria das mulheres, uma coisa que eu falei até no com o gorgonóide. Na minha opinião, a maioria das mulheres elas estão em casamentos insatisfeitos e elas estão com homens que elas não gostariam de estar 100%. Assim como muitos homens estão tendo relação sexual com mulheres também, que eles estão para não ficar sem, vamos dizer, comer ninguém. E Muitas mulheres também estão namorando ou casadas para não ficar solteiras. Eu acho que a maioria das mulheres estão nessa Ah, isso é um detalhe. Quem, quem disse isso de um modo mais eloquente foi o Adriles uma vez. Ele mas, disse isso ele, uma vez. Eu briguei, é, briguei, não, mas assim, eu, eu, eu falei com a ele, ele fez um post que foi uma. Foi bem polêmico, assim, uh -huh. só da direita, né? Principalmente os conservadores. Que de fato ele fala que para um cara que é bonito e de estado, de estado social super elevado, rico e tal, é, é muito mais difícil ser monogâmico, né? Ou ficar dentro de um casamento e tal. Exatamente. E, de certa forma, eu acredito nisso quando você não tem. É, a, o, os valores cristãos. Exato. Por é. isso que a gente defende até hoje que o, o grande chad Alfa Fiel do Brasil é o Paulo Musi. Não é verdade? Alfa Fiel é, quanto? É Alfa Fiel. Alfa quanto? Esse dizer, cara tem opções de mas Alfa quanto? Alfa muito. Ah, não sei. Quando você fala em pré-requisito, <laughs> então <em, risos> tipo, é quando você fala em mulher a ah, querer um cara, mas é, assim, hoje, na minha vida, eu, a, a, prime, o, a primeira coisa que eu penso é assim, o cara tem que ser extremamente cristã cristão. Uhum. Pra ele entender os meus valores. Porque se ele não for cristão, ou se ele não tiver aberto a possibilidade de entender a fé cristã ou se converter e tal, assim, não, não tem nem co como passar do primeiro jantar. Você certo. entende? Mas você entende, assim, é, com todo respeito, você entra muito no termo que a galera traz do camaleoa, porque justamente as mulheres que acabam sendo, elas vão... É toda essa, essa configuração que acontece normalmente. Eu entendo que a retórica é a mesma. A só que é mesma. É, o, o meu objetivo não é... Uh, Falar sobre isso, falar dessa forma e, e sei lá, e querer exacerbar virtudes a, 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 a conservadoras pra, com o fim de casar com um macho bacana. O meu. Eu falo isso porque é o que eu realmente acredito e, assim, eu prefiro agradar a Deus do que agradar a qualquer macho. Então, assim, o cara, se um dia eu for casar, porque se eu não for casar também tá tudo bem. Eu, uhum. A minha vida, eu gosto da minha vida hoje do jeito que ela tá, eu sou feliz, tô tranquila, tenho minha filha que eu amo de paixão. É. Faço minhas coisas. Enfim, eu tenho meus amigos, eu, eu tô satisfeita nesse ponto. É, se vier um marido, se Deus quiser que eu case um dia com o um cara, ele tudo bem se ele não quiser tá tudo bem também então, mas se... é isso é o detalhe por exemplo o, o quando a gente põe da, da diferença das questões é justamente porque tem as questões que são legítimas tem as conversões que são profundas Sim. e tem as coisas que são midiáticas tem as Exato. coisas que são para angariar público por exemplo tem coisa que é só para você Teoricamente Sim. passar uma uma certa visão e a pessoa é, não tem uma, uma coisa genuína ali entendeu Sim. então o que a gente põe né, para por exemplo para tentar identificar é justamente para separar um, um lado do outro entendeu Entendeu? Sim. Pra... Mas é difícil, eu concordo que é muito difícil você separar o joio do trigo né, nesse ponto. Como é que você vai saber se a menina tá falando um negócio que é genuíno, né? Que é uma mudança intrínseca ali nela, ou se é, se é discurso mesmo para pegar um boy melhor. Não, mas né? a gente deu um exemplo, por exemplo, da, da André Surak. André Surak, uma vez, ela tava. Se converteu, se desconverteu? Exatamente, tava é. na igreja, tava na Universal. É. Não, vou voltar para boate. <laughs> Entendeu? Mas é, eu acho é... que assim, a gente tem o, o fator tempo, mostra pra gente, né? Se aquilo é, é genuíno ou não. E comportamental também, assim, porque tem alguns detalhes que você pega. Por exemplo, vocês já viram a tiazinha hoje em dia? A, a, a Suzana é, é uma… assim, eu conheci ela depois que eu… Conheci, assim, por internet, a gente nunca se viu ao vivo. Mas a gente já conversou um pouco uh, por internet, né, por Instagram e tal. Ela é uma mulher realmente convertida à fé cristã e ao conservadorismo. Então, hoje, ela se dedica totalmente à família dela. Casa, ela é super bem casada, ela tem uma família, ela, ela usa cabelo grisalho. Porque, assim, de fato, ela, ela mudou... E, e, na verdade... E, e algumas pessoas até criticam. Falam assim, pô, mas o que, que custa passar uma tinta? E, tipo, eu até entendo, assim. Ela viveu muito tempo para agradar o, o olhar dos mas outros. Então, mas mas sabe? você entende? Mas qual, ela... é, qual é o ponto, Petra, que eu quero trazer sobre isso? Eu entendo o que você tá querendo dizer. A questão não é onde eu quero chegar. Não é a questão de separar das mulheres que às vezes são oportunistas e das, das que são legítimas. Porque mesmo as que são legítimas, é como se fosse uma estratégia, como eu posso explicar, hipergâmica biológica da mulher também. Legitimamente também... Vou chamar assim, mudar a estratégia sexual. Assim como talvez seja o seu caso ou da, da Suzana, né, Vieira, né? Suzana... Susana, Gente, a tiazinha. Suzana eu esqueci. Alves. esqueci. Acho que é Alves. Alves. A, a tiazinha. A, a pegada é justamente essa. Porque como que eu posso explicar? Muitas vezes, na juventude, né, um cara, ele teve acesso a mais por menos. Esse é o principal ponto. Então esse camarada, vamos supor, ele teve acesso a grandes emoções, a um sexo muito bom, extraordinário, sem ter que investir tanto assim, sem às vezes ter que passar pelo casamento. Porque o maior investimento que o homem faz na vida da mulher é o casamento. O maior, a coisa mais especial para o homem dele é... Na vida ou da mulher, você fala? Na vida da mulher. O maior Não. investimento que o homem faz num relacionamento com, com uma mulher é que se chama casamento. É através do casamento. E muitos homens hoje têm acesso às mulheres, ao melhor das mulheres eu diria, sem precisar se casar. E aí o que acontece aqui? Concordo, às vezes, por realmente. exemplo, no caso da tiazinha, vamos dizer, aí agora um cara ele tem acesso ao menos dela, digamos assim, principalmente, às vezes, de repente, fertilidade ou de repente menos é, atenção sexual, vamos chamar assim, sexualidade, só que ele vai pagar um preço mais alto que é o casamento. Independente de ser oportunista ou de ser. O cara, é legítimo, muito amigitão, meu. Ele vale o casamento como se fosse um inferno. Não, não, não é um inferno, mas, <laughs> mas o cara ele tá investindo mal. Normalmente o homem investe mais no casamento porque ele investe mais tempo, ele investe mais atenção. A, a ele, mas é que depende da mulher, né? Claro, a concordo a que o cara mundo é uma mulher de é, Sim. É por essa sim. Ótica. sim. E, e, e aí é o que eu digo. Eu, vamos pegar você, por exemplo. Você comentou sobre a questão do celibato. Eu não vou jogar você, só pra gente, pra gente entender a questão e usar de exemplo. Você trouxe o celibato. Você quer dizer que é, você. Que aí tem relação só após o casamento também. Seria isso ou não? Ou, a ideia só... é essa, não tô falando que eu é possa é, que não possa acontecer de eu estar namorando e aí acabar acontecendo, mas assim, é, o, o, a, minha, a minha régua moral, a minha bússola moral é essa. Não, o objetivo eu, é eu esse. Eu entendo, sim, Muito possivelmente não vai acontecer, muito possivelmente no namoro ali vai, acontecer, vai acabar acontecendo antes do casamento entendi. e tal. É, eu entendo, mas o objetivo é esse. Sim. Dessa perspectiva, se você parar para pensar de muitas mulheres que elas têm. Tem mais de 30 anos, às vezes tem filhos, elas querem essa configuração. A pergunta que nós homens nos fazemos é: beleza, e o que eu ganho na pra minha estratégia sexual? Porque, até certa medida, o homem, acima de tudo, ele quer relação é, sexual o mais rápido possível, que é, uma, que é uma coisa que entra em conflito muito Sim. no primeiro encontro. Por exemplo, a mulher às vezes ela quer segurar mais, e o cara quer ter o quanto antes. Isso também é. se enquadra nesse, nessa questão das mulheres que procuram o celibato. E assim, o que eu quero dizer. Você ou mulheres assim estão pedindo um preço muito alto. Você está trazendo um filho de outro cara, às vezes, e outras coisas. Sim, sim. E você está pedindo para que o cara espere para ter relação sexual. Sim. Então, o que a gente pergunta, principalmente para essas mulheres, não tem problema você pedir um preço alto, mas, beleza, e o que você vai oferecer para esse cara? E essa é a pergunta eu, que eu é, Eu sou tópica. Não é assim, O que você trazer à mesa? Não, o problema é assim. Eu, primeira coisa, eu não estou atrás de um cara, né? o que eu falei. Eu estou tô, eu tô vivendo dessa forma e todo mundo fala assim, pô, desse jeito você nunca vai conseguir namorar. Talvez, talvez eu não consiga mesmo. Talvez eu não me case de novo. E tá tudo bem. Ou seja, eu não estou indo atrás. Mas, se for acontecer de eu me casar de novo, vai ser assim. Se for pra me relacionar com um cara de novo, vai ser nesses modes. Certo. Não, É ser eu um eu direito, não, Sem problema é nenhum. É meu direito. E, e tem... tudo bem. É o que eu falei. E tá tudo bem se, se, se não acontecer. Se eu ficar solteira para resto da minha vida. Tá. Uhum, agora, voltando à questão... Que é, o que, que a mulher... né Qual é a contrapartida... Uhum. Poxa, se é a mulher certa, a contrapartida dela, dela é trazer uma vida amorosa pro cara, estabilidade emocional, uh, cuidar da casa, transformar a casa num lar, né? Que é aquela, aquele, aquela coisa que a gente fala sobre a mulher que... Cê, que você teria esse... mais filhos, por exemplo? Teria, teria. Você claro, dividiria teria... as despesas da casa também? Não. Você não aceitaria dividir as despesas? Uh, olha, uma coisa é... Assim, se eu estivesse casada, uhum. tá? Se eu estivesse e aí o meu... Se, uma mari... se meu marido em algum momento tivesse uma dificuldade financeira, é, é óbvio que eu ia me predispor a se eu estivesse trabalhando ou não, eu ia dar um jeito de, de ajudar financeiramente. Temporariamente, a... mas não, mas não definitivamente. É, mas pode ser que isso é, viesse a acontecer pro resto da vida. Mas Quando você, você casa, você ver... tá fechado com a pessoa. Mas teria que ver isso do que num casamento que... mesmo. Por exemplo, você... Ou, ou, assim, se você vai... É porque, assim, se você tá namorando uma pessoa que você tem que dividir a conta, eu acho que já perde um pouco daquele... Mas Aí você, mas você vai... seria uma mulher do lar. Você limparia a casa, essas coisas, ou também não? aí que a gente começa a entrar exatamente tá. o, que que, o que que você traria à mesa porque a pergunta que eu faria para uma mulher nesse caso se ela quisesse vamos supor se casar comigo se eu fosse pretendesse me casar com ela eu diria beleza você está trazendo um filho você está trazendo mais idade digamos assim também é só um ponto de vista só para que a galera pensa assim eu estou exercendo sim sim da claro peço para você que você não fique ofendida não é assim. de forma alguma aliás isso é a última coisa que vai acontecer é legal é. e aí o que acontece é justamente beleza vamos supor você quer que eu traga é, que eu sustente a casa, por exemplo, você não quer dividir a conta, vamos estabelecer dessa forma para ficar claro. Você quer que eu pague tudo sozinho, você quer que eu case com você, espere é, o casamento, principalmente para ter relação sexual. Tá, mas e aí o que, que você, você traz? Um eu ponto, por exemplo. Que, que né? você que é, você mas falou. É Você não quer trazer divisão de contas, você não quer é, trazer. Tem um... O que, que você vai acabar trazendo que vale a pena para eu casar contigo? Essa, essa é a pergunta que a gente vai se fazer, entendeu? Por exemplo. É uma um... ótica bem racional, né? É, a mulher ser a questão do é, cooperativa, né? Chama de support, Sim. que é a mulher que dá um suporte pro marido, por Sim. exemplo. Se ele tem alguma atividade, entendeu? Mesmo que seja uma atividade profissional e você está dentro do ambiente do lar, mas você também vai ajudá-lo com alguma atividade Sim, profissional dele. Exatamente. Você vai, sei lá, ajudar com. Pra que ele possa focar, inclusive, mais tempo, ter mais tempo. Exatamente, pra poder... não tem que se preocupar com nada relativo à vida pessoal dele, né? Isso fica a casa Exatamente. Da mulher, então, né? isso teoricamente entra naquela questão da mulher, é, como ele falou, ah, a Casa, ah, cuida da roupa. Então, mas assim, se existe um dinheiro na, na família, por que, que a mulher não pode delegar para uma funcionária, para uma faxineira limpar a casa? Não, pode. Eu não acho que isso é um problema, entendeu? Não aliás, é um problema. Delegar também não é tão fácil. Com esse monte de mulher não sabe nem delegar, né? não sabe nem pedir para a funcionária fazer alguma coisa. Uh, é, delegar também é uma arte, né? Aquela, a frase das peruas, às vezes brincadeira. Essa não é mas a frase, mulher, é gestora, é assim. gestora do, do lar, também, ela se torna muito burocrática e chata. E são para os homens. Entendeu? Pode ser. Por exemplo, o, o homem prefere ver a esposa dele tendo o carinho, o cuidado, entendeu? A gente, uhum. Teoricamente, esse é um aspecto da mulher nutrir. Porque ele vê, um, ele vê como uma entrega emocional também. Do mesmo jeito que a mulher vê o homem que provê, que paga e tudo mais, como um homem de valor, porque ele dá, ele dá para ela uma, uma questão material Sim, que verdade. transmite um material. afeto, entendeu? Isso, exatamente. Então, são formas é, complementares de se endossar uma, um equilíbrio. O emocional também Exatamente. Né? Um pro outro. porque por exemplo quando eu falei por exemplo o pessoal sabe que eu sou casado quando eu falei do, da questão do meu casamento isso é bem isso é bem trabalhado mesmo e por isso que existe uma harmonia entendeu? porque minha rotina é muito louca eu trabalho em diversas, diversas coisas tenho não só o podcast mas enfim tudo isso que eu tudo que eu faço eu não conseguiria sem assim, apoio da minha esposa mas para, eu conseguir fazer também ela e, e ela me ajudar nisso, ela também tem que ver certa, certo valor nisso que eu tô sim. falando. E muita mulher não vê valor, por exemplo, no que o homem faz. Só vê a questão financeira, entendeu? Sim. I, sim. Aí começa, aí começa essas questões de de o homem pensar, mas peraí, eu tô fazendo porque que ela não tá vendo? Será que ela não analisa? Entendeu? Que eu tô, que eu tô entregando também é, E existe demais questões. isso, é Uma mulher que acha que não, o homem não faz mais do que a obrigação dele, né, em prover. Exato, exato. Pro então, lado, pro então. homem, ele tá recebendo uma responsabilidade, Sim. como o Miguel falou, ele tá pagando mais caro, porque ele tá investindo num casamento. É, é mas assim, é, voltando a, a... Respondendo a pergunta, né, o que, que eu daria de volta? Então, aí depende do que, que o homem busca na vida dele. Claro que se é um cara que procura tá que valoriza a vida louca, abalar da promiscuidade e tal, ele realmente vai olhar pra mim e vai falar, meu, essa mulher vai ser um saco casar com essa mulher. Mas se é um cara que procura, procura estabilidade emocional, ou que ele vê em mim os atributos uh, que ele acha que vão complementar, que vão completar a vida dele, dele de alguma forma, pô, aí, aí, aí. Quando você fala da questão financeira, aí você tá também partindo num pressuposto que todo casamento é um é uma prostituição, né? Que a mulher paga com o sexo, se a mulher não ou, ou ela divide a conta ou ela paga com sexo a parte dela. Isso é uma premissa que eu. Entendo que existe bastante, uhum. mas não acho que seja regra. E Não acho que é isso que a gente tenha que ter como, como a nossa base moral. Cara, não é o seu ideal. De forma alguma, pelo amor de Deus. Não, então é, é, tipo, é por isso que você tem, não tem um não outro, lê valor. Tem outro ponto também. De modo geral, o que, que o homem ele quer da, de contrapartida da mulher? Ele quer nutrição, por exemplo. Sim, nutrição sim. É, consistiria, principalmente, também em cozinhar para ele, também sim. cozinhar para a família, também cuidar da casa. De repente, no, no padrão que talvez você trouxe, eu diria que o cara sustenta. Se a mulher não quer ser tão responsável pela situação financeira, ela tem que ser responsável pela administração do lar. Sim, e, concordo. E muitas vezes, as mulheres modernas, elas não querem é. essa, esse papel, que Verdade. é um puta trampo. Ela, basicamente, você... Tem mulheres que elas acham que se elas se casarem com um cara desse patamar, que vale destacar, é uns 10% de homens que vão conseguir ter esse, esse padrão para conseguir sustentar a casa sozinha, para que a mulher não trabalhe. Cara, ela vai ter uma baita tarefa difícil, que ela vai ter que acompanhar na oh. escola, ela vai ter que manter a casa limpa, porque esse camarada ele não vai querer que a que a educação seja terceirizada. Ele não vai querer, eu, eu não vou querer pagar uma babá para. O um cara cuidar. A raiz, né? O um cara, tipo, ele conserva vai querer, ele é, a raiz, eu sim. vou querer que a mãe cuide do meu filho. Eu não quero que a sim. babá eduque, eu não quero que a professora eduque. Sim, sim. Eu quero que a mãe acompanhe e a mãe que organize o lar completamente. Administre as contas, o mercado, sim. limpe. Eu não vou querer uma estranha... Cuidando da minha casa, mexendo no meu armário. Então aí já é um cara que talvez não ia se dar muito bem comigo. Porque então, assim, eu tava falando pra ele. Eu não vejo problema em você delegar uma faxina na tua casa, entendeu? Mas, mas Até você pagaria porque... por isso? Você disse que não por dividiria. uma faxina? Cara, se, se o é cara precisasse cara. que eu pagasse, sim. Eu pago hoje na minha casa? porque que eu não pagaria se eu morasse com o cara, entendeu? Eu acho que, eu de fato, essa questão de... de prover é, economicamente, materialmente, é uma coisa do cara e a mulher entra com outras questões, é, talvez que eu, não, que eu não possa te responder no modo material, né, que são questões mais é, metafísicas, mais, né, que, que tem a ver com, com os atributos cristãos, né, os uhum. valores cristãos que a gente considera. Então, por isso que eu falo que tem que ser um cara que valorize isso, porque se o cara... Por um ateu, por exemplo, que acha que, que tem essa visão, tipo assim, a mulher tem que pagar com sexo o sexo o que eu tô provendo materialmente, aí ferrou, e aí, aí eu nem quero os caras. Ela vai, não caras, ele não vai ter, ter... sobre o sexo também, se eu não me engano. A, Bíblia, a Bíblia também, se eu não me engano, fala que a mulher tem que fazer Ah, no matrimônio? Sexo. Sim, mas no eu matrimônio. concordo. Claro. É, e tem, tem um outro ponto de vista que muitas mulheres também elas se casam sem intenção de ter relação sexual. Que é o que eu disse. Quando ela, <laughs> quando ela era jovem. Onde vocês andam andando, oh, menino? Todo mundo fala isso daí. Meu, mas que tipo de mulher ah, é, é, é tipo, esse? Onde é que tem essa mulher? É, mas tem, tem um caso, por exemplo, só pra ela ficar, vai dar um exemplo extremo, do Matriz Pornô, que esqueci o nome dela. Que no trampo, ela fazia todas as malabarismos e ela tinha um marido que ela queria fazer arroz com feijão com ele. <laughs> você fala, caramba, cara. Pô, mas aí o cara casou com uma atriz Pornô, o que, que esse cara não, mas, quer? Não, eu tô, tô pegando extremo é, só. Tipo, extremos, tem, tipo assim, assim, coisa boa não vai vir, tipo de um lado ou pro outro. Mas é, tipo, pra nada um contra, exemplo... não é um preconceito, é um... É, mas é só para dar é um exemplo óbvio. de muitas mulheres modernas, às vezes, que quando elas são mais jovens, ou no que eu chamo de zona de diversão, que é até os 28, 29, <laughs> elas estão se divertindo muito sexualmente. Aí quando chega no casamento, ah, é dor de cabeça, hoje não, assim não. Por só isso, arroz Escolha peijão. bem a sua mulher. É. Então, é, é, existe essa hipocrisia sexual de muitas mulheres hoje. Existe. Entendeu? É, existe. Ai, é, é. Eu já ouvi, eu, já, eu, já, eu conheci uma menina que era casada e ela falava. Abertamente, inclusive na frente do marido, ela falava: Se eu descobrir um dia que o fulano é, teve um caso com uma mulher, eu vou mandar uma joia pra ela de presente, porque eu não aguento, entendeu? Você entende o que eu quero dizer? E, aí, no passado, e era um cara extremamente vezes... rico, obviamente, né? E às vezes um cara no passado que não foi nem marido dela, não foi nada, ele desfrutou do Usou melhor fru, sexual eu, dela. Ele não, pagou ele não pagou nada. não pagou. Mas tem uma, <laughs> uma tendência moderna de a mulher cobrar, por exemplo. Dentro do casamento, o cara tem que fazer um pix sem conto pra ela tudo, todo dia que ela Será dá que pra. Você é mais um fetiche, isso? Eu não sei. Tem um. Pô, tem um pouco uma... do fetiche. mas assim, se por um fetiche ainda, mas é tem. Aula, né? cada um que faça o que quer. Tá quiser. no universo, lá. Se você abrir o um universo, <laughs> tá lá. Tá a moda. A, mu a mulher falando assim: ah, mas o, é, meu, ma meu namorado não quer me assumir só porque eu tenho marido. Tipo, olha as ideias do. Meu namorado. Só porque eu tenho marido. Só porque eu você sou tá, casado. Tá assim, eu leio um negócio desse, eu não sei por onde começar. Não é? Você não sabe por onde começar a explicar onde tá o erro. É uma coisa, assim, muito. Parece que a gente tá vivendo, cara, não sei aonde, assim, é muito doido. E... Último ponto pra gente entrar no. No Superchat? É, não, vamos lá, que eu tenho mais um aqui. Mictau! Fofados. Ai, Dom Sandro, viu? o não... <laughs> caminho. É o que oh. eu falei. Eu, é, eu, eu repito que eu, que eu disse anteriormente. Não, mas mim, calma, então. o pessoal não sabe ainda. E tal. Okay. Um das, uma das coisas, por exemplo, que quando. Eu vou te falar de quando eu te conheci. Bem na época do cancelamento mesmo, que você sofreu na. Lá na... Qual na época que você estava trabalhando, que você soltou os dados, você sofreu um cancelamento. Ah, e sim. aí viralizou uma notícia sua. Foi nessa sim, época sim. que eu te conheci. Sim, porque, é... porque, por exemplo, eu falei assim, nossa, então. Inclusive, tem... Na universo. Tem uma mulher falando sobre violência é. contra o homem, falando sobre leis, falando sobre... É. Trazendo dados, entendeu? Levantando a questão. E você é. já foi em tanto lugar falar sobre isso, né? Você já falou sobre isso, no, enfim, em, em diversos lugares. O último lugar que você esteve, assim, que você pôde falar sobre questões ligadas ao feminismo, essas coisas que você se posicionou contra. Eu vi, por exemplo, a sua entrevista no Sputnik, que foi super boa, entendeu? Excelente. Ah, entendeu? Você faz um trabalho muito bom. Ah, obrigada fico feliz Mas é, foi um trabalho muito obrigada. bom e o pessoal que deveria deveria ter uma, uma discussão maior sobre tipo lei sobre dados de violência sim, e, sim, e tudo mais entendeu né? então assim é, inclusive uns vídeos seus circulavam no ano passado lá no canal do Viking de óculos por exemplo postava os vídeos seus lá que é MGTown, né? É, entendeu? Então, então assim, parte dos Migtaus está com você também, porque é, gosta desse espírito. É, tipo de é, é de a maioria deles fala que eu quero biscoito de homem, né? Aí. <laughs> mas é, sobre o eu de novo, eu acho que é uma resposta ao feminismo. Eu, eu, eu entendo, de certa forma, o, o cara optar. Eu, eu não acho correto, mas eu, eu, eu entendo os motivos que levam o cara é, a optar pelo lifestyle, né? Por aderir ao their own way, né? que é o, é o mas eu não acho que a gente deva chegar nesse ponto, entendeu? Porque assim aí uma coisa vai levando a outra, aí vai virar uma bola de neve que vai crescendo. O que cada você vez não mais, o né? que você não concorda é com um cara tipo desistir do casamento, seria isso? Seria, porque assim ainda te, é, é raro, mas a, mas tem mulheres tipo vira e mexe... A, a, Existem mulheres legais ainda. Mas, tipo, mas é você bem. entende que, tipo, grande parte dos mitos, se eles encontrassem alguém que realmente valesse a pena, muitos deles até investiriam no casamento, sabia? Não sei. Tem algum pra contar a história? A gente não sabe, né? Cara, tem. tem será que a gente, vai, a gente tem que abrir um, uma caixinha de perguntas e chamar os Miguel arrependidos? <laughs> <laughs> o cara que, que era Miguel e deixou de ser. Dá pra, fazer, dá pra fazer um enquete parecido aqui, só que só tem duas opções, sim ou não. Mas assim, no meu canal eu já fiz essa pergunta, entendeu? É. No meu canal, a, os próprios Miguels falaram assim: não, se eu encontrasse alguém e tudo mais, que eu tivesse certeza, que eu, tivesse, que eu conseguisse Mas, filtrar como bem. como é que você vai ter essa certeza? Não, quando eu falo ser certeza, Quando é eu passar... falo que eu entendo esses caras. É, tipo, um monte de gente vai me xingar, mas assim, de certa forma é difícil, tem mulher que se transforma depois que ela casa. Com certeza. Mas assim, por exemplo, a gente dá muito conteúdo sobre red flags por exemplo. Então o cara, ele saber identificar ah, red flag muito sim, bem. Sim. Entendeu? Ele saber é, fazer esse filtro que eu te falei, do que é pose, do que é aparência e do, tá. que, é uma, do que é uma conversão e genuína. Vou nada uma que olhada nisso é... aí. É difícil. Falar uma red flag, por exemplo. Uma red flag, por exemplo, ela é, ela é dissimulada, ela é uma pessoa que te manipula. No, com um desejo sexual. Ah, ma ah tá. Nossa, não sei, tá. Te manipula com desejo sexual, faz com que você. É, toda hora ela tem o chamado dread game, entendeu? Faz com que você. Olha, eu tenho tal coisa para pra fazer tal dia. Aí faz com que você se sinta mal por deixar la tipo, em casa. Chantagem emocional. Por, é, faz, faz drama por mensagem, entendeu? Ela começa. A... E, aí, e assim vai. E entre outras coisas também. Passado da mulher, entendeu? Ah, a história da, das tatuagens. Tem tatuagem também que é pesada, velho. Como é que tem uma tatuagem Pô, mas no... mas às vezes a mulher tinha 15 anos... Bom, eu, eu sou inteira tatuada. Te, a, aliás, eu me arrependo de todas... Não, ter, não é que eu me arrependo... Mano, nossa, a Anitta fez uma feito. tatuagem. Mas foi agora, né? Tipo assim, é, você não vai pegar uma mulher que fez uma tatuagem no orifício anal ontem. Né? Tipo assim, existe uma, tem uma... E claro, né? Também eu concordo que existem tipos e tipos de tatuagem. Mas... Não sei, não sei, eu, eu acho que não é tão preto no branco assim, acho que é cada... Você devia abrir um consultório de psiquiatria, psicologia... Não, é. mas quando a gente fala de Exato. red flags, tatuagem, eu falando de tatuagem nesse nível assim. Ah, tá, é, sim. Entendeu? Não é, sim. ah, fez uma tatuagem, não, não é isso. Mas ah. tem, tem muita a ver com... E assim, vamos lá, quando a gente fala sobre o passado da mulher, você tá falando assim, ah, qual o estilo de vida que ela tinha, entendeu? O estilo de vida que fez com que ela levasse, entendeu... É, a ter um, um certo dano emocional A ter toda uma carga Que ela vai jogar sobre você no relacionamento Então assim, ah. se o cara ele não entrar Pensando nesse tipo de coisa Vai que a menina ficou é, só nos dates Durante muito tempo, entendeu? Acordando em apartamento de gente desconhecida Dando pra cara casado, entendeu? Arrumando treta com barraco Você na... tá entendendo? Então Sim. você vê que ela é uma pessoa des desequilibrada Você vê que ela é uma pessoa que ela tem certos problemas De... É, muitas vezes de desejos profanos Ela quer um cara que tá disponível e aí, você, uma pessoa que já, já se envolveu com traição, tem possibilidades altas de te trair. Então você tem uma série de coisas. Sim, concordo. Então o cara tem que olhar pra esse tipo de coisa. Mas como eu falei, grande parte dos migtaus, se eles pudessem. Isso eu falo mesmo Vocês que Eles escolher. Diz, falta, casar é verdade aí, uma, galera. Com uma mulher legal, eles escolheriam. Escolheriam. Eu fiz uma votação aqui, ó. Você é um migital que casaria? 328 votos por enquanto, 58% não, 42% sim. Então, então tá. escul... agora veja que a gente volta aí pra questão da, da relação sexual antes do casamento, né? Pro, pro, pro celibato. Então, olha como é importante, de certa forma, inclusive pro homem não se relacionar sexualmente. Porque, inclusive, eu imagino que pro homem seja muito mais fácil se apaixonar pelas questões sexuais do que pra mulher, até. Não sei, tô chutando aqui. Mas então, muitas vezes um cara pode cair numa paixão, né? E, e, se, e ficar meio uh, escravo emocional de uma mulher através do sexo. E aí, depois ele se ferra por causa disso. É o que enquanto as borderline que... fazem. É, imagino. Enquanto que. É a famosa chave, né, que falam. Mas enquanto que, se você conhece a pessoa durante meses ou ano, anos, sei lá e tal, é, você cria. Você, além de você conhecer ela, você cria, tipo, um, um laço emocional de muito mais respeito. Aí você se apaixona e não comeu a mulher. Pior ainda. Ah, mas. Tá, tá mas. Que seja mas, né? mas aí eu acho que seja respeito. Mas aí eu acho que é mais uma relação de amor que cresce, entendeu? Quando não tem esse laço sexual. Fica uma coisa menos carnal e mais racional, de certa forma, assim, mais prudente, vai. Mas, Silvio, ah, mas é uma coisa que eu discordo do que você falou, e eu até vou, vou falar e você diz, diz o que você acha. Sobre é, quem Nossa, se apega caô, mais mas. sexualmente. Eu acho que a mulher sabe por quê? Porque olha só o fator que eu vou, vou trazer. O homem, sexualmente, normalmente ele transa com quem ele quer. Então, pro homem, se ele transa com quem ele quer. Perdão, o homem transa com quem ele consegue. Consegue. Se ele transasse mais com quem ele quer, aí sim ele provavelmente se apaixonaria, porque a mulher que é usada como objeto sexual é uma coisa que eu já falei, que é aquela mulher que o cara só transa com ela e ele não quer namorar, ou some e não responde mais, é a mulher que o homem não vê como objeto sexual, porque assim como as mulheres conseguem namorar sem amar um cara, o homem consegue transar sem ter atração sexual muita atração sexual isso é uma red pill para as mulheres que elas que elas não e consegue não se transar sem ter, sem ter a conexão ah, sexual você fala exatamente não, sem tipo ah, tá, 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 sem... tá. mulher também tem gp né ter isso fator pode explica para fazer a diferença e aí o que que acontece da mulher já a mulher ela consegue a mulher ela consegue generalizando transar com o cara que ela quer mas namorar mais com o cara que ela consegue a mulher não consegue namorar com o cara que ela quer é o que eu falei o valor que a, do homem que a mulher consegue namorar vem até aqui Sim. O valor do homem que a mulher consegue transar vem até aqui. Então, se ela pegar um cara que tá aqui em cima e ter relação sexual com esse cara, é bem mais provável que ela vai sofrer o que a gente chama de impressão, que é se apaixonar, do que o homem que tá com uma é um mulher que ele cara que, que tá numa escala, vai estar num nível superior da mulher. Da aí, gente, o homem tipo... não consegue fazer isso. O homem não consegue transar com uma mulher que tá aqui em cima. Eu, por exemplo, com uma bailarina do Faustão. Eu não consigo. Agora, uma mulher. Mas a bailarina do Faustão é considera que tá acima ou abaixo de você? Não, tá acima. O valor <laughs> sexual de mercado. Ah, tá valor acima. sexual de mercado, tá. Aí se eu conseguisse. Ao mesmo tempo, ela transa. Com mais homens, né? O que talvez daria mais chance pra que você transasse com ela. Você tem uma mulher que se expõe mais, de certa forma. Uhum. Ai, meu Deus, isso aí foi péssimo. Mas, Mas não, ela, ela se expõe mais. Ela se expõe mais sexualmente. Logo, eu pressuponho ah. que uma mulher que se expõe sexualmente re... uh, não tenha tantos bloqueios pra se relacionar sexualmente com mais homens. Eu ia dizer que ela recebe não mais sei, propostas. É uma... Óbvio, né? você não conhece proposta... uma mulher que se expõe pra caramba... É... Expõe o seu próprio corpo, expõe a sua nudez... De forma exacerbada e não seja, de certa forma, mais fácil? Sim. Então por que ela faz isso? É a possibilidade do sexo. Ela só, ela só pela possibilidade, só para despertar o desejo. Hum. Entendeu? Ela não precisa. A doideira, isso aí. Ela só pela possibilidade. Só. É. Só de jogar na sua cabeça que, tipo, ela quer te ver. Ela quer ver o cara desejando. Mas ela não quer necessariamente entendeu que o cara é, ela Exato. quer apenas o desejo do cara e ela, e ela manipula esse desejo a possibilidade do sexo tem, entendeu tem uma, tem uma coisa que o Alan Ward, esse ah. a, a possibilidade do sexo o Alan fala no livro dele que se chama sem atenção de graça inclusive o cara até mandou aqui para mim que ele mandou para mim a tradução no e-mail se alguém quiser me chama no e-mail depois que eu mando e aí ele fala que a, a atenção masculina é a cocaína das mulheres que as mulheres não conseguem principalmente no insta acima de tudo que assim como o homem valoriza muito o sexo a mulher valoriza muito o tempo e a atenção do homem o sexo está para o homem o que é a atenção e tempo está para a mulher então as mulheres gostam muito de se sentir desejadas de se sentir Entendi, cobiçadas, o mas ego sem. Inflado, né? é sem uhum. a ideia de querer consumar aquilo sexualmente teve um, teve um vídeo que eu fiz que eu falei eu falei assim é a... O grande é, o fetiche da mulher está em ser desejada porque mostra que ela está acima. Uhum. Estar acima, perante muitas vezes. Até. É, é, é isso aí também. É. Isso. A, perante outras mulheres, é. a, a que chama mais atenção, mais disputado, uhum. mais, é, é, o, é o novo orgasmo feminino, não está nem no sexo em si. Entendeu? Concordo 100%, 100%. É o novo é. orgasmo feminino, é o fato dela de estar sendo o tempo todo desejada Perfeito. e ser mais do que outras mulheres. É, é mulher tem essa, essa característica no geral mesmo, né? Tanto que você vê, tipo, moda, né? Você pega moda contemporânea, moda. Óbvio, existem. Estilistas, pessoas que fazem um trabalho maravilhoso né, na, na moda, mas existem a, existe também aquela roupa que, que é mais modernosa, tal, mais desconstruidona, que deixa a mulher totalmente esquisita. E aí você olha, você olha essas blogueiras maravilhosas, tipo, uma roupa pai esquisita que não favorece o corpo, que não deixa ela bonita. Que... E aí você fala, pra quê? Porque as outras mulheres vão ficar com inveja assim: ah, isso aí é um essa roupa é um status, independente se ela favorece né, fisicamente a mulher ou não. É só para que as outras fiquem, fiquem com inveja por ela ter o, a, a roupa que tá mais no, no trend, né? Assim, a roupa que tá mais no, no, no hype. Na, no seu trabalho com, na, na área da moda, você lidava muito com essa questão da beleza feminina também? Ah, diretamente, né? Eu, eu fiquei no ramo da moda quase 10 anos. Existe uma ditadura da beleza, você acha? Ah, hoje em dia não, né? Hoje em dia, hoje em dia acabou hoje em dia isso aí. Tudo. Você acha que hoje, hoje tem mais? É, porque é na nossa opinião. Por que não? Hoje você tem tipo, movimentos para enaltecer e incentivar, por exemplo, a obesidade. Então, uma coisa que você não tinha antes, é, você está tendo agora, que é assim, colocar mulheres ou homens obesos para desfilar no, no Fashion Week, no, no Rio, enfim, nesses eventos de moda. Você tem capas de revista sendo preenchidas por uh, mulheres com suvaco cabeludo, com coisas que vão contra. Vai ver se a Marie Claire não vende. Tudo bem, é, vende para mulher e para viado, beleza, mas vende. Uma, mas, mas eu falo, se você fizer, por exemplo, uma questão de moda com pessoas acima do peso. Não vai vender tanto com muitas pessoas lindas, por então, exemplo. Então, mas você é que é a estratégia isso, de marketing, né? Você não vai é, vender o universo isso, essa, mulher, essa mulher, por exemplo, que, que desfilou, que é uma obesa, que tá super no hype, que desfila pra tudo que é, que é, que é marca e tal, ela virou o assunto. Então, assim, independente do... A, a marca pode colocar o que ela quiser. Pode jogar sua picha na mulher e falar, vai desfilar, é ela vai desfilar com na sua roupa. Ela sai em tudo que era jornal, tudo que era... Enfim, é, site, revista. Sai em tudo que era lugar, porque estar tá colocando uma obesa lá. E falando sobre o movimento gordo. Entendeu? Uhum. Então, é, é pelo marketing e por ficar é, com a intenção marketing de marketing. Ficar... inclusivo. É, é o marketing é. inclusivo. E por ficar é, é, martelando o nome dessa marca na cabeça das pessoas, independente do motivo. Entendeu? Tipo, esse Boa. tipo de conteúdo você aborda lá no Doutrina Zero? Ah, eu falo, falo, sou bastante xingada. Me chamam de gordofóbica, de várias coisas. Mas, assim. e, e o que mais você, você trabalha lá no Doutrina Zero? Que eu sei que você fala bastante. Ah, não, no Doutrina Zero eu não falo. No Doutrina Zero, na verdade, eu. eu, eu são oito módulos, e, e assim tem o módulo ONU, o módulo Feminismo, o módulo. tem o módulo que eu falo só sobre Revolução. pedagogia é, de Gênero, um sobre é, Revolução Francesa, um sobre Comunismo. Então, assim, eu pego é, pautas que são abordadas hoje constantemente. Principalmente em instituições de ensino, mas também uh, na mídia, em filmes, teatro e tal. E aí eu dou o viés, uh, explico várias coisas, várias, várias questões, mas também dou, dou o viés, dou o viés uh, do que eu considero que é o mais próximo da verdade, né? Sem, sem retórica, sem pender para nenhum dos lados. Então. Entendi, boa. Só pra gente encerrar aqui, ó. A enquete deu 585 votos. Você é um migital que casaria? 48% responderam que sim, 52% responderam que não. Então ficou quase praticamente ali que, que empatada a, as barras aqui. Então vou encerrar. Valeu, rapaziada, pra Valeu, você galera. Botou, isso aí, é, viu, ó. Olá. Já pode, já pode anunciar aí, ó, que eu tenho muito Migtal casaria. É, pô, fiquei surpreso com o. Migtal com... um gado demais. Com o um número Migtal Manjina aqui, oh. em casa. <laughs> Não é, é que manginha, eles né? são Migtal até, Você sabe que tem aquela história né, do back to plantation. Ah, claro. Até o Gargaflex. Acho que você é tipo, eu sou conservador massa, seu Migtal massa. Massa é. encontrar Barro uma chá, honradinha. encontrar um filé. Tomou o é. chave, não são mais. É isso mesmo. Mas é a gente tava falando muito sobre beleza, essas coisas, é uma pergunta que eu queria encaixar, vou encaixar agora para você. Sobre, você disse que até tá procurando relacionamento, etc. Não, não... É, modo de dizer. É, tipo assim, se eu conhecer uma pessoa, sim. Sim. Mas é que é muito difícil eu conhecer essa pessoa. Uma coisa que a gente sempre pergunta aqui para as mulheres é o que que você... A gente vai desenvolver essa conversa. O que que você coloca em primeiro lugar? Aparência, shape, altura... Grana. Você fez uma enquete muito boa outro dia que eu até comentei com você. Uhum. Né? Daí a gente é. vai vamos desenvolver. Ah, ela tem um monte de amigo migtal, isso é verdade. É. Os <laughs> caras é, não, não necessariamente somente é, mas assim que meio que. né? É, como, assim, é isso mesmo. De acordo com algumas. Então vamos, vamos. valores, então vou... O que, que eu colocaria em primeiro vamos lugar? Vamos começar por, por valores Vala... Por o quê? Grana. Pra você, tem um patamar mínimo. Pode falar, fala real, tem que ganhar tanto. A gente quer ver, tipo a Sarah Winter. A Sarah Inter ela falou. Sarah Mandou 20 mil, cara, tem que ganhar. Mano, tem que ganhar 20 mil para então, a gente Ui, um a gente quer ver como a verdade. É eu bem valor. Então tipo, eu, vamos, no... eu falo, o cara que ganha 2 pau por mês pra você já estaria fora da, da lista? É, não tem como. Porque aí vai ser muito incompatível com a minha vida, entendeu? O próprio cara vai se sentir mal. 3,5, 3,5, já estaria fora. 80% de é, então Tipo, já, não, já não vai, vai rolar, saco. entendeu? Tipo, um relacionamento não vai rolar. Não, não. Eu tenho filha. Ser. Tipo, é, é uma, a minha vida. Eu, eu gasto mais do que isso, assim, tipo, não, não tem vamos, como. Vamos subindo. Cinco. Gente, mas olha vocês, manda, viu? Manda, fala real. Vocês... real. <laughs> mas, mas a gente tá falando o quê? De um, um CLT que não tem prospecção de crescer é na carreira. Assim, Ou é um é cara que é empresário. Porque dependendo, se é um cara. Por exemplo, vamos lá. É claro, sempre. Porque, por exemplo, se é um cara é, extremamente inteligente, talentoso, que ganhe 5 mil ou que esteja no vermelho no banco, que pegou uma grande emprestada para investir na, na própria empresa, e aí eu ficaria, porque é um cara, né, se eu ver que o cara tipo, tá ali é, batalhando pelo futuro e não sei o quê, eu vou inclusive querer ajudar. Tem que ser ambicioso. Mas ambição não é a mesma coisa que ganhar mais. O cara não pode é. ser ambicioso então, na empresa que o cara tá trabalhando. Então, mas pra você casa, vê, para mim é, é mais relevante esse fator do que o quanto o cara ganha. Não só o da ambição, é muito como a cabeça do cara funciona. Entendeu? Você é um cara que ganha cinco, só que ele fala, não, eu vou casar com você, a gente vai morar em tal lugar. Eu posso oferecer isso para você, você quer? Aí eu vou falar, tipo, aí, aí cabe a mim, entendeu? decidi, eu quero morar você nesse quer padrão ou não. Você quer sentir que o cara não tá acomodado? Quero. Tipo assim, ah, não, ele tá confortável, é isso que eu tenho e, tipo, ele não vai se mover. E, de repente, procurar algo melhor, porque só porque ele tem uma, uma renda baixa. Tipo assim, ah, eu tô ganhando dois mil, vou ficar por isso mesmo. É isso que você não quer sentir. Você não quer é sentir que, que um o cara mil seja mil em São Paulo, cara. Vocês mas assim, uma muito coisa muito... que o Bruno é. já falou. A mulher... você Tipo assim, é verdade que ele falou. A mulher quer que o cara ganhe mais ambição. Mas tipo assim, você vai ficar mais bonita e mais jovem com o tempo? Você... Tipo, você quer que eu ganhe mais, etc. Mas, não, que mas que eu vou, vou que eu também ganho dinheiro, né? Assim, eu não sou uma do Mas você não quer assim, gastar eu... comigo. Uh, você não quer gastar conta? Não, com mas o cara. Aí, então aí depende da, da cabeça do cara, entendeu? Porque assim, eu pressuponho que num casamento você tem uma conta conjunta, onde, tipo assim, tudo que os dois ganham, vão pra essa conta, e aí você vai fazendo a tua poupança e você vai vendo que a família, como a família quer gastar esse dinheiro. Mas assim, é óbvio que. Uh, se eu casar, e se eu quiser eu ter vou, mais filhos. E um se eu way. for ter mais filhos. Tô, tô. É... Aí talvez seja uma época que eu não ganhe dinheiro. Aí o cara vai ter que arcar com os custos. Caso eu não tenha... É não que seja, eu, eu sempre dinheiro. tô generalizando, você falou até do como a cabeça funciona. Ou eu tô sempre generalizando como a cabeça de muitas mulheres... Quatro queixos. Quero. Quatro. Você está falando Quatro. com a cabeça... De como a cabeça de muitas mulheres funcionam hoje. Porque é o que eu tô dizendo. Beleza, eu quero... Muitas vem aqui e falam isso. É um padrão. É, o cara tem que ter ambição. Eu automatico, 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 automaticamente escuta Ele um, tem ambição, que ganhar mais. Ambição... Correr, ambição não não é ganhar palavra. Mais. Ele tem que tentar ser o melhor que ele pode ser em... em... Mas assim eu, como eu tenho que ser o melhor sei, que posso ser assim, toda, todos assim, os dias. Eu entendo, entendeu? mas é tipo assim, Petra. O homem, onde, onde eu quero chegar? O homem, ele é muito tranquilo, eu sabe? Eu não sou não, velho. Não, eu mas, sou o homem não. exceção. Não, sim, mas assim, eu falo tranquilo no ponto de... O homem, ele gosta de rotina, ele é muito lógico. Então, às Sim. vezes, o cara, ele tem o trampo dele, ele tá satisfeito com o trampo, ele tem a grana necessária, ele quer só curtir, ficar de boa, quer chegar em casa, às vezes, ver o futebol. Ele não quer, quero ganhar mais, mais e mais e mais e mais. Não, tudo bem. Assim, eu, eu não sou uma pessoa gananciosa também. Assim. Só que, assim, se o cara tiver uma situação econômica péssima e ele não quiser se mover para melhorar isso, aí eu acho, aí eu acho ruim. Não, concordo. Se ele puder, numa, numa esfera, num nível social mais baixo, suprir o que uma família precisa pra tá OK? Eu acho eu, eu, eu abaixaria mas, meu padrão de vida. Mas Isso eu tranquilamente. O que eu dizer, ah, melhorou o negócio. Melhorou. Sim, Onde sim é, claro. O Onde é que eu quero dizer? Se, se muitas mulheres pensarem com esse pensamento parecido, que muito, como você muitas já pensaram, o único cara que vai se encaixar nesse padrão é um cara que é autônomo e empresário, porque um cara que é CLT, ele não vai conseguir Possível. tipo. É, ele vai poder trabalhar num negócio, tal, ele ah, vai, talvez ele vai ter um reajuste um ponto. normal. Talvez seja um ponto um CLT assim, assim. É, cara é o que a gente fala salário do quanto quantos homens que então eu não sou muito do, do salário do CLT é me. o que eu tô falando aí f, velho aí entra na história da, da em Sol. quantos Como que é? homens Estou mesmo você me explicou hoje que era mesmo solteiro involuntário solteiro involuntário quantos homens estão nesse patamar e esse cara é o cara que é disputado entendeu então às vezes onde eu quero chegar aí você falou o que que eu trago você traz é, fidelidade feminilidade nutrição só que às vezes, para esse cara que é mais visado, tem mais valor, ele vai conseguir ter a mesma coisa de outras mulheres, só que sem uma espécie de ônus. O que eu quero dizer, tão bonitas quanto você, só que às vezes mais jovens e sem filho. Ele vai preferir elas. Estou sempre generalizando. Claro que com você como de vida, você com certeza vai conseguir um cara normal. Eu sempre falo para uma perspectiva mais macro. Entendi. Da circunstância. E esse é o ponto que, que eu sempre toco, no sentido de que corrobora com a tese de solteiras involuntárias, porque elas miram nesse camarada aqui. É o que da ambição. E tem que ganhar mais de 5 pau, que é tipo 10% dos Mas é isso 15, mesmo. A emancipação feminina, de um certo modo, libertou as mulheres e deixou as mulheres até mesmo naturalmente mais exigentes. E aprisionou elas também de uma forma é, que. Na que... Verdade, aprisionou também. Aprisionou também. Prendeu elas numa jaula identitária, né? É, mesmo principalmente elas... quando elas não construíram a jornada do relacionamento jovens. Porque é o ideal é o cara e a mulher construir jogos. Concordo, concordo, entendeu? Com a parceria, a cooperação sexual entre homens e mulheres Sim. no longo prazo. Isso já é provado até matematicamente, financeiramente falando. Chega muito mais longe. Constrói patrimônio. Uma série de questões que, é, por exemplo, você tem vida de solteiro, você gasta, você sai. você tá sempre trocando de roupa, perfume pra isso, perfume pra aquilo, roupa pra, pra sair pro shopping, roupa pra praia, roupa pra balada. Então tem. É a mesma coisa o homem também gasta muito com date pagando coisa, indo ali, 200 é 200 conto o um, um outback e tal. Então você vai e você vê que num relacionamento de longo prazo, você consegue focar esses recursos e energia pra uma coisa mais sólida. Você constrói uhum. um patrimônio, você constrói uma, uma vida mais, a mais, né? Sim. Mas, então, isso, isso matematicamente matemática tá falando é, é uma prova. O que que acontece, o que que acontece muito é de... Essas, essas questões que a gente tá discutindo aqui, é pra quem já passou dos 30, entendeu? É para é quem tá nessa fase da vida. É óbvio que você trabalhou, você estudou, você vai se atrelar a um cara que, teoricamente, não tá no mesmo estágio de vida que o seu? Não. E é legítimo. Entendeu? Sim. E aí, é claro que, pelo fato de hoje você tá aqui, você vai conseguir um cara mais... Vai querer um cara que esteja hipergamicamente alinhado com você, que esteja aqui, você vai ter que disputar ele muito mais. E muitas não vão conseguir. E isso daí já acontece. É por isso que eu falei, nos Estados Unidos o inverno já chegou. É, é isso aí. A Pietra, ela tá doida pra comer a pizza, Não, eu tô pensando que no, seu, no que você falou. É que assim, a gente tá partindo do pressuposto que, que as mulheres vão sempre querer um relacionamento, né? E eu, eu entendo as pessoas não acreditarem que eu esteja tranquila caso eu não venha a ter um relacionamento. Mas na verdade é Então, assim, todos esses fatores que vocês estão trazendo, para mim são meio que. É. Eu não tenho um, uma coisa. Eu, eu tenho amigos que têm coisas. Uh, que, que falam, Sabe, uma mulher para mim tem que ter, no mínimo, uns um 70, tem que ter olho claro, não pode nunca ter sido casada. Pode... E assim, eles têm muito claro o que eles querem. E eu admiro, eu acho, tipo, louvável, assim, uma pessoa que é tão né, convicta do, do que ela quer, dos valores dela. Mas eu não sou essa pessoa. Eu não, não que eu não seja convicta dos meus valores, mas assim, é, em relação ao relacionamento, eu sou da que joga na mão de Deus e, e, e tô vivendo conforme o, o que eu acho que é correto. Mais flexível, legal. Então vamos ler os superchats aqui, que assim dá, dá, dá pra vocês comerem. Show eu de eu leio devagarzinho aqui. A gente vai, vai tranquilo. Temos 1.500 pessoas ao vivo, 1.100 likes. Obrigado, rapaziada. É, se você não deixou o like, deixa. Se você não se inscreveu, se inscreva. Também se inscreva no meu canal, Atitude Alfa. Se você não conhece, se inscreva no canal Submundo Intelectual. Se inscreva no canal da Pietra, tá Pietra Bertolazzi, né? No YouTube. No Insta, tá Pietra Bertolazzi Derrubada. Se inscreva no Papo Mil Grau também, tá aqui. É, tá aqui para mim vocês não estão vendo se inscreva no Pink Pill também que é o nosso parceiro do Thiago. beleza é, que mais e a fraternidade está disponível para vocês na descrição para vocês conhecerem e a nossa patrocinadora que é a Kobe conheça a Kobe Club o Ryan patrocinando a gente tá aqui a camiseta beleza é, Tá aqui na descrição para quem quiser conhecer o site é uma área de jovens acima de tudo bem sucedidos na verdade são os Jovens mais bem-sucedidos do Brasil. A galera na faixa ali de meio dos 20 aos 30, meio dos 30 mais ou menos, que faz parte desse grupo onde você vai conhecer só a galera foda, que você vai aprender informações fodas e você vai se tornar um cara mais foda no sucesso na sua carreira financeiramente. Então, conheça a Colby. Eu achei que eu ia falar bastante e aparecer aqui o negócio de televisão. Não apareceu. Mas beleza, daqui a pouco aparece. Então, vamos ler o superchat da galera. Vou começar é isso aí. Aqui. Confira o link da, os links aí na descrição, pessoal. Fraternidade. Entendeu? Os, os links indicados aí pra vocês Fraternidade, Hobi Club, o Instagram Do Ryan Santos, pra quem quiser conversar diretamente Com ele, para entrar na fraternidade Porque você tem que preencher uma lista Lá, tem uma aplicação Que deve ser preenchida, também como O Miguel falou, né? Pink Pill Papo Mil Grau Que também estão, enfim São da nossa produtora aqui Quarta Cena, Isso. não sei se estão, tá com o link aí Na descrição, não sei se tá o... Mas se tiver, Acho que não já mas, sabe, né? Mas só jogar papo Milgar vai, vai aparecer até na sugestão. Exatamente. Vocês, Lembrando aí. que Red Cash é sempre duas vezes por semana: dia de quarta e dia de sábado. Perfeito. Beleza? E é isso aí. Então ah, vamos... o vinho que a Pietra trouxe. O verdade. Eu... Preparar você. Não, vocês. mas a gente não precisa. Não, eu trouxe de presente pra vocês. Presente? É, é presente pra vocês. Né? Caraca, é a primeira vez que a gente recebe presente, cara. Nossa, jura? Na verdade, tô... é a primeira vez que a gente recebe vinho. A gente já recebeu o livro. <laughs> já rece... Mas muito obrigado. <laughs> é. Mas... é que hoje é quarta, senão a gente até, até beberia. Não, não, pra vocês pro próximo red Não, pro final de semana. Final de semana é ótimo. Sabadão a gente, a gente abre aí. Obrigado. Vai ficar geladinho. Imagina. Então vamos nessa. É, primeiro superchat aqui foi o do Marcos Nascimento. Ele mandou 10 reais. As feministas da quinta onda são camaleoas. É aquela história que a gente tava conversando. Disfarçadas. Vão sugar os homens pelo Estado, tendo todos os direitos como honradinhas. As feministas raiz, pelo menos, dizem que vão rachar as despesas. Eu acho que foi aquilo que a gente comentou. Você tem alguma coisa a acrescentar? Concorda? Concorda. É, eu, eu só tenho a acrescentar que eu não, eu não concordo com essa nomenclatura de feministas da quinta onda Eu acho que o que vocês chamam de feminista da quinta onda Nada mais sendo que mulheres mau caráter Que tentam ludibriar os homens né, para fins sexuais ou de relacionamento um, Mas eu não consideraria essas mulheres feministas não no final, eu até acabei não, não completando né, o, o, o panorama que eu tava dando do, do, da história do feminismo, mas se a gente for começar a considerar que toda mulher revolucionária ou filha da mãe é uma feminista, a gente está revolucionando, a gente está relativizando um, um movimento que tem uma importância de existir para que a gente. A gente tem que saber identificar exatamente o que é uma feminista, para que a gente saiba combater o, o movimento feminista. Então, quando a gente relativiza dessa forma, fica meio abstrato, entendeu? A forma mas como a gente pode dar um. Mas que isso. existe feminista de direito de forma alguma não tem como é impossível nunca eu sou a primeira a falar que não existe feminista da direita todas as pautas feministas são marxistas são revolucionárias você não pode ser um revolucionário um marxista da direita isso não existe É tipo um quadrado ou redondo Do conservadorismo não pode ter uma conservadora e a é o quê? Até mais, tadinha. Ela é uma graça de senhor, mas ela é uma senhorinha, entendeu? Ela é uma senhorinha que ela, ela, nem ela sabe o que ela tá falando. Ela é uma cristã, ela, ela realmente tem. Ela é genuína no que ela defende. Ela acredita que as mulheres são é, desprivilegiadas fisicamente. E, de certa forma, ela tá certa, né? Porque as mulheres são mais fracas, então ela tenta defender as mulheres um, nesse, nesse quesito. Agora, que ela é muito mal assessorada. Acho, acho sim, porque senão ela não estaria né, militando por causas feministas. E eu nem acho que ela seja, eu acho que na verdade ela nem sabe o que ela está fazendo, assim, na, na, na verdade. Eu, eu acredito na, na legitimidade das crenças dela, eu acredito que ela acredite que ela esteja fazendo o correto, mas ela é uma pessoa de boa fé que está lá sendo vítima de talvez companhias que estejam é, dando dicas péssimas para ela, entendeu? Então, tá bom. Eu acho que o ponto principal que você tocou foi legal. É a questão da hipocrisia. Se você você não é hipócrita, por exemplo, você falou tudo. Você falou que você procura ser celibato. Você falou da sua filha, etc., entre outras coisas. Então, eu acho que a questão tá em não esconder e não ser oportunista. E não, não se valer da hipocrisia. Acho que vai fazer faz a diferença Talvez nas seja. que realmente mudaram e nas que estão querendo ser oportunista, né? Só Sabe assim. quem ia gostar de, desse papo que nós estamos falando sobre o casamento? Quem? A amiga dela. Qual? Quem? Cintia tá. Chagas. A Cintia é ótima. A Cintia, vocês tem que trazer aqui. Eu não ela sei é, é, é maravilhosa. Man, as, como assim você não sabe, cara? Eu fiz um react é bom, do, é. do, do, de um vídeo dela, bateu mais de 100 mil views. Tá brincando? Você tá falando mal ou bem dela? Cara, eu tô, eu tô, eu tô Analisa, dando risada. um tá react. Não, tô dando, dando react, risada. Sim. Eu tô concordando 100% e dando risada. Porque ela é muito sincerona. Uhum. E a história de que, mano, pra ela, casamento é furada. Mas ela é casada ou não? Separou três vezes. Caralho. Uhum. Mano, então, porque... Falou que pra ela não tem essa de mano, casamento com... Negócio de família, de. de enfim, de rotina, a mesma casa não serve. A minha opinião é essa também. Eu acho que. Ela, tent, sou... ela tentou e não conseguiu, e, e é eu isso. Eu não cara. sou contra ter uma esposa. Eu sou contra casar, de ficar todo mundo na mesma casa. É, a esposa em casas. Casas separadas. Eu, isso eu acho melhor. Porque eu acho que, cara. Qualquer pessoa, cara, pode ser. Meu, eu não ia aguentar dormir com a mesma pessoa todo dia. Você já foi casado? Não. Já morou junto? Não. Não, então tenta, cara. Mas, mas, mas meu, mas meu mas, pai, ele, é, ele não dorme junto com a minha mãe. Eles não são brigados, nada do tipo, mas ele, tipo, ele não aguenta. E eu. Puxei muito dele, então. Por isso não. que eu falo. Mas quando eu era casada com o pai da minha filha, a gente, a gente dormia em quartos separados. É, minha né? é. mãe e meu pai sempre dormiam em quartos mas, separados. Mas pela diferença de horário também. Meu, meu pai mãe... dorme assim, na né? cama, Então não tem como dormir me... é. é, não, pela estranho. facilidade, pelo conforto, eu concordo. Mas é. para cada um ter o seu espaço, eu acho uma coisa muito individualista. Pô, você tá eu casando pra aquela questão ah, bíblica, não né? Uma só carne e tal. Mas o. Então, e. Nossa casa e, foi muito grande. Aí, e estudando essas coisas, a gente vai perceber que, por exemplo, que isso era é uma coisa comum na Inglaterra. Dormir separado? É. Eu não sabia. Sim, tem um, tem um quarto do, do casal e tem um quarto da mulher. Porque... Ah, mais pra elite, né? Talvez desde a idade média, talvez. Sim, na tô falando do, da Inglaterra coisa coisa burguesa, vitoriana. Ah, sim, e tal. sim, super. Aí o cara visita a mulher, né? Tipo, o bagulho histórias. muito louco. Então, tipo assim, a mulher é, tem, a, tem um quarto dela. Castelos, e cara. aí ela tipo, bate na porta pra entrar no quarto do marido. Que na verdade é dela, é. onde ela dorme junto com ele. Eles transam e tal, e depois ela sim, volta pro quarto sim. dela. Sim, é, é bem elitista o né, teu conceito de matar. Então, <laughs> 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 é uma coisa comum. <laughs> Boa. É, beleza. Mais uma vez, o Marcos Nascimento. A sexta onda, aí eu já não boto muito Nossa, a se em... o seu cara já... Tá... É. é. Daqui a pouco tá igual as doze camadas. Não, daí né? é... é... É o é as 12 doze... Então, tem um, é, um cara é, as que as faz primeiras. um vídeo falando, não, porque existe uma sexta onda. Aí o cara vem falar fala, explicar pra gente o que que é. Mas... Se não me engano, vai ser as mulheres dizendo que o feminismo não foi tão ruim assim, que nem existiu como falam. Para mim, a sexta onda, irmão, vai ser o cyberpunk, cara. Vai ser... Essa pra mim é a sexta onda. Eu acho que que não, mas o deixa, o deixa eu entender. Então, a, a quinta onda para vocês é, é composta por mulheres que é, hoje querem... Feministas arrependidas. Femin... E, mas por que que seria a, a quinta onda do feminismo se elas não são feministas mais? Porque é o seguinte... Ninguém é pode é se arrepender. É por isso mesmo. O feminismo de liber, libertou as mulheres para trabalhar. Porque não tem um privilégios. Não quebra o sistema. Você pega lá... Usa mas o que, que você espera que elas façam? Vá para Paulista militar pelo fim da Maria da Penha? Não, não. Não tem que fazer nada. Mas assim, é só, é só uma, uma constatação de um momento histórico. Entendeu? Você estava dizendo, por exemplo... Diria que... que é uma contra-revolução, talvez. É. Você estava dizendo, por exemplo, que tem mulher que quer ser sustentada pelo marido. Sim. O ponto é, por quê? Porque elas foram para o mercado de trabalho... Bateram com a cara na parede. Viu que é uma vida estressante, viu que é uma vida de, de horário, meta, é complicado, porque você liga com uma série de coisas. E que, e que o cara, ele não tá batalhando pra ser dono de casa, né? Porque ele não é burro, então assim, o cara ele tá uh, querendo ficar no espaço que foi designado para ele, né? Quer trabalhar, trazer o sustento. E a mulher, ela tá batalhando, na verdade. Aí elas reclamam do quê? Da dupla jornada. Exatamente. E aí ela elas foram ver, pô. E... Só que assim, é óbvio que. De verdade, você sabe disso que eu vou falar? A mulher nunca vai ser tão competente quanto o homem né, nessas questões ligadas ao mercado de trabalho para chegar no topo de hierarquia. Ela pode ser competente a ponto de ganhar de algum homem numa vaga de emprego e tudo mais, uhum. mas se você olhar para os 5% de tudo, sempre vai ser homem. Então elas nunca vão ocupar. Elas nunca vão chegar lá. Sim, majoritariamente do mercado de trabalho. Tá, assim, Entendeu? eu tenho, tenho alguns dados se você quiser, mas tá. Sim, não, os, dados, os dados são normais mesmo, eu concordo. Acontece que chega um determinado momento que elas vê, então, que não tem tanta vantagem. De competir no mercado de trabalho, disputar com o um homem, de ter uma carreira, pra no fundo ser uma, um insol, pra no fundo não conseguir casar, não conseguir se resolver afetivamente, o que que elas, que que elas percebem? Ao invés de eu fazer o que minha mãe fez e terminar com o divórcio, eu vou procurar um cara rico, e aí eu vou, vou voltar pro parasitismo doméstico. Hum, ah, quer dizer, é uma mulher Exato. conservadora no pior sentido que poderia funcionar uma família conservadora. Não é pela família, não é pelos valores. Não é pelos valores. Em si. dela, é utilitarismo dela. É Entendi. É É uma puta. Exatamente. É. E aí, o mais engraçado é que você tem, né? Você tá falando do, do mercado de trabalho, né? Você tem as mulheres lá militando pelo. Porque ah, elas querem mais cargos de liderança femininos, né? Você não vê ninguém militando para ter mais mulheres na, no emprego de pedreiro, né? De esses empregos mais, mais baixos. Tipo, você não vê a mulher querendo ocupar, né? Ela quer sempre o, o mais alto e da forma mais fácil possível, né? Seja através de cotas, seja através do, de alpinismo social, né? Outra, enfim. É... Mas sim, isso tudo que vocês estão falando faz total sentido. Eu só, eu só não encaixaria isso como um movimento feminista. É só uma mulher escrota. Entendi. Beleza. Boa. Manuel Felipe, ele mandou cinco reais. Ele falou assim: Frederick Engels, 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 como é que fala? Frederick? É, é, Engels. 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 Boa. É. Em origem da família, da propriedade privada do Estado, prega o fim da família como estratégia de destruir o capitalismo. Uhum. É, é o que a gente tava falando da base. Uh, da, é o que a gente tava falando uhum. sobre a União Soviética, né? Que começou a implementar isso aí né, com as expoentes feministas. Não, oh, esse livro é muito uhum. bom, quem quiser ler aí, é, ó. É curtinho. Frederick Engels. Uhum. É. Falei certo agora? Falou. Falou. Boa. Marcos Nascimento, mais uma vez, ele tá empolgado, hein, cara? <risos> <risos> ele já deixou com uns 100 reais, superchat. A questão principal, Petra, é que a mulher pode mudar, mas como eu, homem, posso saber se é verdade. Mulher dissimula e manipula como nenhum outro homem. Concordo, deve, a deve mulher tem esse comentário É, a gente falou disso bastante, fez, acho, né? Sim, a mulher ela tem uma, uma, um talento muito maior pra dissimulação de, né? de, de ideias. Uhum. Uh, e sim, ele tem todo o direito, ninguém tá obrigando ele a namorar com ninguém, né, tipo assim, ela pode enganar quem ela quiser, mas só vai cair quem quer também é, o que eu falo a, um, a manipulação, ela exige que o outro aceite, aceite ser manipulado é exatamente é, realmente, concordo boa, aí ele mandou mais um aqui, obrigado irmão Marcos Nascimento, agora ele mandou 50 reais, valeu chefe se relacionar com mulher é como se relacionar com alguém com uma, com uma arma apontada na sua nuca. A pessoa armada diz que não vai atirar, mas você arriscaria se fosse você, Petra? Não é a questão de que ela não vai atirar, mas ela pode atirar. Você acha que é, por conta do Estado, Maria da Penha, essas coisas é como se ela tivesse com uma arma na cabeça ou você acha que é exagero? Bom, é um baita do um exagero, né? Você tá partindo da premissa de que a, todas as mulheres do mundo são as filhas da puta. Tipo assim, da mesma forma eu posso falar a mesma coisa sobre os homens. Então todo homem trai. Isso se ouve desde os dos tempos mais remotos da humanidade, né, que o homem sempre vai trair, que o homem é um tarado em potencial. Então, tipo, eu também posso casar achando que eu partindo da premissa que eu tô com uma arma na cabeça para ser corno a qualquer momento. Tipo, isso vale pros dois lados, né? Por isso que você tem que conhecer direito a pessoa e não, né, se relacionar por uh, motivos uh, estéticos externos e materialistas. É que acho que as armadilhas legais é, realmente não tem essa versão pra mulher. Eu concordo que só pode. Ah, sim, legalmente. Legalmente ele tá certo, sim. Legalmente sim. Só que, falou só que o homem pode. Aí. Só que o homem pode prejudicar a mulher também, claro. né? Claro. Não, pode, pode, pode sim. sem dúvida. Além da de Paulo, é um cara que ele tem um canal no YouTube, ele mandou 10 reais, eu acho que foi para ajudar na pizza, porque ele não falou nada. Então a galera, às vezes, faz. <laughs> Obrigada, fa Paulo. Vaquinha. <laughs> pizza é nós. A galera faz vaquinha, às vezes. O Vitor Cunha, ele falou assim, ó. É, o que você espera da sociedade nos próximos anos com o avanço do feminismo? Você tem alguma, algum prognóstico assim? Ah, né? de novo, eu sou pessimista pra caramba, assim. Eu acho que a gente tá do ladeira abaixo, acho que a coisa vai só piorar. acho que cada daqui vez mais é, a gente. Rumo a tem... ao abismo. Rumo ao abismo, <risos> tipo, <risos> Jesus vai voltar, entendeu? Não sei se daqui de 100 anos, daqui mil anos, mas assim, é o um mundo já no maligno, né? Tipo assim, a coisa, eu, eu não vejo como a coisa na volta a possa de melhorar. Jesus, no, no arrebatamento, essas coisas? Parusia, né, cara? Como o um rei ele vai voltar. Oi. Eu acredito, assim como, como é. um rei ele vai voltar como um rei ele vai voltar Sim, mas até lá eu acredito na degradação moral total da, da, da sociedade ainda bem que a gente não vai, não vai precisar estar nesse mundo né quando ele voltar Que é esse mundo mesmo é, a Bíblia é. fala sobre essa degradação moral no Apocalipse ou não fala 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 bastante falam, falam eu não vou citar aqui eu, o que eles falam mas eles falam muito em promiscuidade falam em, em homossexualidade eles falam no, no Apocalipse. livro do Apocalipse no livro do Apocalipse eles falam. Em aumento de uma... não eles, eles falam muito descrença do. Também. É descrença também. Descrença, uma... ateísmo, tudo isso. Tem uma teoria do livro do Apocalipse que dizem que foi um momento que João estava descrevendo na época, né? Que não foi, na verdade, uma visão do futuro, que ele não profetizou. Tanto é que o, ele no... o número. descrevendo a época dele? A, a, a época, época do Império Romano. O número Império... da besta é, decadência... seria o nome de Nero. ele está falando de Nero lá. Ah, Nero nunca meia, meia, meia Tem essa versão virou mas, um uh, mas é que tá. Mas, mas, o... é que, mas você concorda que o momento está se repetindo, né? Que assim, é aquela história de que toda a degradação moral precede a degradação da da civilização. É, é, é essa é, é. no, no âmbito Algum, moral. Essa, não só o cristianismo fala, mas tem o Caliuga também. Fala que estamos vendo essa fase do Caliuga agora. Tem o um calendário maia também, traz, então todo ah, mundo é, vem fala. É, é, e faz sentido, vem a calhar. O, Exato. E sabe qual que é um dos indícios do, do Kaliuga, por exemplo? Qual? O, o Kaliuga fala sobre a ascensão do que ele chama de terrorismo, né? Terrorismo seria uma, uma sociedade regida por princípios femininos. Isso. Entre. Isso ah, eu é. Exatamente. É uma, uma questão esotérica, um né? O matriarcado. É. Exatamente. E isso seria justamente um matriarcado onde, por exemplo, quando você vai ver, é, é institucionalizado promiscuidade. Uhum. É institucionalizado. Pais, entendeu, que não sabe quem são seus filhos. Hum, entendeu? Porque quem cria uh, as regras são todas as mulheres. né? São, é tudo feito pela mulher. É. E quem institui o matriarcado judicialmente o Estado. Né? O, e no Nossa, caso de. Será que a gente vai chegar nesse grau? Do... Porque, assim, acho que uma vale. vez que o matriarcado for instaurado, a. a... A, a civilização acaba, né? Tanto Sabe que a gente depois. não tem nenhuma civilização matriarcal que funcionou nunca. Sim, sim. Então, não, então esse é um detalhe, por exemplo, na, no estudo das sociedades, um, em questão de estágios, tem um determinado momento onde a sociedade que estava funcionando, ela meio que vira para um, um matriarcado. E aí, quando, quando chega no matriarcado, ela deixa de existir. Exato. Entendeu? Todos Mas é, é justamente esse negócio do terrorismo. É quando esses princípios femininos, eles de sexualidade e de, de maternidade louca, né? Sem, sem regras, sem autoridade, Sim. sem a presença do pai, é, se institui. E isso daí tem a, ver com, isso tem a ver com o crescente, principalmente no estado moderno, da promiscuidade, do assistencialismo e da forma como o homem é visto. Porque, voltando à Bíblia, na Bíblia tem a passagem que João Batista é morto, ele é morto, ele é morto por causa de uma mulher. Que né, era amante do, hum. do governador, que quis a cabeça dele. Entendeu? Então tem a ver com a perseguição aos homens pela via estatal. Uh. É o que vai de encontro com o Homem Branco Cis hoje, que é o mais. É... Exatamente. É o, alvo. Que é o, que é o alvo. É o alvo. Jacome, ele mandou 5 reais. Acho que é Jacomé o nome dele. Boa noite, galera. Hoje no Zeu está acontecendo manifestações contra e a favor ao aborto. Aborto deveria ser considerado crime. Continuando, até porque o feto é uma vida e a vida é um presente de Deus. Socialmente falando, se é aprovado, o que mudaria? Eu acho que lá alguns estados é aprovado e outros não, né? É, eu acho que é por estado, sim. Uh, mas de qualquer forma, você tem se você não conhece, não consegue fazer um aborto por vias legais hoje, você qualquer uma consegue abortar. Lá você tem a Planet Parenthood né, que é tipo, a maior uh, rede de, de, de clínicas de aborto tipo do mundo. Então você precisa sai aqui para fazer uma... isso lá. É, é, é Acho que eu... Nunca conheci alguém que tivesse saído daqui para até lá. Aqui no Brasil você tem pra caramba também, né? Clínica hum. de aborto. Eu já vi no Instagram um, um perfil de, de clínica de aborto tipo, fazendo propaganda tranquilamente. Você acha que no Brasil vai ser aprovado? Você ah, é se, contra, se, com se certeza, com, mais. Contra, com certeza. Uh, é, pra mim isso não é uma discussão, assim, tipo assim, pra mim não tem a, a chance disso ser discutido. É, certo. É, é, tipo, é, é crime ponto é, Se o PT voltar, uh, com certeza. Eu acho você que não sem assim. PT, eu acho que vai ser aprovado. Eu Acho que tudo que tá favorecendo a narrativa feminista vai, vai passar igual um trem descarrilhado, né? Não, não, não. Mas aí, mas aí você tem isso confronta totalmente os valores cristãos, né, conservadores. Mas mais cristãos do que conservadores. Né? Então o bolsonaro está tá muito sem força. Uma coisa que eu vi um cara dizer nesses dias. Que o cristianismo não levanta pra você ver todo mundo zoando Jesus, Jesus, zoando não sei o que lá. e... Mas quem quer é todo mundo? É uma minoria barulhenta da, da Porta dos Fundos? É um exemplo, é um outro... mas. Não, não gente, não gente é... nada, ninguém faz nada. O cristianismo não não, hoje não, é o que cara. segura a moral do nosso país. Eu é. sei, mas o cristianismo não, não sabe se não é uma religião que se impõe, entendeu? Não é uma religião que sabe defender a sua. Aí é uma coisa princípios. que eu vou ser obrigada a, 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 a talvez me. falar. falar... Em relação a uma crítica ao catolicismo, que realmente eu acho que o católico brasileiro ele não se impõe, ele é um pouco mais low profile, é. ele, né, às vezes ele é até católico por inércia, nem sabe o que tá fazendo. Mas o crente, o evangélico no Brasil é militante. Isso é verdade. É, por mais que ele seja a minoria dos cristãos, mas eles são muito militantes e a bancada evangélica hoje no, no Congresso, meu, segura muita pauta. Segura, muita segura. Pauta. Mas tá passando bastante mais... mesmo assim, viu? É, porque a maioria ainda não é. Né? Conservadora. não sim, mas o, o, a questão é verdade o aborto ainda não foi aprovado por causa da bancada evangélica é é, é verdade o... até quando eles vão segurar né eu acho a que... bancada evangélica juntamente com o agronegócio eu ainda segura um bancada BBB do... né Bíblia boi bala exatamente né? é. É. O, o agro, ainda segura um diz, pouquinho ou... do, do que de convivência sã no Brasil boa é. da família né Só aí... mas eu, eu acho que cedo ou tarde infelizmente vai vai chegar esse dia aí do é. da sanção infelizmente também acho é uma pauta é uma UDS da ONU né e Saúde para todas as mulheres. Saúde é, o que A, a Maria da Penha foi em uma, por exemplo. Então, Demorou é. um tempo para ser aprovada. É, faz sentido. E. e é, foi tu, tudo que tá ali na ONU, né, aquela aquelas, aquelas agenda 2030, mais cedo ou mais tarde, vai acabar. Vai ter que colocar, porque senão você sai fora da ONU, você perde privilégios e tal. Não eu Não, não, não tem nada ruim, tá? Sair da ONU por é, mim. Chantagem bonita. É. Cristian. Ele tá meio, tá meio, tá meio na rede, hein, Christian, eu achei aqui, ó. Sobre a questão da hipocrisia sexual. Ela sabe o quão humilhante é para um homem saber que ele tá pagando mais caro para ter acesso a algo entre a parênteses sexo, que outros tiveram de graça no passado? O que ela pensa sobre isso? Ela se importa? De graça não. Ele tá errado. Hum. Gente, mas assim, você se relaciona eu com um mulher, dog, você mas... tá, primeiro é importante que você conheça essa mulher, né? Então assim, se você tá se relacionando, você tá pagando o pato literalmente, né? Você tá falando Ué, você... Está se predispondo a ter uma relação com a mulher que tinha um passado. Então, o que, que você vai fazer? Agora você sempre pode escolher não pagar por isso. E não se relacionar com essa mulher. É, o mundo é livre nesse aspecto ainda, né? Pelo menos. Então, ele não tá. É, se, se ele acha humilhante uma situação dessa, então não se relaciona com essa mulher. É que a agenda feminista, ela faz o quê? O que a gente chama de shaming. O shaming é uma forma de direcionar a opinião. Ah, o homem de verdade é o cara que assume mulher que tem filho. O homem de verdade, o cara que não faz, ele não é homem de verdade e tal. Porque a gente conversou no podcast que eu participei. Cara, isso ah. não tem nada a ver. O cara que quer, o que não quer, a mulher que tem filho, não é questão de julgamento. Mas o que eu não acho correto é você querer diminuir o cara que às vezes não, não quer fazer isso. Ou enaltecer o cara que quer, né? Mas então, é muito caro que é uma mulher que tem filho. Principalmente aqueles ah, que tem filho. E tá eu, tudo eu, certo, cara. Eu tava pra comentar isso, assim. Quando você ah, fala, é, porque tranquilo. você pede valor. Cara, eu não, eu não senti dificuldade de forma alguma. No, mas você? Pra, depois que eu virei mãe. Pelo contrário. Não, mas, inclusive, então, alguns caras, tipo, vem e falam... Mas você não é o que eu chamo tipo, de mãe tipo, ah, solteira, inclusive. É. Você é uma mãe divorciada, que é diferente. É diferente. Porque a mãe solteira que a gente traz. É uma que, é o que teve BO, um, um filho. Tipo, e aí quem é o pai? É. O seu filho tem pai. Não foi planejado. Entendeu? O seu foi. você seu tá. é, entendeu? Tá mas eu também um conheço mulher... Tá. É, é de, depende. Acho a mãe solteira, ela tá na balada e deixa o filho com a avó. Véio. Ah, é tipo ah então, mas, mas aí, pra que, que você vai pegar uma mulher dessa, entendeu? Olha tá onde vendo, você cara? tá amarrando o teu Pelo amor burro. de Deus. É, então. Tipo, é, é esse o problema. Aí o cara depois reclama, tá chorando, aí vira MGTOWN, entendeu? Porque pegou uma puta, é óbvio. <laughs> vira MGTOWN. Boa. Nada contra os Que Boa, pode ir. Mas muito Miguel chega, chega pela rede também. Normal, na Red Pill é geral. É. Vem, vem pela, pela rede. Vem por, por trauma. É, ah. é da... Agora... assim como as feministas também, muitas viram por, por trauma. Né? Sim, é, o próprio documentário The Red Pill, a autora, ela fala que ela virou feminista porque ela sofria muito assédio, porque ela virou é muito, muito caso. É muito comum isso. Eu sempre falo, por trás de toda feminista existe uma história triste, um trauma. Exatamente. E ela via muita coisa acontecendo na indústria de Hollywood, que ela era diretora. Então ela virou feminista porque ela via. Como hum. se comportavam os homens, como que as mulheres eram, elas passavam por certas questões, entendeu? Que elas se predispunham a passar, né? Diga-se de passagem. Sim, e aí, aí ela caiu depois no, no Direito dos Homens. Ela falou assim: Não, então, aí, o que acontecia era uma coisa mínima, entendeu? E o restante das coisas não era verdade. Porque o que, tá. o, o que ela via é uma coisa mínima que acontecia com ela. E depois ela, ela pegou o pacote completo, né? Tipo, das ideologias, do discurso e tudo Entendi. mais. Por isso que ela deixou de ser feminista de, por causa disso. é Muitas caem nesse discurso porque ou passaram por um abuso sexual ou conhecem alguém que foi estuprado. E aí é que entra a parte mais mau caráter do feminismo, que é quando eles pegam algumas pautas que dizem respeito à humanidade, né? São pautas óbvias, né? Quem que é a favor do estupro, né? Acho que ninguém. Então eles pegam essa, essa vitrine virtuosa, né? Colocam: ah, não, se você é contra o estupro, você é feminista. E aí, conforme a mulher vai adentrando o movimento, ela ela vai aderindo a, a todas as outras pautas uh, nefastas, né? Digamos Boa. assim. Rapaziada, vamos dar uma segurada no superchat aí, por gentileza, porque tem bastante coisa aqui e talvez não vai dar tempo de tudo. Muita gente, gente tudo. engana. Po pode falar os xingamentos, pode falar. Pode não, mas não tem não. Não, não tem As não. cutucadas, não. mas xingamento não tem não. Não, só isso de... As cutucadas. Eu vou ler algumas cutucadas. Tá? Tá. A próxima é cutucada. Depois dessa, a próxima. Tá. Alguém mandou cinco reais e falou assim: eu quero ver, eu quero ver você falando sobre isso daí. É, como lidar com opinião, julgamento, fofoca dos outros sobre você? Você que trabalha com internet, nós né, de modo geral, qual que é a sua orientação para lidar com, com essas então, coisas corrente, tal? É, eu, eu, talvez pelo que eu passei né, no começo da minha militância ideológica, política na internet, eu criei uma casca muito casca, assim, tipo, de forma que hoje é muito difícil. Eu não lembro a última vez que alguma coisa me incomodou. Que alguém tenha. essas coisas. Eu já tô, eu tô na quarta conta, né? Tipo assim, na verdade. A, a segunda conta que eu tive durou um dia, assim, então nem conto. Vamos falar a terceira conta, que eu tô ativa, né? É... Então, assim, eu já. O que, que muda na minha vida? Eu, eu sempre penso o seguinte: na minha vida, efetivamente, o que, que muda? Então, assim, tem lá um cancelamento, um monte de... Primeira Primeira coisa, quem são as pessoas que estão te, te xingando? São pessoas que você admira de alguma forma? São pessoas que são moralmente uh, adequadas ao que você acredita? Porque se não forem, tipo, dane-se essas pessoas que estão te xingando, né? O mundo, ele é... Essa, esse vitimismo histérico tá acontecendo para todo mundo. Uhum. Então, é só parte dessa premissa, assim, né? Tipo, de que o mundo já tá assim. O mundo, como diz o nosso amigo, é uma adolescente histérica hoje. Então, primeiro, você admira a pessoa que tá te xingando? Se não, esquece. Ah, admiro. Tá, essa pessoa influencia de alguma forma a tua, tua vida? Uh, sim, não. Se, se ela influencia, aí você deve se preocupar, né? Se influencia diretamente o teu emprego, ou a tua família. Assim, mas se não, tipo, tchau. Não vai mudar nada, entendeu? Essa pressão moral que eles fazem é um modo operandi da esquerda, do mas, progressista. Mas você criou o calo, né? Eu o criei primeiro... depois dessa depois desse primeiro cancelamento que você me conheceu lá do. Que eu tava no governo e tal. E realmente, e aí foi quando eu conversei com o Felipe Sabará e eu, um dia eu tava chorando, assim, né? Não, é, e aí ele falou pra mim, ele falou assim, cara, ele falou: qual é a tua preocupação? Os xingamentos, é óbvio que a pressão emocional e moral, tipo, te destrói, tá? Mas uh, ele falou, efetivamente, o que, que vai acontecer? Eu falei, ah, então, mas tô fazendo baixo assinado, não quero perder emprego. Ele falou assim, bom, eu sou teu patrão, você não vai se mandar embora. Ele falou, que mais? Eu falei, é, mais nada. Tipo, entendeu? Então, assim, efetivamente, esses xingamentos, esses cancelamentos não mudam nada na, na vida das pessoas. Não, é ruim quando, além de falar com o um patrão, por exemplo, querem vão ver pessoas próximas de você, vão falar assim: olha, essa pessoa que você. Essa pessoa que, sei lá, que você namora, que você tá casado, ou seu filho. Fala, falou tal coisa na internet, entendeu? Chega, chega em parente esse tipo de coisa. Chega, chega, direto. É, meus irmãos, minha mãe, todo mundo chega pra todo mundo, mas assim. Tá, e daí? Tipo, o tipo, teu irmão é o quê? Tô, tó, teus parentes vão te xingar por uma opinião? Vão te cancelar da família? Não, tipo, eles não. Eles não entendem. Muitas vezes eles não entendem. Então, mas o que, que isso vai mudar na tua estrutura familiar? Não, aí ah, eu, te, eu te entendo. Pô, realmente, você tem que parar pra pensar. Mas às vezes não é nem o que a pessoa tá falando de, tipo, pra você na hora. Mas o que, sei lá, você ser chamado de algo. E as pessoas que você convive, entendeu? Também, sei lá. Pensam isso, aí você explica. Só que aí tem as pessoas que conhecem eles, entendeu? Conhecem os seus familiares. Pô, o seu filho andou fazendo tal coisa na internet. É esse tipo de coisa que é desagradável. É tipo de aí coisa. eu acho que depende do que você fez, né? Porque se você estiver convicto do que você tá defendendo, não existe crítica que possa te abalar. Porque aí tua mãe vai virar para você e falar assim: olha, estão é, me falando que você falou isso. Estão é, falando que você tá militando contra o aborto, é verdade? Você vai falar: é, eu sou contra o aborto. E ela vai falar o quê? É, minha mãe é feminista, entendeu? Não, a minha mãe, ela, ela, ela vai. É, ela não concorda com a maioria das coisas que eu falo. Meu irmão lhes fala, então, meus dois irmãos. Hum. E, e no final, a gente vai aprendendo a conviver, assim. Eu sei que com o meu irmão não posso falar em determinados assuntos. Às vezes ele dá uma puxada na corda, a gente fala, né? e, e tá tudo bem, entendeu? É hora de você ser maduro um pouco, né? Uhum, boa, lições de como lidar com cancelamento Francisco Morato Ele mandou 27 e 90 Ele falou assim, não tem antifeminista Não querem largar os benefícios e é tudo Por Deus Cristandade até está no DNA Delas, a enganação, alerta, a irmandade Aí Miguel aê, <laughs> aê, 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 como é... <laughs> aqui, ó. Como é que ele chama a, esse guerreiro? A... Francisco Morato. Francisco Ma... E tá tudo bem, Francisco. E, e tá bom. Tipo, oh, o pessoal beleza. tá mandando alertar e de contra você, hein? Tá falando, ó, cuidado. Ó, oh, perigo, aí. essa mina aí, ó, oh, o perigo. <laughs> bom, se me tenha é no chat aqui, então ah, já. Ah, essa aí é. É um garga. Argilosa. Boa. A da S2, ele falou assim: se ela quer que o esposo dela sustente a casa, o dinheiro dela vai ser usado para quê? É livre para maquiagem e viagem de exclusivo dela? É meme isso? É meme, né? Gente, primeiro que meu esposo não vai ter que nada. Tipo assim, se meu esposo, se vier a existir um esposo, se eu vier a casar com um cara. É... Vai depender muito da situação, né? Tipo assim, se ele for, tiver uma situação econômica abaixo da minha, como eu disse, esse, esse, esse rapaz com certeza ou não entendeu ou ele perdeu a parte em que eu falo, que eu acredito que num casamento tudo deve ser compartilhado. Então, tudo que eu ganhar e o meu esposo ganhar, meu marido. A esposa é para é, Vai pra mesma conta, uma conta conjunta, é porque eu não dois. quero casar para me separar mais uma vez. Então eu parto do pressuposto que a gente vai construir tudo junto. Então não é maquiagem, até porque eu não, enfim, não vou entrar sem médico porque é um babaca. Mas é, sim, eu vou compartilhar tudo com o meu marido. É isso aí. Boa. Mas tem um detalhe também. Eu acho que. Se tem uma coisa que a gente pode meio que cooperar hoje. É, tanto o pessoal que ainda se relaciona e tal nos, nos modos modernos é que o homem não tem que bancar tudo, não, velho. Na boa. Mas é exatamente o relacionamento moderno, é isso, não é mais o é moderno. É mas quem não. diz que a modernidade é boa? Não, quem Diz tô... que esses modos são bons. Mas ele, <laughs> ele é, é bom, bom às vezes são necessários. Então, eu, se for pra ter um relacionamento moderno, eu não quero, eu fico sozinha, tô ótima, entendeu? Eu não preciso. Não, não eu sei, quero. mas assim. Tipo, Mas não, pensa no. O eu tô mulher. falando do, não pro não homem, é entendeu? Sentido. Cara, você não precisa querer bancar uma mulher sozinha, cara. Não precisa querer. Ela trabalha, tal. Não, se, se... se ela não trabalhar. Não, se ela não trabalhar, beleza. O cara, o cara banca, entendeu? Mas ele não precisa querer impor isso, não. Agora, vamos lembrar também que assim, é sustentar o lar, prover o, pro lar, não é a mesma coisa que ficar bancando o capricho da mulher, né? Exato. Você assim, comprar a bolsa cara, aí realmente é uma coisa que a mulher tem que pagar pra, pra ela, né? Se ela realmente almeja uma. uma, uma Utilizar, como o teu amigo bem colocou, é gastar em maquiagem, viagem. ou bolsa e viagem. Aí é ela que se vira, entendeu? O cara não é obrigado a bancar isso. Agora, uh, as contas da casa mínimas. Para que uma família se estabeleça, sim, eu considero que é o cara que tem que arcar. Não, eu também concordo. Mas assim, você não precisa querer. É que tem, tem uns caras que eles são tão reacionários que eles acham assim: não, eu só vou ser homem no dia que eu bancar a, a casa e minha mulher não trabalhar. Tipo, esse tipo de padrão. Meu pai foi assim, Você vou ser assim. Não, cara, não é assim, não, velho. É, infelizmente, o mundo mudou. E aí, Meu, de acordo com o que a gente vive o, hoje, as coisas. Os próprios caras reclamam, não, porque mulher, porque eu ganho pouco, porque eu sou assalariado, eu ganho 3 mil. Entendeu? Sim. Aí, esse mesmo cara quer uma mulher que aceite esse tipo de, de relacionamento onde só ele trabalha. Não, cara, aproveita que agora ela trabalha também, e os seus 3 mil, junta com os dois dela, já são 5. Fica solteiro você, é fica solteiro é. ela também, e, e tá ficando todo mundo feliz. Melhor é. ainda, assim. Pronto. Boa, olha só, o Christian tá bem nervoso, hein? Tá uhum. muito bravo, Christian. Cara, se for pro cara bancar toda a casa e ainda pagar uma empregada para cuidar da casa e cozinhar, para oh. que ele iria se casar? Só se ele tiver uma compulsão doentia por perder metade do patrimônio. A gente comentou sobre esse exemplo aqui, mas você definitivamente é, ajudaria na, nas, nas tarefas, ajudaria nas despesas. É, ele está partindo do pressuposto de que ele vai casar de fato, com uma mulher que vai dar um golpe nele, que vai separar e vai levar metade do que ele tem. Né? Que tal procurar uma mulher legal? Né? Que tal um, procurar uma mulher de bons valores? Uma mulher que, tipo, não vai deitar, se deitar com você na primeira... Não tô nem falando que isso é um pré-requisito, vai de deitar ou não, vamos tirar a parte cristã. Mas que tal você conhecer essa mulher direito antes de se casar com ela? Que tal você ter essa conversa? Que tal você... Pô, é, é tanta burrice de, dos caras que falam um troço desse, entendeu? Porque, assim... Eles me fazem acreditar que eles são muito burros, porque assim não é possível que eles só consigam umas mulheres bosta desse jeito. Entendeu? Que eles se casem e que elas saiam levando a metade do que eles têm e eles não perceberam um sinal que essa mulher era uma filha da mãe. É inacreditável isso. Então, só desculpa, Cris. É Solta os cachorros, Petra. É isso aí. Pode soltar. Boa. Mas ele disse assim: um cara que, que sustente toda a casa. Não vai ser o caso, porque ela vai trabalhar também e vai fazer. Não, se o cara puder bancar tudo, ele vai bancar. Tô falando que o que eu ganhar vai junto pra conta da casa. Você entende? Tá, ele trabalha e banca. E você trabalha e faz o quê? Com é, A gente coloca na poupança da família, sei lá, a gente pensa no que vai fazer com esse dinheiro, a gente vai colocando tudo junto, entendeu? Investe em outro negócio, tá, comprando um apartamento para alugar. Cois, é. Desde que, desde que, como eu falei, o cara trabalhe e a ah, trabalhe e os dois façam a essa ideia de construir o patrimônio porque o patrimônio é muito importante é isso é o crescimento da família como um todo né eu não sou a favor de que o cara trabalhe e sustente a família enquanto a mulher trabalhe e gaste tudo com futilidades isso não, é um absurdo porque também porque tem isso muita é... gente que defende isso que não, o isso dinheiro é... do marido da casa e o dinheiro é, da mulher é... dela é, é, isso, é puta isso, entendeu é, tipo eu, já eu sei eu já ouvi isso ah, a isso. mulher falando o teu dinheiro é nosso o meu é meu não cara a isso é, um de é coisa de puta agora ah, uma então, mulher isso de que ele verdade tá não uma mulher de verdade ela vai querer é, aumentar o patrimônio da família engrandecer aquela família inclusive economicamente. Se é que ela trabalha agora, se ela não trabalha, não vai ter como, mas se ela trabalha, aquele dinheiro tem que ser usado para para que a família cresça também. Aquele negócio é da mulher prudente, né? né? É isso aí. Sim. Então. Juntar o patrimônio dos dois e fazer um patrimônio É, maior, né? exatamente. Boa, legal. Tá. Lobo consciente, ele falou assim: "Só é antifeminista a mulher que é contra as leis jurídicas injustas contra os homens". Tá, contra as leis jurídicas injustas contra os homens e os privilégios femininos, se não é somente uma camaleoa feminista de direita. Qual seria o tipo da convidada? Não, gente, beleza, você, então, você vamos lá, Você considera uma Como... ativista do direito dos homens? Como é que é? Vocês consideram uma ativista do direito dos homens? Eu sou uma ativista dos direitos universais, né? Tipo, uma base talvez no Das injustiças. No... É, das in... injustiças é um pouco pessimista, né? Assim, mas eu sou a favor de direitos iguais para todos. Então vamos uh, militar contra o estupro, é, é o estupro contra mulheres e homens, que ninguém fala, né? Porque assim, você vai para favela, esse pessoal, essas que falam que só existe estupro contra a mulher nunca pisaram no, no, no morro, né? Assim, você vai lá você sabe que tanto meninos quanto meninas são estuprados, são vítimas de pedofilia todos os dias. Né? Inclusive tem gente que faz trabalhos maravilhosos, até através da tem uma igreja batista lá no Parelheiros, não me engano, que faz um trabalho incrível, é, só voltado para homens porque homens não são é, vistos quando se fala de estupro. Então sou a favor de defender pautas é, que prejudiquem pessoa, pessoas, não tipo homens ou mulheres ou negros, ou, não pessoas, todo mundo, uma vida não vale mais que a outra. Mas, desculpa, uh, ah, ele falou sobre as leis, então, é o que a gente, de novo, é o que a gente estava falando. Uh, como é que eu, tá assim, o Estado não permite que eu não usufrua, não considero que seja usufruto, mas que eu não usufrua das leis feministas, porque é aquela história, se eu sou agredida, se eu sofro violência, se eu sou estuprada, eu chego na delegacia e relato o crime que eu sofri, automaticamente aquele delegado vai me encaminhar, ou pra delegacia da mulher, ou vai configurar aquilo na Maria da Penha. Creche pública, você usufrui? Não. Mas isso seria um exemplo? Foi que você Eu até sou, falou con eu não, sou é contra, contra as, as creches. Sim, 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 Eu sou contra sim. as creches. Eu sou. Eu, sou <laughs> con eu sou contra a escola, né? As eu genética. também. Mas contra as creches, principalmente, é, velho. Sim, porque você tá achando. É. Uh... Mas então, respondendo isso teu amigo Não tem você como a gente... É então assim, o que ele tá propondo é uma, é uma coisa inviável Que assim, é eu não Seria poder... você abandonar a mão de creche, por exemplo Seria você abandonar é, a ok. mão de que mais? Ah. Sei lá, vamos supor, você trabalha e você pega um auxílio Quando engravida, né? Tem aquele auxílio, esqueci o nome agora, maternidade você abre mão disso é, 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 então, Eu nunca tive nada. Eu nunca superais. tive nada disso. Tá? Se você é, é escreve pergunta, eu nunca me, me. Agora, se você sofre e uma ameaça, me ou se você sofre uma benefícios. violência, não tem como. Porque assim, ou você se abstém. É o rito. É o rito ou você se abstém, você não tem como dar uma queixa é, é, é na delegacia é hoje e falar assim: não, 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 mas não põe no Maria da Penha, que eu sofri uma ameaça, o cara ah, é vai me matar, o cara é me privilégio. deu um soco, o cara quase me matou, mas não, não, não põe como Maria da Penha. Não, a, o Estado não te deixa fazer isso. Então, ou você se abstém totalmente de fazer essa denúncia, ou você vai ter que. Não, mas essa... a questão da Maria da Penha se usa o fruto de uma lei feminista. Mas aqui a gente defende a lei Maria da Penha. Só que tinha que ter uma lei também equivalente ao homem. Eu concordo. É exato. só esse ponto. Exato. A lei, da Maria, novo, a lei Maria da Penha tem que existir. Por, que uma, por que uma vida vale mais do que a outra? Né? E, e o homem tem o direito de, de se defender, ter ampla defesa e tal. O um negócio de réu, de, de réu primário, ou seja, quando o cara. É, ele não tem nenhum. Ele não tem nenhum histórico. E do nada o cara você vai colocar esse cara do lado de um bandidão na cadeia por causa de uma palavra de uma mulher. Pelo é, amor de Deus. Não tem vaga, né, meu? Ah, então respondendo esse guerreiro, a única lei é, que eu não consigo me desvencilhar caso eu precise é a tal da Maria da Penha violência contra a mulher porque o, o próprio Estado te enquadra nela independente de você querer ou não agora todo eu nunca fiz usufruto fruto de nenhuma uh, de, de nada que a lei uh, priorize para mulheres boa legal Adriana advogado, ele sempre faz as piadinhas dele. ai meu Deus ele é. não aguenta <laughs> ele fez uma brincadeirinha besta ai meu Deus ele falou assim vocês estão muito mão de vaca eu doutrino minha filha para nem cumprimentar quem ganha menos que 10 mil reais <laughs> <laughs> Menos que isso, tá mais preocupado com problemas do que em viver a vida Ai. Aí depois ele perguntou pra você Petra, quer ser minha sugar baby? Você sabe o que é sugar baby, né? Acho que imagino Acho que, que, que você... É pelo, sugar daddy. é, pelo cara que é magnata, ricão e às vezes mais não, velho É, não, obrigado não, sabe, te... já... é, é a Fê, a Fê Maria tá é... Inclusive ela tá Acho querendo que ele voltar ele não aqui não mesmo, Pra encontrar com a advogado Ah, vocês com a sugar baby? entrevistamos. Loucura. Interessante, hein? Loucura, loucura. Imagina, imagina ele na entrevista. É a Sugar Baby. Não Metade do fácil. podcast a gente debatendo se é prostituição ou não. Nossa. Ela foi difícil ela assumir, cara. No começo ela não tava resistente. Depois ela foi começando... Ai, ai, fantástico. Ela foi soltando aos poucos, mas no começo ela tava segurando muito. Então você não quer ser a Sugar Baby do Adriano? Não eu agradeço muito o convite, mas assim fica para Adriano, infelizmente não deu, não foi dessa vez. Hum. Vlog do Andrius, ele falou assim: homens medianos pagam pela facilidade que elas dão para os sheds. <laughs> Live top como sempre. A pizza tá filé. Quando vai mudar o cardápio, Zueira? Boa noite. Você sabe o que é shed? Não. Shed é o arquétipo do cara que ele... é do arquétipo do modelo masculino. É o cara que normalmente ele é bem alto, tem o maxilar ah, quadradão. Bonitão, com o abdômen trincadão, essas isso, coisas. Isso, é tá. quase, quase tem a mesma, o mesmo jeito esses caras. Você vê, eles têm os olhos de caçador, que a gente chama, que tem o olho mais fechado, assim. Maxilar de testosterona, quadradão, tá. pescoço largo. Mais de 1,80. É mais ou menos esses tá. caras. Tá, e, e qual que é a pergunta? Que os, os caras comuns, como nós, por exemplo, pagamos pelo, pelo que o shed desfrutou. Que é aquela história do pagar mais caro pelo que ele teve de graça, que a gente tava falando antes. Ah, tipo, isso aí é isso foi o que, que comeu, e aí vocês... Foi o que comeu <laughs> no primeiro encontro, sem... pagando hot dog. <laughs> e os outros são aí eu prêmio que... de consolação. Eu tenho que levar ela no Paris 6, é tipo isso. <laughs> Ele leva ela para impressionar, pastel. né? Porque... Ah, é muito bom. Boa. Mas eu tenho que responder alguma coisa? Não, não, mesmo? não. Ah, tá bom. São... Ah, o Paulo agora acertou aqui. Agora vai. Tudo que vocês estão falando está presente na série Sex Life, já viram? Eu já vi quase até o final. Faltou acho que uns três episódios. Porra, Sex Life sempre. sempre Um atual. deleite para os despertados. Hum, falando nisso, esse mês a gente tem 365 dias, parte 2. Vai ter a parte 2? Eu assisti a primeira e não gostei, não, cara. Eu hum. não vejo né? séries. Então, Sim, mas. Porcaria. É, ou as criadoras são redpiladas ou estão jogando contra o feminismo e não sabem. Você não chegou a assistir a Sex Life, né? Da, da Billy? A Red Pill do começo ao fim. É assim, é o um mundo moderno numa série. Representado pelo comportamento ah, é, feminino. É, é? Netflix isso? É Netflix. Interessante a Netflix passar, né? Um conteúdo desse. Não, mas ela não passa condenando. Não, mas é pra... Ah, tá. Aguamoriza o... É. Tá. Mulher casada... Tendo os caras fora do casamento, essas pegadas ah, assim. É, Lámuri... Eu nem vejo pra não me irritar, entendeu? Eu não vejo Netflix há mais de anos. É, hum. essa... Pega água por favor. É, mas é, é só por isso mesmo, porque é... é. só por causa de... é que a gente só que é Red pega os negócios. Pra, né? pra fazer react, né? Pra é, então depois. tem que dar uma opinião é. de vez em quando. É. Mas o sex life é pesado, velho. É pior do que qualquer coisa que foi falado aqui, velho. É revoltante. É, é. Tem uma hora que ela tá amamentando o filme e lembrando do Cafa. Do Cafajeste Ah, é. Rapazes escolham melhor as suas moças. É? Do Shed. O cara, o ex dela era um Shed nesse caso. Era um cara com esse arquétipo altão tal. Não, meu ex-noivo era. Mas o pai da minha filha, ele é, ele é libanês, assim. Não é um cara mais é, turcão, assim. cara turcão. Não é ex -shed Libanês! Aí. É. Interessante. Boa. Eu não, não sei como seria uma aparência de um libanês. O árabe. O árabe. O árabe tipo, árabe moreno. Dizem que é o ou... tal do Abu. O cabelo mais, mais fortes, denso assim, é, né? O sobrancelha é grossa nariz, É, tipo assim, bem hum. árabe mesmo. Sim. Legal, é isso aí. Marcos Nascimento, mais uma vez, tá empolgado, hein? Conheci um ex-alcoólatra que entrou nesse vício por uma falsa denúncia de abuso que ele, que acho que ela, né, fez com o filho. A mulher não precisou apresentar nenhuma prova. Ele perdeu o emprego, teve reputação manchada, sofreu alienação parental. Eu acredito que isso aconteça assim, irmão. É... Sim, acontece. Acontece super. É, é, E é, mais, é basicamente um padrão a mulher fazer uma falsa acusação é. por causa de questão de guarda do filho. Eu diria que hoje existe até mais falsa acusação. É relacionada a isso do que... É que assim, eu tava com um amigo em casa que é advogado em, na Bahia. Ele tava em casa esses dias. Uh, e ele, ele pega muito o caso de Maria da Penha. E ele fala que as mulheres que são agredidas mesmo, aquela normalmente elas viram e falam, pelo amor de Deus, não, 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 antes de chegar na metade do caminho, elas falam não, por favor, eu não quero continuar com isso, eu amo esse cara e tal. Normalmente é um relacionamento muito abusivo. As que realmente sofrem um abuso mesmo, assim, né? Físico e tal. É, e que normalmente esses outros casos é que são os piores. Os, que, os não verdadeiros são os que mais vão adiante. Olha aí. Tens, tem tens. Beleza. É, Manuel Felipe ele perguntou assim: a ascensão do marxismo cultural é um fenômeno mundial? Sim, para vocês sem que faz parte do globalismo sim total o globalismo bebe na fonte do marxismo cultural né escola de franco socialistas fabianos né é tudo... tá presente na onu então o marxismo cultural tá na presente do... na onu tá tá, todas as pautas delas são da, da onu são todas as 17 ods são embasadas no na primeiro tudo volta para a destruição da família né na cultura da morte que a gente chama então... esse propósito você acha que deles é com aquela daquela teoria da conspiração dos das grandes famílias do mundo seria esse, então o propósito fortalecer essa galera que já é mais forte Hoje em dia e mantê-los manter consolidados poder. No, no poder. Seria essa a ideia. Seria essa ideia, né? Junto com. É, daí delas sairia a ideia de diminuir a população, né? O número de habitantes do mundo, é... entre uma série de outras pautas aí. É isso aí. Se, se o cara não é, que... não é a matéria da conspiração. Não. Cara, não é. É o que eu falo, né? Durante a história do, do mundo inteiro, você teve pessoas uh, querendo. Dominar o mundo, né? Tipo assim, você teve é. Júlio César na, na, na antiguidade, você teve na você teve um monte de gente querendo sempre dominar o mundo. Então, assim, agora as pessoas, ai, ah, teoria da conspiração. Cérebro, Não, gente, é, é meio pink o cérebro quando você fala, né? Dominar o mundo. É, mas, cara, isso existe, né? Você pega, tipo, os banqueiros, os maiores banqueiros do mundo, eles estão sempre. Por que, que você tem um George Soros hoje gastando tanto dinheiro para incentivar o movimento LGBT ou é, o aborto? Né? porque para ele ele tem um, um, um fim naquilo uhum, e um é o que a gente chama de ele é o que a gente chama de meta capitalista né que é o cara que enriqueceu através do capitalismo mas ele chegou num patamar que ele não quer mais dividir o que ele ganhou ele quer se manter nesse poder uh, econômico evitando político e tal evitando que as outras pessoas ascendam e como é uhum. que ele faz, faz isso ferrando com todo mundo né com a família que dá base estrutural para que o cara seja econo economicamente mais uh, é eu mais acho poderoso, isso, sim, etc, por um, então. eu acho isso acho isso para uns caras uns caras nessas posições porque, assim, o que eu interpreto é que para um cara chegar numa posição dessa, ele tem que ser um cara inteligente e sábio. E, cara, isso para mim é o cara colocando dinheiro acima de tudo, cara. E eu acho isso burrice, é ignorância, cara. Um tá, cara inteligente é muito estranho, né? Porque, porque pelo meu ponto de cara, vista, é tipo o gênio do mal. Mas, é, o mas poder, é por que, né, que esse mesmo cara não pega. Por que ele não erradica a que, fome na África? Eu acredito que esses Ao invés de caras... dar tipo um bilhão pra causa do aborto. dar um bilhão pro movimento é. LGBT, um bilhão pro eu movimento acredito, LGBT. Eu acredito eu acredito numa parada sobrenatural nesses caras. Se vocês pegarem de anticristo, eu acredito, cara, nisso Total. daí. Total. Aí... Eu não diria que seria o Lucy, tipo, o, o, o Rockefeller é lá que morreu depois de três transplantes no coração, ué. O cara, o cara fez três transplantes. Cara, eu, eu, eu acredito um pouco no sobrenatural e eu acho que esses caras eles têm um. Acredito muito em vozes. Eu acho que se você se envolve muito com coisas é, distantes de Deus, digamos assim, tipo droga, álcool de grana, você começa a ficar mais lindo sem você perceber, entendeu? Sim, é, você tudo que é mais pro, próximo do material, né, vai te trazendo para energias mais baixas, né? E aí a gente entra no que, que, que a gente fala tá da batalha pegada, espiritual. Tipo você dá abertura para que o, o, o que vem de mais baixo, né, que seria, sei lá, o inferno, o diabo, depende do que você acredita. uma negatividade de modo geral. Né? É. a, a, a Dra. Cláudia Pacheco tá fala isso. Cara. Ela fala isso? É, tem okay. o, o livro a doutora Cláudia Pacheco. Ela fala, ela fala isso, tem a patologia do poder, que é justamente através de, de ações de energias, espíritos. E, e que são coisas patológicas que se instalam Isso, na cabeça do cara. É, exatamente, é, exatamente. Eu acho que é que consciente instala... ou não, porque eu, eu acredito também, é existe esses caras que participam das seitas satânicas e fazem rituais de oferendas, o quê? Mas também tem o cara que ele tá numa vibração tão baixa que ele automaticamente vira um. um como fala? Um meio do, do, do baixo. Um do, né? é, um instru, exato, um instrumento do, do inferno, do diabo. Mas concordo. quanto aos caras serem inteligentes, cara, todo revolucionário, todo. todo é imagina de, Inteligentes demais, de ser, velho. É, Exato. Entendi. Os caras é, são muito é inteligentes gênero, e... Gênero do mal, né? e a mente do, Hitler, dos caras anos Funcionam anos assim no nível muito louco. Vamos dar uma acelerada que já tá quase batendo três horas. Vamos lá. Tá bom. Ah, beleza. Já foi essa pergunta. O ex-alcoólatra que conheci quase foi linchado. Demorou anos para ele provar ser inocente. Até hoje ele tem dificuldade para ver o filho. Para eu me defender do Estado devo ser rico independente do Estado. É Beleza, cara, está é certo. Nascimento. Cara, só peço para você não levar essas coisas pro coração, cara, entendeu? Eu sei que ele sofreu e tá, aparentemente você carrega também a dor que ele teve em você, cara. Isso não é bom, entendeu? Às vezes, pessoas que não tem nada a ver acabam pagando por isso, de repente. Você acaba colocando isso também, a impressão que você tem por... em outras pessoas. Então, eu sei que é bom a gente se alertar, mas só não, não carregue isso muito assim todos os dias na sua vida, entendeu? Tenha como. É aquela história, né? É... Perdoe, mas nunca esqueça. É tipo isso, tá? Próximo. Abraão Neves ele mandou dez e ele falou assim ganho 10 mil por mês e não sou o hoje poderia ser alvo de interesseiras mas minha esposa se apaixonou por mim quando eu era pobre isso faz eu valorizá-la demais exclamação mulheres podem escolher pelo caráter pergunta para você Petra acho que você não, mas diz é que lógico, escolhe né? Você... Acho que é o né acho que é principal né acho que deveria ser o principal né o caráter é mas mas é você não conseguiria ficar com um cara feio, baixinho, com um caráter muito bom isso? Sem... Cara, eu já, fiquei, eu já namorei cara feio e pobre. Tipo, já, já rolou disso. Certo. E, tipo, tinha um, caráter... um, um cara uh, intelectualmente uh, me atraía. Uh, enfim, a gente tinha uma conexão intelectual de alguma forma e eu acabei namorando essa pessoa. Sim, eu acredito muito nisso. Eu acredito também. Em... Boa. Deixa eu me localizar aqui. Beleza. Rafa, Rafa Tavares, ele falou assim: Petra, você encontra o cara perfeito pra casar. Cristão, celibatário, de três velho. pontos. Se ele tivesse apenas uma exigência, na qual seria você sair do Insta, Face, TikTok, você trocaria essas três redes para ter esse homem? Mas é claro. Se fosse o cara cristão, né? Que fosse... Ele, assim, eu uso, eu uso essas redes para... Para Para trabalho, para o meu curso, tal. Se ele fosse suprir isso aí... Assim, hum. é... É, se ele fosse suprir o que eu ganho, é... Sim, de certa forma, assim eu, eu acho que dificilmente eu ia me apaixonar por um cara que não estivesse alinhado com os meus valores. E um cara alinhado com os meus valores sabe da importância do que eu faço hoje. Tá. Então, por mais que eu não expusesse a minha vida pessoal, isso podia ser um deal, tá bom? Então é, eu não exponho nada da minha vida, mas eu vou ter lá um Instagram onde eu vou falar sobre. Nem que eu só escreva ninguém veja a minha cara, entendeu? Legal, tá bom. André Parra Dourado, ele falou assim. O ser humano tem que aprender a ser bom sem apoio da religião, apenas se preocupando e sendo empático com o próximo. Existem religiosos ruins e ateus bons, o que importa é a índole e não a religião. Claro, concordo, é lindo na teoria. Agora, uma civilização ateia, você vê o que acontece, né? Vamos falar empiricamente. Consegue dar um exemplo de alguma? Então não existe, né? Porque o ser humano ele precisa de uma base religiosa. Agora, tudo é. que aconteceu no sentido do ateísmo foi uma grande de uma besteira, né? Para não falar outra palavra. Então, desde a Revolução Francesa até a Revolução Bolchevique, toda vez que tentaram tirar Deus. a religião, Deus das pessoas, deu merda. Boa, interessante. De novo Marcos Nascimento. Ele falou assim: "Peço que a Petra pesquise mais sobre as leis. O exemplo da arma não é exagero como citei com o ex-alcoólatra. O poder da mulher é sinistro. Imagine você falar e acabar com a vida de um homem. Isso é extremo." É, uma coisa que uma analogia que eu digo, é tipo a medida é a granada protetiva. Granada sem pino. Granada sem pino. É tipo a medida protetiva. A medida protetiva eu dou um exemplo de um poder tipo da polícia, que a polícia ela tem a fé pública, né? Ela fala é verdade. Se ela falou que você foi pego em um flagrante, você foi pego em um flagrante, já era. A mulher tem, um, na minha percepção, você pode dar a sua, um poder equivalente a esse quando ela vai dizer medida protetiva na delegacia da mulher, que ela não precisa de advogada, pode ser ela falar, o cara não tem que ser ouvido e não são é necessárias provas. É só o relato dela e muitos juízes, em 40 horas, eles têm que acatar e muitos acatam, baseado só na palavra dela, colocam uma medida protetiva de restrição de é, liberdade de ir e vir, que é um direito fundamental da Constituição. Isso, baseado só sim. na palavra da mulher, que às vezes pode ser mentira. Eu já vi acontecer sim, no meu canal isso. Sim. Isso é muito poder, cara. Sim. É um poder assim, igual da polícia, que a é. mulher tem, na minha opinião, com a medida protetiva especificamente, porque crime não é bem assim, que tem investigação, tal. E qual qual que é a pergunta exatamente? Não é pergunta, ele está dizendo que a questão do que ele falou da arma na cabeça não é um exagero, na opinião dele. Ele está só reforçando. Não, claro, assim, se a gente for medir é, palavra e arma, assim, elas têm o mesmo peso. Tanto que Hitler nunca deu um tiro. né? Ele, foi, ele okay. matou milhões de pessoas só no, no, no speech. Uh, então, sim, óbvio que é tão perigoso quanto né? uma mulher contar uma mentira hoje do que um cara ter uma arma. Mas, né? E a gente vai fazer o quê? Qual, qual, qual que é a solução? A nossa Constituição, é, infelizmente, é assim. O que, que você vai fazer? Escolher bem e... Exato, mais uma vez, veja direito com quem você vai se relacionar. Boa. Mais uma vez o Abraão Neves, ele falou assim, ó, mulheres educadas a serem parceiras e dedicadas à sua casa e à sua família têm grande chance de ser assim. O problema é que boa parte das mulheres foram ensinadas a simplesmente encontrar um cara rico. Você acha que muitas mulheres foram ensinadas eu a acho. encontrar um cara rico mesmo? Um cara pronto, eu, acho eu diria. Que... Né? É nem rico, acho é que um pronto. É, assim, talvez não, não, ela não, não tenha aprendido cara, na né? família dela. né? Talvez a mãe nem tenha ensinado. E tem muito isso, né? A famosa, a gente chama de mãe de miss. né? A mãe que é, vai é, colocar todos os esforços e dedica tudo para a filha ser uma princesinha e conseguir casar é. com um cara melhor do que a mãe casou. Mas é, às vezes ela nem, nem aprendeu isso na família, mas na sociedade. né? Depois, de repente... Na influência. A Na influência, vê isso muito no mundo das modelos Eu não tô generalizando, eu tenho várias amigas modelos Mas assim, você vê muito é, no, onde Atrizes, onde tem muita mulher bonita Normalmente, elas são educadas pela, Pelo meio delas achar que elas merecem um cara Que tenha muita grana, né E elas ficam só em busca disso Mas isso, então, mas por exemplo, ele tá dizendo De, de um perfil que você concorda De que o que a mulher deve valorizar É a parceria, a dedicação, claro, a família É óbvio, gente, é óbvio então, mas é, o óbvio Não tá sendo a regra, né É esse o ponto que, que ele colocou Ah, mas é o que eu falei, o mundo tá Tá zoado Então, o exercício que o eu faço tá isso que é uma coisa que a gente comenta muito Que o Gorgonoide falou que, sobre educar o filho dele Que eu ia entrar, falar sobre isso e não consegui que é um exemplo de como, às vezes, também é mesmo você criando a garota ou a criança para ser dessa forma, como ele falou ali, ela pode sofrer influência que você não vai conseguir controlar. Mas uma coisa mão. a gente tem que falar a verdade: a acudade, mídia, é, a cultura. Ela vai ter que vir. Mas mundo, se tem assim. alguém que sabe educar filhos, são os conservadores, cara. Isso daí a gente tem que tirar o chapéu, mano. Sim, sem dúvida. Eles têm sou... formação cultural, literária, eles têm formação. Ah, é, de verdade. De, né? de disciplina, sim. Nisso daí a gente pode falar, mano, em questão de, de formação. Em questão de educação familiar. Base religiosa também. Tudo, tudo cara. É, eles, eles estão que, muito melhor. Eu diria que, na verdade, a base judaico-cristã, na verdade, é o que consegue educar de forma mais conservadora do que a pessoa só politicamente conservadora. Assim, hoje a coisa que mais tem é conservador que trai a mulher. É, eu eu viu, fiz que, catequese, que por exemplo. Eu fiz todo esse rito assim e passei por essa pegada aí. Tipo de disciplina moral, religiosa, religiosa, é. religiosa e tal. Você visão... concorda que isso constrói caráter, querendo ou não, né? Porque Sim. você está ali, ano, ano após ano, seguindo determinadas regras que constroem caráter. É, né? Uma coisa que eu li, não lembro quem foi que falou. O Júnior talvez eu dizendo, ele se lembra. Não sei se foi São Tomás de Aquino, mas ele disse que é, é metafísica, eu acho. A metafísica deve estar presente mais quando o homem é adolescente e criança, que é o deus da nuvem, Noé, essas coisas, etc. céu o inferno. Que essa parte aqui, na minha opinião, é um pouco mais mitológica. Depois ele começa a dizer que o adulto tem que navegar um pouco mais, O, o unindo a religião, a base religiosa e moral, já com a ciência para ele não se tornar, entre aspas, um fanático. Foi meio que aconteceu comigo, entendeu? Eu passei dessa fase do velhinho sentado na nuvem, que eu não acredito nisso. Acho que você acredita. Você é ateu. Não, não, eu acredito em Deus, mas não que ah, ele é tá. um Velhinho sentado no céu. Eu, a minha explicação de uma Deus é Mas é meio muito deísta, complexa. assim, é uma energia, uma. Não, é, é um ser pensante. Só tá. que ele não tem corpo. Essa é a minha opinião. Entendi. E ele não criou os planetas assim com a mão, ó, sabe? Você é um cara normal, então. Eu tô entendendo. Exato, você é um Você só é um cara, cara normal. De moderno, né? é. É. Talvez. É. E eu acredito, sim, em Deus e tal. É... O que eu tava falando mesmo? Basicamente foi isso. Aí eu uni a questão da ciência. Eu acredito um pouco no Espiritismo e acredito muito na base. Judaico Cristã também, como você falou. Sim, Régua eu... moral. Cara, pior que isso é tão 2010, cara, que eu lembro. Até um Brasil. É, então, eu lembro <laughs> na época que tava. Na, na época que tava em voga os posts da Theia, o pessoal lendo Deus no um Delírio do Richard Dawkins, o pessoal conhecendo o Sam Harris, entendeu? Christopher Hitchens, o pessoal viajando, esses caras vindo pro Brasil palestrar, entendeu? Querendo tirar Deus, Deus seja louvado da nota de um real. Cara. Nossa, velho, esse, esse é. papo de, de ciência e religião, você tão tão em voga naquela época, entendeu? Podia voltar, era legal. Ah, esqueci do <laughs> Top. Acho que é o último superchat, depois eu vou atualizar. Pô, oh, valeu, irmão. Ele mandou 50 reais, o Obi Wanderson. Valeu, irmão. Pietra, vivemos no país da putaria. Só olhar, Rio de Janeiro e São Paulo. Me mostra uma mulher sem passado com putaria, alcoolismo, tabagismo, uso de drogas e narcisista nos tempos de hoje. Ser mãe solteira virou banal. Se relacionar com a mulher virou roleta russa. Eu acho que... Pesado, não hein? Sim, ele tem razão. Não, mas tá, tá não, na pesadinha. Não, ele isso daí tá é verdade, verdade. Porque quando o Cogos estava aqui, muita verdade, o Cogos falou, não, conheço isso daí não. Não, óbvio que é verdade, o mundo tá assim sim é que, é, O Cogos é um cara, ele é muito católico ele, ele, o, o meio que ele circula Inclusive vou encontrar ele já, Mas é muito um pessoal muito cristão, muito um pessoal ativista político mesmo assim. eu, é, um, é um mundo que eu circulo também Mas eu ainda conheço muita gente de fora assim. E realmente, assim, se não for nessa bolha Muito bolha, saindo disso É isso aí que tá o mundo véio. Eu não acho que isso é um, um advento do, do, do brasileiro também, né? Que tá uma, uma coisa só daqui é, E acho que fora da igreja e não vou nem falar da católica, assim, apesar de eu gostar da igreja católica e tal, assim. Mas, é, você vê, o crente leva muito mais a sério essas questões do que qualquer outra religião é, no Brasil, né? Eu, apesar, óbvio, que existe é um católico de verdade, não, mas é, verdade. é raro. Agora, o crente, assim, dentro de uma igreja evangélica, a chance de você encontrar uma mulher é, com essas virtudes que a gente está aqui enaltecendo é, tipo, é muito maior. Entendeu? É verdade, sim. Isso é verdade. Perfeito. Então, encerramos o Superchat. Respondemos todas as perguntas. Tem áudio hoje? Bora, bora. Que Vamos que é o... colocar o nosso fone. Agradecer aos nossos assinantes do clube. Do acesso VIP do Red Cash, quem quiser assinar, saiba que tem um link também na, na descrição para você clicar aí. E por R$19,90 por mês som, você som, fazer som. É, parte desse clube e poder mandar áudios aqui para os nossos programas toda edição. E lembrando também que tem aí a Kobe Club, para você acessar na descrição, nosso patrocinador, tem a fraternidade da Red Pill, conteúdo meu e do Miguel Avançado, para você entender todos esses termos, adentrar, não ser um cara não ser um Mikeinha, não ser um alienado, entendeu? Que Vai ser o prêmio de consolação da Modernet, você vai clicar aí na fraternidade e saber tudo o que acontece. Tem, tem assuntos interessantes, tem parada de filosofia, tem resenha de livro, tem desenvolvimento pessoal, tem uma série de questões dentro da fraternidade também. Então você clica aí na descrição e bora pro, pro, pro áudio então agora. Solta. Boa tarde, senhores. Boa tarde, todo mundo aí que tá vendo o Redcast. É, é, eu sou o Lucas mesmo de ontem. E continuando a pergunta sobre, sobre o mesmo assunto da pergunta de ontem. É, eu Fui pesquisar no YouTube antes de perguntar para vocês, né, sobre como não perder atração pela sua mulher e não achei nada. Só achei vídeos, vários vídeos, na verdade, muitos, muitos vídeos de como não, como fazer a mulher não perder atração por ti, né? Isso. Aí, o que vocês acham disso que é por exemplo, tem várias técnicas e formas da, da, de nós homens fazermos ela não, não perder a atração por nós, continuar investindo em nós, academia, corpo, tudo. E ninguém se preocupa se a gente vai perder a atração ou não. Mas se a mulher vai perder a atração, todo mundo se preocupa. Cara, na verdade não é nem a questão de preocupação, é que o homem é mais simples, entendeu? O homem é menos complexo do que a mulher. Até uma coisa que a gente conversou com o Pondé foi sobre como é mais difícil para a mulher atingir o orgasmo comparado com o homem. Consequentemente, a atração sexual da mulher é bem mais complexa. Então, na verdade, para mim não deveria nem ter conteúdo de como ensinar é, a mulher ou é o cara a não perder a atração. É isso, o cara não perder a atração pela mulher. Basicamente, a mulher ela tem que se manter principalmente bonita dentro do peso, treinando e com a higiene em dia, cara. E não pode ser chata. Não, é, não pode ser chata, mas Mano, Verdade, mulher sim, chata ninguém. Mas aguenta. agora posso colocar dar um adendo também que é o seguinte: hoje o um movimento feminista recrimina mulheres que falem a respeito disso. Então ele recrimina a mulher que faça, que gere qualquer tipo de conteúdo a favor de, dos cuidados com ela mesma em prol do casamento ou do marido, entendeu? Assim, ah, que, que é, é a mulher? É. Exatamente. Então, assim, existe um movimento que estraçalha a mulher que fala sobre isso. Talvez por isso ele não ache, não ache tanta coisa. É, é isso aí. E, e aquilo que eu falei para você, acho que é Lucas é o nome dele. Cara, procuro eu vou tentar ver se eu acho, cara, no canal do Alexander Grace, ele fala lá, porque que mesmo o homem, ele explica, porque mesmo um homem com uma 10, 10, digamos assim, depois de alguns meses ou anos, a atração vai acabar caindo e não vai, tipo... Vai, vai, vai ficar para baixo, não vai ser como era quando ele conheceu, que é a descoberta. Que isso é autoexplicativo, irmão. É Schopenhauer, cara. É, é, então, é Schopenhauer. É uma parada. Eu nem sei, tô concordando, mas nem tô ligado. É Schopenhauer, entendeu? É Faustão, tô brincando. Mas então, assim, cara, presta atenção. Mesma coisa que você, toda vez, você almoçar uma comida que você ama e que você adora, cara. Mais cedo ou mais tarde, que nem eu. eu. Teve uma semana que eu fui no Mac sete dias seguidos. Chegou uma hora que eu tava você enjoado, Você não viu a hora cara. de comer arroz feijão, né? Entendeu? Agora eu não consigo comer no Mac mais, cara. Agora eu tô comendo pizza. Não hoje, mas eu vou comer domingo, entendeu? Então, é mais ou menos é parecido com isso, cara. Beleza? Essa é a minha opinião. Vocês querem acrescentar alguma coisa? Não. A parada do Schopenhauer é o que você, o que você deseja você deseja enquanto não tem. Quando você tem, a parte do desejo de possuir vai decaindo. É o que ele diz. Eu, eu foi o que eu falei para ele da última vez. Só que como eu falei, o segredo tá em você transformar o desejo em vontade. Vontade é desejo racionalizado, cara. Então ao invés de você desejar apenas por querer algo Que é um novo, lançamento, novidade Como um celular Você começa a ver assim, ah, agora eu tenho vontade Você começa a ver razão de desejar aquela mulher Se você se prender em desejos mais instintivos Baixos, carnais Você certo. vai perder mesmo, cara Agora, se você consegue transformar isso em outro tipo de De, de questão, de vontade de estar com ela de, de beijar, de transar Sei lá Você começa a ver outros motivos Que aí inclusive são maiores Esse é o ponto foi o que eu falei pra você da última vez. Mas não sei que resposta você quer. É, Escolher ele... a mulher certa também, né? Eu claro. senti que ele quis dar uma militada. Eu acho que eu senti isso. Eu não gostei. <laughs> que ele falou que não tem pra homem e tal. O que vocês acham sobre isso? Cara, sei lá. Eu acho que não é necessário ter, na minha opinião. Porque o que tem que ensinar pra mulher é isso. É ela fazer coisas pelo homem, principalmente na questão visual, cara. Não é machismo. O homem, ele é visual. E ele quer que a mulher esteja acima de tudo. A maior. O problema de atração para homem é peso, cara. É o principal. Claro, ah, tem os outros fatores, mas eu o peso Eu acho maravilhoso é o vocês poderem falar isso aqui abertamente. É um negócio que eu falo, mas quando eu falo, eu sou assim... assim acabam com a minha raça. Mas, mas é, eu concordo. É um fato, isso. 100%. É, você trabalhou com a moda, né? Sim. Mas de novo estão relativizando a moda, né? Estão falando hoje que você ser obeso pode ser saudável, que ser obeso pode ser bonito, que é, meu corpo como é que é? tem que me aceitar do jeito que eu sou. Não, olha que porcaria tem que ser. Não, você tem que buscar sempre ser o melhor de si mesmo né? em todos que... os âmbitos, fisicamente, é, mentalmente, enfim, tudo, né? E o que você acha da história dos 40 serem o novo 20? Uh, no, os novos 20 é um pouco de exagero, né? Talvez os novos 30, né? Hoje você tem um monte de mulher com mais de 40, é, com 40 e poucos engravidando. Tem, faz sentido. Tem, tem, tem. Faz sentido. Né? Tem um pouco por causa da, da medicina da tecnologia, cirurgia é, plástica, tá mais acessível, acho que verdade. tem. Mas não 25, acho que 30, é, 35, 30, 30 35, é. É. concordo. Mas é isso, então. É, chegamos ao final da live, muito obrigado a todos. Agradecer a quarta cena produções, bebezinho aqui no comando. Se inscreva no Atitude Alpha, subiu no intelectual, Papo Mil Grau. Pink Cash Redcast Cortes, Red Cash Oficial, Pietra Bertolazzi no YouTube, Pietra Bertolazzi derrubado, né? Derrubada. Derrubada Derrubada no Insta. É... Muito obrigado pela sua participação, espero que você tenha gostado. que você. Eu não tenha dado nada o pessoal, espaço. tenha ficado ofendido com alguma coisa. De forma alguma, quanto a isso, fica tranquilo. Muito bom. A Colby também, Colby Club, nos patrocinando hoje, mais uma vez. Muito obrigado ao Rayan Santos, tá? É, espero que possamos fortalecer essa relação comercial. Beleza? Estamos aqui vestidos. Espero que ele mande mais camisetas, porque a é, é muito grande. E esse é o meu recado, uma boa noite a todos. Tamo junto até sabadão, rapaziada. É Valeu. isso aí. Miguel, obrigado mais uma vez. É nóis. Cara. É, tenho que falar da satisfação que é trabalhar com você nesses cara, né, cinco meses de redcast. Imagina essa minha <laughs> também, cara. Estamos, Estamos juntos aí, nessa. Vai. Agradecer vai aí todas as batalhas, todos os empecilhos que nós encerramos, né? Durante Vivemos, né? E vencemos Sim. durante esse tempo. Agradecer demais a Pietra por ter vindo aqui eu que agradeço, eu conversar com a vez. gente. É, agradecer. Também, né? Principalmente a. Enfim, tem que falar aí do pessoal. O Rasta, né? Quem mais? O Cogos, que através deles aí a gente vai sempre tendo mais tá acesso a conhecendo pessoas novas, trocando ideia com uma galera. Um social, é, Como eu te falei, a grande parte do, do pessoal que gosta do seu trabalho, entendeu? Você foi uma das pessoas que foram pedidas. Que legal. Entendeu? Pelo público e manda seu recado pra galera. Uh, bom, gente, é... o pessoal de vocês. Eu falei, né? O público meio Miguel né? Difícil conversar <laughs> brincadeira. Não, eu quero agradecer mesmo, acho que tudo que eu tinha pra falar, é... aliás, obrigada por ter aberto esse espaço, né? Para que eu pudesse até me explicar em alguma relação, algumas coisas, né, que foram ficaram mal entendidas de outras falas minhas. Um, mas acho que é isso, gente. E realmente eu compacto com quase tudo que vocês mandaram, que vocês falaram, o mundo tá zoado mesmo, e o importante é a gente sempre buscar é... a gente não desanimar e, tipo, e buscar fazer o nosso melhor e buscar o melhor e não. E é isso. Obrigada para todo Boa. mundo. Boa. E é isso aí. O último recado que eu sempre faço para a galera que eu tô vejo que dá para ir para essa pegada. Mulheres ou homens, é para trazer a Red Pill também pro YouTube. Não sei se você trabalha bem, mas sempre a galera que vem aqui eu percebo que eles estão um pouco distantes da plataforma do YouTube. Sim. Eu acho, eu acho eu que tô. seria interessante você trazer esse conteúdo para mulheres. Eu sempre dou essa dica, dei para Maiara, pra outras, então. É, é, uma uma, é eu tô voltando aos pouquinhos a. a, a trazer a, conteúdo legal. como a gente faz em casa, mesmo com celularzinho. A gente grava das nossas ideias ajudando uma na boa. vertente da, da Red Pill, digamos assim. Eu acho que seria bacana. Legal, legal mesmo. Boa, Beleza? Aí. Ah, boa noite, rapaziada. É isso aí, galera. Mais um episódio do Redcast. Agradeço a todos vocês pela audiência, a todo mundo que patrocinou esse podcast e a pizza com o superchat, a galera que se inscreveu aqui no canal e quem chegou recentemente sabe que nós temos o nosso canal de, de cortes que também está na descrição, aonde você vai ver os melhores momentos, não apenas desse bate-papo, mas de vários aqui do Redcast, que está sempre acontecendo duas vezes por semana. Hoje, quarta-feira, tivemos Petra Bertolazzi. Sábado, que dia que é sábado? Cara, sabadão? É, sábado é dia 7? Puta, Que hoje é dia, dia 4, né? Essa é, 7. Sábado, dia 7 te teremos Gabriel Breyer, o maior machista do TikTok. Isso aí. Ah. Vamos trocar uma Valeu, ideia sobre a PIL. As PILs. Valeu, Falou. beijão.